Eu começo drogado hoje. Monstercast começando, vizinho. Especial de domingo, com Muito nossos útil. sócios, convidados. Duas lendas aqui, né? Dois é... caras hall da fama Casa. do, do Monstercast. <laughs> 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 Ao <all> Monster King. acho <laughs> que é o próximo ano eles não. O próximo é a gente que... toca, ah, velho. Exato. Dá férias pra esses dois aí, né, aí, velho? É. Porra. Esse Se cara man... trabalha 365 dias por Vamos ano, botar pô. Vamos uma road, nós quatro. Isso. Se amanhã. Bota caiu... quem mais? O Camins, que vem bastante. Zambrotinha. Zambrotinha. Beleza. beleza. Os Agora já o Celle também, que... o Celle virou o Thiago Selli, mano. A galera ficou febril. Quer saber só dele agora? Ah, só quer saber de Thiago Sally. Tipo, já estão comentando aqui. Cadê o Sally de novo? Cadê o Sally de novo? É, a gente faz um dia você, de aula prática, cara. Você, né? você... <laughs> <laughs> você avaliou o ciclo dele, o protocolo dele? Cara, de... eu assisti aquela porra, <laughs> velho. O que você achou dos 20 bujões? Viu alguma coisa Mano, que eu tinha visto eu parecido? já. Já Sério? porque eu sou dessa época, né? Caramba. Eu vi ele competir tudo. A gente se trombou já no <coughs> Paulista quando teve lá no Banespa. Ih, velho. sou vendo nessa porra também. Vocês acham sim, que não? Sim, <laughs> Só o básico. Que é engraçado, né? cara. E cada um com um remédio aqui, né? É, não, eu trouxe uma de piranga é... tô zoado pra caramba. Mas cheguei aqui, o Adam... Um. Não, olha, eu trouxe uma de pirona ele. Me dá um grama. Eu não. falei, mas o que, que é isso, gente? O <laughs> que é mais de pirona? Aí eu falei: deixa um copo me torninha que você vai ficar zoado no meio. Não, não, beleza. Tô... Ah, não, mas peraí, peraí, peraí. Eu ainda perguntei, vou tomar uma só. Esse não, não, pra tomar duas, tomar tá? duas. Deixando 500 pra mim, eu, que eu tô ruim, tá, pessoal? O cara é doente pro remédio, né? Não, <laughs> pô, aí pô. Aí o outro com o naridrim, o outro com o outro ah, naridrim lá. Ah, um Esse um aqui. Tá? É, dá um grama aí. É. <laughs> se a gente fizer aqui um, um de meu da, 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 da drogaria, da. Não, não. Drogaria Nova <risos> <risos> Esperança. Acho que eu sou maior acionista <laughs> da, <laughs> da, da empresa. Eu já ser sócio da droga raia. Depois que eu comecei a comprar acho que abriu até capital lá na B3. ligado? Porque. Todo mês é, uma, é um aporte. Caramba, <laughs> cara, o pior tá que é, é mesmo, cara. Assim, mesmo. Não, é, assim, é sério, mano. Eu começo a de Xavai, eu começo ainda a ver, pesquisar a remédio lá pra, a 3 mil reais, tá ligado? Caramba, tipo, assim filha. é, mano. É assim. Não, é, mas o pior que tem, tem uns gastos eu sou, mesmo. Filho. Eu sou hipocondríaco. <laughs> Não chega nesse nível, mas Não, tem uns isso, gastos também salar. Isso porque é, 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 é. eu já tenho três contos da Growth, que a Growth tem uma par de coisa também. Sim, tem os, uh -huh. tem, os tem os Ambrotinha. tem os tem os ambrotinha também. E tem os por fora. Então a gente tem que atualizar aquele valor, seu, lá, aquele quanto que tinha dado mesmo? 30, né? 30. tá fraco. Hein, tá, esse 30 tá, aí. Tá, né? tá, tá, agora, tá perdendo, tá perdendo, o William, já... Não, tá perdendo tô... com o William. Tá Não, mas agora eu tô Tá perdendo com o William, cara. Tô of, competi com ele. Tô tá difícil Tô não mas não mas aqui é também né pô até o menino lá toma mais ox que o William até eu fiquei, falei assim ah mas esse moleque já foi melhor cara é, o Shed já foi é... mais Shed já foi melhor cara respeitado né cara não mas ó até para quem falou assim teve um moleque que comentou numa postagem lá eu queria saber o que é que o Adam acha dessas doses do William porque tem muito aqui, coach gringo que tá cagando reg cagando dose irmão eu conheci o William quando ele tomava mais do que isso <laughs> tempos, Exa... Não, porra, eu tenho. Em 2018, o William pediu um. É, de... um um auxílio, ele, né? Exato. Ele. Eu diminuí pela metade, cara, e quando eu somei lá, bom, melhor não falar, cara. É, não, não. Um... mas ainda era... Metade ainda... Era muito. ainda era mais do que o que ele tá tomando hoje. Ele andava com uma foto do Cell dentro da carteira. Você tá louco? Cara. <risos> <risos> a minha carteira tinha, Ídolo. tinha <laughs> um de pôster, pôster do é? Cell no na... <laughs> na... quarto dele, né? É... O pessoal tava muito é, que... tá sem áudio lá, velho. Ô Ribeiro, se estiver trolando, pode, ir, pode bloquear. É, quem, quem trollar é que aí, meu irmão, vai te é, tomar ajuda, a bloque. Vai tomar no. no, no... No top. Apesar de o ser dois, dois sócios aqui, é um crossover interessante. Teve um cara que escreveu que é o policial bom e o policial ruim. É, eu Verdade. vi isso aí. Eu vi genial. É, mas quem, é quem que é o bom e quem que é o é, ruim? É, é, então, é, exato é cara, então, é. então. Depende. Final de semana é o Twin. É. O Ada é o cara mais família que eu conheço. O Twin já não coloco minha mão no fogo. Fala, fica falar disso aí, meu. Os caras estão tá indo lá no consultório, lá começa a consulta. Ô, mas e aquele vídeo do falei, só duas, É só mais dois não tem esse vídeo aí não o cara tá te Me zoando. Um caralho. tenho <laughs> um caralho. Pô, tenho 12 anos construindo uma carreira, o cara fala do poli <laughs> Você é como poli Você já né? foi melhor, hein? Seu <laughs> Porra, mano. Menino respeitado, gravando ah, vídeo não, não. pra galera educativo. O cara falou assim: não, eu vou pro Rio de Janeiro. Aí você só vê o noticiário lá no Rio. Lá no Rio. <laughs> Dançarino sexy. <laughs> Alguém fica pelado no teleférico. Onde você ficou no Rio? Eu fiquei em Copacabana. Não. Copacabana, achei muito. Eu gosto não, de lá. Não, Copacabana. A Augusta. Eu fui de moto Miramar, pra lá, né? E depois dei uma volta em Leblon. Em... Como é que é o nome do outro ali? Botafogo. Ipanema, Ipanema. É. Mas o Copacabana eu gostei mais. Me identifiquei Copacabana mais é, é mais legal. Caralho. Foi bom. Pessoal, o programa hoje então é uma consultoria grátis paga. Então Isso. você quer ter a sua é. resposta. Quer ter a resposta aqui do Hada do <laughs> do é, Anota aí, Ribeirão, até pra gente já falar do sorteio também. Então, vamos ler todas as perguntas a partir de 20, tá, pessoal? Hoje não vai ter pergunta de 10 aí, porque a ideia é ter é, a gente também não... Acabar, né, antes da... De segunda-feira. <laughs> Exatamente. Então, amanhã poder, a gente trabalha. É... E poder responder né? mais detalhado Isso. também, não fica aquela coisa Isso. atropelada. Né? Conseguir responder com mais atenção, então, toda a pergunta acima de 20 está valendo, vamos ler todas, tá, pessoal? Façam perguntas. É... E é... toda pergunta acima de 20, ou, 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 ou seja, todo o superchat vai estar tá concorrendo. Quantos cursos, Daniel? É, Vamos fazer três, né? Três cursos. Três cursos do Leandrão que a gente sempre anuncia aqui, pessoal. São cursos extremamente didáticos e completos. O Twin estudou o, o de suplementação, então, né, Twin? ser perdeu um, uns anos de vida, rapaz. O que mais deu trabalho, que menos vende. É uma, é uma frustração, é, assim, é. velho. É isso mas aí mas mesmo. Eu fiz, eu fiz revisão com 100 artigos para fazer. 100, tudo artigos, assim, ó. Tá, tá, 100 né, artigos, Ficou bom mesmo, de verdade. E não vende nada. É o que menos vende. Vende bem, lógico, né? Mas eu digo, poderia vender mais. Poderia vender assim, mais. Assim. Não é, quanto é. de ergogênico. Cara, o que mais vende é o de... De, ah, de, é o de treino, depois o de dieta, depois o ergogênico e depois o, o displementação. De é esperança no mundo. Então não outro... esperança no mundo. <laughs> Mas quando eu ganha sorteio aqui, o ergogênico é. Sempre ganha. Fala, eu... manda o Silvio fazer uma nichado, pô. É, Por que será que o público é aqui é nichado? É né? o nichado que é mais nichado, é. <risos> <risos> Então, ó, galera, o Twin tem curso de suplementação, de treino, dieta e de ergogênico. Então vamos sortear três. Aí quem vencer vai poder escolher, obviamente, qual que, qual que você quer. Quem não vencer, pessoal. Aqui na descrição tem um link para todos os cursos do Twin, preço acessível, daquele jeito lá que só o Twin sabe explicar. Também temos duas Underflix, né? Temos duas Underflix, galera. Anual, anual né? Anual. E uma novidade aí para vocês, Underflix vai se internacionalizar, meus amigos. Então você Ixi. brasileiro que está morando fora, ou você, nosso aluno gringo, ah, se prepare. Isso. Logo teremos aula em espanhol, em inglês. Oh, legal, hein? e quem sabe outras línguas menos difundidas Boa, russo o, o Ada o o o e, ah, e o Rocha não, não. vão fazer a tradução. É, exato, vão fazer tradução simultânea é, lá. Os caras vão usar a inteligência artificial. mandar um feliz aniversário pro feliz Rocha. Feliz aniversário véio? pro seu Rocha. Sim, é, parabéns. Sim, sim. Não rocha. quis marcar o aniversário dele para gravar um feliz anos e chance, beleza. Tomara que vinha mais um ano só. O Rochinha <laughs> <fim> é... Ele, <laughs> ele, ele demora não, uma não, semana mas... para se recuperar do aniversário dele. Rocha. É, é, <laughs> tá, merda. A galera da costura do Rocha, uma semana off agora. Exato. É, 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 Vinte anos de idade, né? Novinho, criança. O <laughs> pessoal, a Underflix também tá aí na descrição. para quem não conhece, é uma plataforma feita aí pelo Adam, pelo Seism, pelo Hugo, diversos profissionais. Ambrota participa também. Vários atletas pró, nível limpa. aí Moraes, tem o. que mais ninja participa? Pô, o Ítalo também. O Ítalo tá lá, Sim. o PJ tá lá. Mas, enfim, uma galera aí, todo mundo meio participa da Underflix. É literalmente menos de um real por dia. Acho que é 29, né? Ado? Tá esse preço ainda né? 30 é, reais, por aí. Isso. Mais ou menos 30 isso, exato. só por mês. É muito barato, tá aqui na descrição também o link aí pra você quiser conhecer mais Underflix. Esses são os dois sorteios aí que a gente vai começar. E tem também, beijinho, o kit da Growth, né? O sagrado kit da Growth. O kit, o kit da, da Growth. torta de limão, né? Não, Esse é torta de limão. E de... aí é o melhor. Qual é o melhor? Cara, o de do... é, tipo, você gosta? mousse, um né? Quando você bate ele. É nele. isso. Até hoje, como você. Vocês vão brigar comigo se eu falar uma coisa? Não, cada um tem não. uma. E, um eu... Sem gosto. Até hoje eu só peguei acho que três sacos de whey, cara. Sério? A gente não usa whey em casa praticamente. É mesmo? É só comida. Isso é, eu... aí é, pra, às ah, vezes, pra bater com açaí, você cara. É, ah, você é, é filho é da Dona Laila, né? Antes. É, não, então. então eu posso comer o rango da Dona Layla, mas se foda <cusar> isso aqui, tá ligado? Ó, oh, <laughs> o Edu tá vou Meu, o rango da Dona Layla, whey protein, caralho. Vamos sugerir um é, sabor. Were, aí, mas, this, ó, ]ceitem. pelo menos o que eu peguei, uhum. né? Eu gostei muito do beijinho. Pra misturar com o açaizinho yeah. lá, fica bem gostoso, cara. E o de suplementação, Mada? Real? Real, real, real. Eu uso arginina, foda-se, se alguém eu falar também. que não serve eu uso pra nada. Pra caralho, uso Exato. 10 <laughs> foda -se. Uso aminoácidos, intratreino, foda-se, se, você, ah, se você falar que não serve pra nada. <laughs> uso glutamina <laughs> pelo meu intestino irritável, foda-se foda -se, se você hein? fala que não serve pra nada. E uso com vinagre. Eu uso com vinagre. Então, cara, eu já não curto muito. Não, não curto muito, não. É. Porque essa ideia do vinagre, limão, etc., seria mais pra poder, sei lá. Facilitar a absorção, uh, mas só que, gestão, cara. caralho. Ela já, não, ela já é absorvida prontamente, então não faz muita diferença nesse sentido, entendeu? Uh... Mas aí vai de algumas pessoas, entendeu? Sim. Não faz muita diferença. O <laughs> é... <coughs> que mais que eu tô usando? Criatina. Ah, não, é, não, criatina, obrigatório. Cara, pode falar o que, é que eu gosto da Growth? Eu gosto da linha saúde puta clínica, né? É, exato. Cara. Astaxantina. Astaxantina é muito bom, né? O vitamina D, eu, essas porra tudo tô pegando agora, Vitamina velho. C, NAC. Exatamente, cara. NAC eu tomo o tempo inteiro, aquele cromo, aquele <risos> transveratrol, <risos> cúrcuma, o a caralho. porra toda. É, tomo tudo. O mano. a, a o você que é o senhor né? Astaxantina pra colesterol. É Excelente, cara, excelente, cara. E outra é um Mas puta um antioxidante, mesmo, cara. Né? É, é um puta é. antioxidante também, cara. É, até ia sugerir, né, o Peguei hoje, peguei hoje não, né? Peguei uma semana com o tio Zambrota. Ele pediu exclusivamente porque eu encho o saco dele, o bioferrin, que é a lactoferrina, patenteada, bonitinha. Excelentes resultados, tanto para anemia, eu tenho uns quadros anêmico mas, mas também, também imu... imunidade. Imunidade real. Cara, faz uns dois, três meses que eu não fico doente. Doente mesmo, tá ligado? Às vezes tem assim, a dor de cabeça, hoje eu tô com dor por causa do treino, mas ficar doente, cara, nem fudendo. Mas para você que não mas é filho eu... da dona Laila aí. É. Utilize o Whey Protein, use o cupom, o cupom Monster. cupom Entendeu? Tem vários sabores. O meu favorito é o Milkshake Chocolate, mano. de é, todos. É do caralho. todos. Eu não, mas, eu não experimentei tem... todos ainda, mas. Como assim uso o cupom Monster? Qual que é o cupom ah, certo? É o cupom certo cara. Eu não tenho cupom. Na verdade, eu tenho o cupom, mas eu não divulgo. Ah, é verdade. Cara. É sério? É Vende é por si só, não precisa mais. É, é verdade. Só é verdade. os vídeos no YouTube. Ele já é, é sócio lá do jogo. É. Quantos Você, André, top 3 sabores. Torta de limão, é, chocolate, milkshake. Deixa eu pensar um outro. Ah, cara. Leitinho caramba. eu não tomei, não. Ah, é. o Cookies. O cookies. Cooks, Cooks. é bom também, é bom. eu já experimentei. É bom. É gostoso. É o que é bom? É, o que é, é bom, né? Ninguém eu, quer dar, né? Eu ia. ele assim, tive uns quadros de anêmicos e tal. Eu, eu também às vezes sofro isso aí. aí eu até falei aqui no Monster: Falei, Putz, aí eu vinha com o ferro meio baixo. Os caras fizeram um corte lá. aí veio ixi, com que... o ferro meio é, baixo. É, exato. Eu falei: Não é esse. Tá precisando levar aí, ferro. Aí, eu, é, comecei a mandar mais ferro todo dia. Foi melhorando. Os cara. Vem cá é, lá é, ele. É, lá ele. Pessoal, o senhor tem então vai. Qual que é o vai... seu, Turco? Você não falou o seu. Então, cara. eu tô com você também, viu? Olha o sabor dinheiro. Qual é o seu? Sabor dólar. Do... <laughs> eu tinha que fazer essa, desculpa. Não, eu, eu, eu confesso que eu não experimentei muitos, mas dos que eu experimentei o que eu mais gostei foi do chocolate também. Bikkshake de chocolate é do é caralho, é caralho, pessoal. Vai é na fé, pode é é. chocolate. Eu quero experimentar o leitinho que eu experimentei. É, leitinho é também. também as duas vezes que eu fui comprar não tava disponível, é, é por é isso bom, que eu não peguei. É, bom, é muito bom. Mas também. Tá, na, tá na minha lista lá. Por enquanto, Ca... o milkshake de chocolate também. Tá Já que a gente tá batendo essa conversa, a coisa que eu mais gastei da minha cota lá com a Growth esse mês, cara. As barrinhas, wafer. Nossa, é, essa aqui, ó. É, porra, é foda. De... Essa aí é forte. Chocolate branco morango, cara. Eu peguei 10 caixas. Pediu cara. essa de <laughs> chocolate branco com cookies é também. Boa pra caralho. Muito né? boa. Peguei 10 caixas. Minha <laughs> cota inteira vai nesses caralhos. Eu gosto da outra barrinha, aquela que é carboproteína e fibra também. Essa eu não peguei. É, é aquela tem... fit, chocolate de fit? Não, é a. É a primeira barrinha que eles fizeram. É uma barrinha mais baratinha. Ela tem, tipo, menos de 100 calorias, por exemplo, 98 calorias, 10 gramas de proteína e 4 gramas de fibra e 10 gramas de carbo. Legal. Sendo que dessas 10 de carbo, 4 é fibra. Ou seja, é uma barrinha bem low carb, low-fat, tem bastante fibra. Então, às vezes eu vou viajar e aí, putz, eu quero. Aumentar a ingestão de fibra um pouco, tudo. Então, de sobremesa, eu vou ali mando duas. Já 8 gramas de fibra numa refeição. É, é bem boa, bem gostosa. É uma barrinha... Porque essa barrinha é mais calórica, né? É. Tem um, tem, acho que tem quase 400 calorias. Aquela lá tem, tem 98, 95. É, essa aí não dá, tem que se controlar um pouco. Não dá é. Pra... Às vezes eu vou comer dessa daí, por exemplo, eu não, como meia. Controlando Você porra não, nenhuma, né? não. No é, modo bebezinho. No modo bebezinho, é, não tem é, que, é, que é, controlar nós, nada, não, é, velho. Nós é, normais... Tem é, é. que comer. Eu normais, comer. Só. comer É. <laughs> Vira qualquer coisa, vira shape. Não, mano. Quando eu tava lá, não, velho, eu não, tomava mano. uma caneta por dia, velho, nem treinava, Foda mal isso, comia. Cara. Burger King Nossa. todo dia. Burger Foda King isso. quando dava. Aí eu subi na bola, tava 2kg maior, mais seco. Mais velho. isso. Aí, velho, cara, aí o coração tava 10, 10 né? 10! Pessoal, então o, o kit da Growth vai o... Esse mês, tá, pessoal? Vai o torta de limão, o Whey, com o Hazel, pré-treino extremamente concentrado da linha da Growth. Tem 2 gramas de betalanina, 1.000 de arginina, 1.000 de taurina, 250 de tirosine e 150 de cafeína. Bem. É, a dose é 1,5, e meio, Bezinho. Um já bate bem, né? Um scoop tá bom demais, mano. Um scoop, bebezinho, já, já dá PT. Então, pessoal, esse é o, o sorteio do kit da Growth. Temos o kit do Zambrota também, Bezinho, o último aí da lista. Top, e sim, o kit do Zambrota tem tudo, pessoal. São 20 opções. 20 opções? 20 opções. Porra. Eu não ganho nem três. É. O cara tá dando 20 aí, pro chefe. Vocês estão privilegiados, Vocês estão bem mimados, velho. Fala aí, o coisinha do Zambrota. Não, né? mano, tiozinho Zambrota lá, cara, eu tenho o meu vaso dilatador especial que ele fez só pra mim. Pô, <laughs> pra caralho. que mais? Tem. Eu tô, que nem eu falei, eu peguei esse Lactoferrina com ele. Tem o intratreino intra que ele fez pra mim lá, o intratreino tá Então, se alguém quiser, Legal. já entra em contato com ele direto. E tem, mano, tem umas outras coisas que ele mandou, Proviron provirou é, muito é, bom. Até, puta, não fala que acaba rápido. Precisa, né? de receita, <laughs> precisa de receita. Isso, pessoal. Isso, tome cuidado, tá? Sim. Não vai chamar o Zamblota sem receita. Que ele é, não. Você não. vai tomar um come se você chamar ele sem receita. Então, o Zamblota disponibiliza 20 opções de manipulados ali que você pode escolher, dentre pré-treinos, intra-treinos, até produtos para controlar colateral. Sublingual? Não, cara, não, não. Eu, mano, eu isso é uma acredito. conversa que eu e ele tivemos, que eu falei, você cara... não tá preparado. Cara, né? Não, não. Eu curto fazer... O, o vaso dilatador é sublingual. Só que é a hora dispersível, não é. O que, que é esse vaso dilatador, <laughs> né? Depois eu te mostro. <laughs> vaso dilatador, é. caralho. Isso é um halo testinho, é um super é, droga. É, é. Não, não, não. É vaso dilatador mesmo. É. O... Esses aí é só pro final, cara. Agosto começa o modo tatacai 100% sem isso. Vai eles, subir? Cara. Vai subir? Sim, senhor. Qual que você revoluciona? Novembro, Master Brasil. Ah, Master? Boa. Eu tô nesse modo bebezinho já desde o começo por causa disso, filho. Se foda, tem que subir o máximo possível agora pra depois aguentar a porrada. Tá com quantos anos agora? 38. Ah, até novembro você tá com 50. Oi? <laughs> até novembro você tá com 50. <laughs> tá acelerando aí. <laughs> Próximo MonsterCast, próximo do campeonato. É. Lá tô eu já. É. O um gato, cabelo é. totalmente branco. Já tô na máquina do tempo do... do... Cada... Nasce, oh, é, um é exato. Bom. Cada monstro o cara tá com 10 quilos a mais, é. tomar no cu, mano. Eu na feira pra cá, que deu uma... Meu <laughs> Deus, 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 Deus um passado, cara. Véio. Até novembro tá com 50. Ó. Resumindo, Ribeirinho, deixa pra galera. Então, sorteio hoje. Três cursos do Leandro Twin, dois anuais da Underflix, um kit Growth, um kit, growth, um kit Zambrota. Lembrando, pessoal... Kit Grove, bezinho quem não ganhar, cupom MONSTER e vai lá com um Blue Nitro ali de, de, de brinde, hum. batizado <laughs> cuidado, Blue Nitro, cuidado, e Kit Zembroto pessoal, também quem não ganhar o link aqui tá na descrição, chama direto é um contato que só atende o pessoal do Monster e tem um descontinho né bezinho só através desse link tem um descontinho uhum. então chama lá, conversa com o Zembrot. se você precisa de coisa controlada é só com receita, tá pessoal, não esqueçam tá então, o sorteio é esse. Já respondendo algumas perguntas aqui do chat, sem avaliação, tá, pessoal? Deixa é. eu também fixado, Ribeiro, por favor. Sem avaliação, porque hoje vai ter bastante pergunta aí. Insarda ser... é tudo dia de casa, né? Não. É, tem é, mais não. roupa que a gente, tem mais Terminado, moral é o seguinte, que a gente. Como vocês têm, quando acabar aqui, a gente pega pra, pras patroas, um kitzinho tá, pras patroas. Pode Sim. ser, pode e ser. E me ser. lembrem que aí a gente Fechou, agrada então. as patroas. Tem roupa de para mulher na né, insarda, quem não sabe também, pessoal. A gente não recebe tantas aqui, mas. Tem uma linha completa lá, desde camiseta, cropped, top, top short, isso tudo. Busão de frio animal chegou é. lá. Aqui, ó. Muito top. Um top quilo, mesmo. Um, um quilo. quilo, quilo. Tem um heavy quilo Hood. É pesado, é. é meu. Tem elastano eu, também. Eu zoei a Aline, que ela me mandou Heavy Hood quando tava no auge do, do verão. Eu falei, porra, Aline. <laughs> o bagulho Como pesa eu, um quilo, um velho. Quilo. Tá fazendo 50 graus em São Paulo, tio. <laughs> então, pessoal, o QR Code tá aqui, cupom Monster Cash. É, dá desconto ali de ah, 12%. Insider Store. Insider Store, o QR Code está aqui. E temos outro link também, bebezinho, dos bons. Hum, esse link aí é... Cumprigoso. Link bom. Pessoal, Landerlan, a indústria farmacêutica aí, eu já expliquei várias vezes, vou repetir para quem tem ainda receio. Sofreu muito com falsificação, né? Devido à qualidade e à tradição que os produtos têm. Hoje eles desenvolveram um aplicativo, né? Tanto um para a linha Landerlan, quanto outro para a linha Lander Gold. Onde você pode é, verificar a autenticidade dos produtos, inclusive ver o histórico de verificação da que aquele produto já teve para ver se ele já não passou para outra pessoa, entendeu? Então tá muito mais seguro, tá bem, bem, bem fácil. Você Pode até entrar no site, conferir o lote também. Se você quiser saber mais aí dos produtos da Landerlan, tem aqui um link na descrição também. É, é o link que chama contato Landerlan, tá, pessoal? Não vai chamar o Zambrota pra perguntar. Que então, tá galera isso, Zambroto tá puto. Acho que o cara. pessoal o lê farma lá do Personal Farm Puta já chama. Lá. Cadê lá. A tabela, tabela, tabela. Tabela, tabela, tabela. Pessoal, leia tá direito, lá, tá? Leia direito aí que contato Landerlan é sobre os produtos aí que a gente comentou. Beleza? Então agora já podemos começar. Já tem pergunta para pra caramba aqui, Beninho. Vamos. Deixa eu ver aqui. Você mandou aonde? No WhatsApp. Você mandou uma figurinha. Aí vai ficar pequena a figurinha. É. Aqui. É. Mandei no WhatsApp. Ô, você mandou uma foto tua aqui. Mano. Porra é essa? Olha o que ele mandou aqui. Ó. É foda, sacanagem, velho. Sacanagem. Oh, mas é, antes, quando você copiava e postava, ele ia a imagem, né? Agora tá indo em forma de figurinha, mano. Nossa, em forma é. de figurinha. É, não, ele não sei. fazer uma figurinha, o cara faz sem querer. <laughs> tem que printar e jogar pra ele. Não, quando é. você copiava e colava. Direto. Colava direto, ele ia a imagem. Agora Isso. ele vai como figurinha, independente do tamanho do. Que posto? É, não sei também quê. Ó, o William Dioniso. É que teve algumas que chegou antes de a gente começar a falar sobre o que ia é ser o programa. Então, o William já mandou aqui, passando pra prestigiar a todos vocês. Um abraço. Valeu, William. Valeu. Usuário Twin mais toque retal, o nome do usuário. Né? Que... <laughs> que bom, velho. Até que eu tô passei batido muito tempo aqui <laughs> com a, com os Zambrocha, com todos é. os, os nicks que os caras colocam. Os Zambrocha não é nada, velho. Ele mandou assim, ó, salve monstros. A, é suplement... a suplementação com whey para mulheres durante a gestação e após parto tem alguma contraindicação? Não. Não. Nenhuma. Só a própria indicação do, do, do usuário, né? Ah, se eu trouxe lactose, aí usa um outro, mas no geral. Em relação é a ter algum impacto no, no bebê durante a gestação ou pós-nascimento. Vai ficar é. bolado? Não, a criança, que você vai ficar bolada, vai. É, vai. Né? vai, vai. O, inclusive é, é bom, porque eu já tive bastante relato, assim. Atendo, não é tanto assim, mas eu já atendi algumas alunas gestantes, que chegou uma hora que tá, a barriga tá tão grande para comer, fica difícil, fica. Né? porque tá comprimindo ali o estômago. Então, para ajudar a bater proteína, você crianças estão mais lentas. Né? É exatamente. uma hidrolisada... É, é não, pode um ser, bom, não. O normal? É, é, já Foi é normal. suficiente, já. Porque a digestão dela é rápida, né? Hum. É, é que como o estômago tá menor, porque tá sendo comprimido por causa do feto, aí tem menos apetite, sabe? Aí come e fica nauseado, então é mais fácil... Eu... chance de ter um pouquinho de desconforto é maior. O Adelio é. complementou a pergunta falando assim, Mestre Adam, alguém já lhe disse que o senhor lembra o Ken da Barbie? <laughs> o Ken <Nossa>. da Barbie? <risos> <risos> é igualzinho, é, que é loiro, é, é... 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 Sem barba, um cara super... Simpático. Ah, sou árabe, cabelo ruim. 500 <laughs> piercing. <laughs> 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 Exato. <risos> barba. Me parece o Ken da barba. <laughs> Tudo a ver, tudo Tomar a ver. no olho, moleque. <laughs> Respeita, caralho. Isso que é o Monstercast, pô. Tá achando que eu vou me segurar aqui igual no outro lá, cara. Tomar no Oi, cu. Porra. O que foi lá no Renato? Não, aí. foi legal, cara. Mas, que porra, que mano, eu fiquei meio se assim. For, eu Foi meio sem jeito? Será que eu tenho que ser bom moço aqui, né? Aí o Maurício até me zoou e falou: Não, não, a gente gosta quando você é escaralha a porra toda mesmo. Né? Falei: falei, é, então tá bom. Mas não dá, né? Porque, ah, não dá, Porque não o dá. Renato é muito certinho ali. É. Pô. O Renato vai vir aqui, galera. Tá marcado em, em breve. Pode falar já? Mas tá confirmado isso? Tá confirmado. Ah, pô, tá confirmado. É foda. <laughs> quarta-feira, Renato, quarta-feira, no MonsterCast aí. Quarta-feira. Oh. O homem vai estar tá aqui. O rei, o rei. 01, o rei. 01 vai estar tá aqui. Ó, oh, o Danilo falou assim: ó: é, Mestre Adam Twin teriam indicações de canais do YouTube e contas no Instagram para seguir? Quais são as suas referências? Ah. Depende do tema, né, Twin? Na Não, é na verdade, eu, eu é, Cast, não. Você, Vou Vamos lá, aqui. quem você assiste? Pra, não vai começar a falar de terra plana, essas coisas. Vamos pra é, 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 é. Não, vai não. Pelo amor de Deus. Pelo pai, amor de Deus. Que o homem não foi pra lua. Vamos lá. Referência Pô, de música, assim, não. não pai, pelo amor de Deus. Não, irmão, pelo amor de Deus. Meu você ainda de caiu na você vai, vida. Vai rechar no sal o bagulho? Aqui, ver, então. Não, não, pelo não, amor de Deus. Boa, cara, não, mas eu boto fé. O bagulho tá rodando na minha vida. Você viu isso aí? O Gonard veio aqui e falou que o homem não foi pra Lua, que a gente não existe, a gente não Ah, é dele que você tá falando? Eu achei que era do. Super xandão ah, lá também. também. O Ronaldo veio aqui falou: Como não foi pra lua? Que nós não estamos aqui, nós vivemos então, uma. uma, uma, uma re... Isso aqui é uma Matrix. Uma realidade virtual. Que não. ninguém garante que nós estamos aqui. <laughs> Por oh. isso que deu 150 mil views, né? É. <laughs> Não, posso, posso uh, deixar Meu o negócio, deixar o negócio crer, mais maluco? Mas até, ver, cara, mas, mas até hoje... Os caras foi no freio de mão pra lua, cuzão. O cara passando embreagem em freio de mão Eu nunca, imão, sei lá mano, cara, mas... <laughs> não, vai, vai, cara, o Monster cara caralho. Ah, mas vai, cara, mas O cara vai. batendo o fio lá, não tinha nem WhatsApp no bagulho, o cara batendo o fio lá, velho. Não, só tinha gorgonoide. Não, calma. pelo amor de Deus, meuzinho. Mas até hoje ele não falou se é gorgonoide mais tempo, não tem mais tempo que veio primeiro. É, né? ele é. Estuda devia, muito essas coisas você aí. Você devia ter mudado uma pergunta. Vamos <laughs> lá, o doutor Alexandre a Reis e o Luciano Regis, que são os cardiologistas, eu acho que é bom. Tipo sensacional para, para quem os esteroides. O Adam, não tô puxando saco deitado tá do meu lado, eu realmente curto muito ele, o, o Kaminski. É, quem mais? Deixa eu pegar meus últimos assistidos do YouTube que daí eu dou uma boa, visão boa. melhor para vocês. Cara, Twin. É, quem mais? Cara, tem um canal que eu gosto muito, que é o Ciência Todo Dia do Pedro Los. É muito bom esse menino, cara. E vocês estavam falando do negócio de viver numa matrix hum. ele tem um vídeo né, que explica que existe uma, um, uma vertente dentro da física que fala que nós vivemos podemos estar vivendo numa realidade simulada como se fosse um holograma caralho ah, não de novo não né? não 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 tô falando não tô corroborando isso não pelo amor de Deus tô, falando, <laughs> tô querendo dizer é que tem sim dentro de algumas vertentes essa possibilidade é só isso, não tô querendo dizer que a gente vive numa realidade, uma realidade virtual, entendeu? <laughs> aí que mais que tem aqui? Tem desenho pra caralho. Ó, Arthur Raskelli, lindo, maravilhoso, gente fina demais. O André Rizzuti. O Todos, Pacholok, todos, todos já passaram aqui, hein, pessoal? É, vale a pena ver todos esses monstros aí. Tem o canal do Gorgonoid aqui, que eu gosto de assistir, ver ele xingando é. a galera. O Gorgonoid é. Quem mais, cara? O Trained by JP. Vale muito a pena vocês acompanharem tanto. o Jordan Peters, tanto no Insta quanto no, no YouTube. Belmiro De Sandes. Belmiro, né? Quem mais? O... Dos vídeos antigos, cara, do, do Mountain Dog, do John Middles. Muito Principalmente para treino, galera. Eu acho muito que assim. Bom. Essas coisas são muito boas. Vocês têm um conteúdo muito bom disponível na internet aí que vocês podem estar explorando. Tem algum cara, parte de farmacologia gringo, que você segue? Legal? Né? Não. Fala de hormônio e tal? Não? Não. O que, que você acha do Dr. Tony Hilde? Já viu os conteúdos dele? Eu gravei com ele já, cara. É na mesmo. época da Enrença da Twitch. Que legal. É mesmo, não sabia. Exato. O claro. que, que você acha? Muito pneu ou não? Louco. <laughs> <laughs> Louco. O cara foi pra Tailândia lá para poder fazer os experimentos dele, Esse mano. se viveu bem. Esse é. se viveu. E sabe viver bem. Tem um que vocês não chamaram aqui, pelo menos eu não tô lembrado. O Donato. Donato. Felipe Donato. Ah, não, não. Donato tá, Donato, tá, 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 né? é tá na lista. Tá na lista. É. O Donato veio. O Jonato veio. O Jonato. Veio. Jonato, irmãozão. Jonato Irmãozão. Zucar, cara. O Zucaro é foda também. Ah, o Zucaro é. O cara fez é. essa trip aí. Você falou da Tailândia. É. Ele, é. ele é. fez essa tripa aí. É. Quase que não volta. Então... Não, mas o é. velho aí. O, é, é fácil ir. O, o difícil Tony é Rio voltar, Jaê, né? Ele foi lá, acho que curtiu outras coisas. É, Fazer é experimento. Meio louco, cara, é meio maluco. É. É, é fácil ir, galera. O difícil é voltar. É. Então sigam esse, pe esse pessoal e lembrando que quase todos esses aqui já tiveram um monstro, tá, pessoal? Ah, você falou, aí. né, sobre parte de hormônio. Tem um cara gringo que eu acho legal, pouco hypado, né? Chama Dr. Dean St. Mart. É, é, aquele é todo... farmacêutico também. Farmacêutico ou químico, é na verdade. É aquele todo tatuado? É... Não, não. não. É um cara... Tem um que é todo tatuado que eu vejo às vezes lá que... Não, esse cara aí é o The Hill... é... Guerrilla Chemist. Hum, acho, que é, acho que é. É, o. Que, que é químico de guerrilha. Isso, acho que é esse. Esse cara é legal, cara. É. É ele, bom foi... Também, né? ele foi o cara de desempenho né? Vamos dizer assim, acho que foi da Dragon já. Ele foi da. Não, da Dragon não. Da Dragon foi o Vanilla Gorilla lá, esqueci o nome daquele cara. Mas o Guerrilla Chemistry, acho que ele já pra... trabalhou com algumas empresas muito grandes lá fora, cara. Inclusive. Conhece ele? Ayar Andes? Não. É, ele é muito, muito bom, assim. É. Esse aqui é um cara que vale a pena chamar, viu? Ayar. Ayar Andes. Andes. É, ele não é hypadão, nada, mas assim, uns dois, dois podcasts dele, assim, já competiu, tudo. E, enfim, tem uma puta vivência. Fala umas coisas muito coerentes. Eu Sim. gosto bastante dele. Eu tô tentando falar alguma coisa que não seja né? óbvio, pessoal já óbvio, conhecem, né? É o Ayar.andes, vale a pena, viu? É. Inclusive, chama ele que, que é bacana o papo. É bacana. Vou até te mandar aqui. Manda aí. É, sigam, sigam lá, possível. pessoal. O Adam, ele, compl ele complementa a pergunta e falou assim: Adan, o que acha de corredores que utilizam Clean Buterol no final da preparação para provas? Tem para corredores. Pode aumentar o ziqueiro tipo, mesmo? É, depende do tipo de corre, corrida, né? Se for sprint, essas coisas, talvez, né? Mas talvez para maratonas, essas coisas, não sei. Não sei se seria legal fazer o cara ter um ataque cardíaco no meio da... Eu peguei <laughs> a pergunta. É, Usar na... corredores. corredores. Acho que não, né? Por isso que eu falei, é um se for uma explosão, um alguma tiro, coisa. É. É, acho que é mais capaz o cara passar mal do que é, então. performar bem, é. Exato, fora que tipo assim, o cara, se o cara tem um quadro ansioso também, ele não vai aguentar vai. ficar aquele negócio batendo e correndo é, é. 10 km, 50km. Mas Acho já uma que... FEDES ninazinha. Efe... Ele... Ele... Também. É que aí é ele deve estar associando aqui a performance cardiopulmonar, né? Não, cara, é um performance cardiopulmonar ele pode ter até se ele usar uma bombinha de salbutamol. Não precisa ser um bronco para É, e não é, precisa não ser é. sistêmico, principalmente. <laughs> sistêmico, uhum. principalmente. Se for só a bombinha ao aerolim, por exemplo, abre o pulmão, só porra. aquele momento ali já Você acha que o gargalo tá no pulmão? Então. Porque eu acho que não tá no ponto. Cor corrida é fumante, sei lá. É, Mas que pode ter. Mas não é, cara. É que, então, corrida, esses endurance, eles são muito diferentes do que a galera tá acostumado com relação ao bodybuilding, né? Então, as adaptações fisiológicas são completamente diferentes do que a gente procura. Okay. Então, por exemplo, um cara de corrida, endurance, vamos dizer assim, eu acho super normal o cara manter um hematócrito 54, 55 sim, sim. e foda-se, velho. Sangria. Sangria é minha rola. O cara tem mais que ter aporte de oxigênio para tecido. É sério, cara. Sendo que tem cara aí que. Ah, meu, meu hematócrito deu 50,2 no meu exame. O que, que você acha que eu tenho que fazer? Nada. Referencial do, do laboratório muitas vezes é 52, 53, 55? É. Tem nada a ver. O problema é quando o cara pesa 150 quilos igual o William, né? <laughs> Ficar com 55. Mas então, aí que tá o ponto. né? Um cara de 150 quilos. Você espera que isso vá acontecer. Hum. Talvez você ficar fazendo sangria com esse cara possa até ser contraprodutivo. É que a sangria ferra outras coisas. É, né? Ferra nível de ferritina, sim, sim. De biodisponibilidade de ferro, pode aumentar pra caramba nível de transferrina, entre outros. É. Então, pô, será que vale a pena você ficar tendo que fazer esse tipo de controle? Outra coisa, quando você vai avaliar o hemograma, você não vai avaliar só o hematócrito, para você fechar risco tromboembolítico, você tem que ver além de perfil lipídico, você tem que fechar a de virxo. Tem que fechar lá perfil inflamatório, disfunção endotelial. E aí sim, o um aumento na, na viscosidade, que daí você pega hemoglobina, pega a contagem de glóbulos vermelhos. Do contrário, cara, pô, o cara às vezes está só com uma hemoconcentração. É. Tipo, tá desidratado. É, é... é, isso, é... Quem tá com hematocta e não bebe água. cara beber 15 dias de água e tirar exame, já é outra hematópico. É então, 15 dias, rapidinho. Só é, que é, se ele tiver alterado quilo. mesmo, a hemoglobina não muda e a contagem é. de glóbulos também não muda. Por isso que não adianta olhar um parâmetro só. Bebam 50 ml por quilo. Isso. Ó, o Lucas ele falou assim: Ó: tenho notado que sempre que uso o ou a navar, eu estou tendo uma dor na lombar incrível. Fiz agachamento e a lombar ficou rígida. Não dava nem para andar. Existe alguma relação? Pump O né? pump na lombar ele é aquele negócio meio incômodo mesmo, ah, né? Uhum. Tipo, o pump no bíceps é gostoso na lombar, mas você vai, Nem um pouco, cara. Você vai capotar mas pra mas frente. Dá Tem alguma relação tá com a Deca e com a Navarra? Não. É. Não, mas os esteroides de certa forma vão aumentar o um pump. Com esteroides né? é. de forma geral. Isso, vai aumentar o pump de forma geral. Aí na lombar o cara sente muito, né? O Zambrotto comentou que o tadalafil também dá problema. Não, pode a... dar. Dá. Dá. É, então se é. você também estiver usando tadalafil, pode ser o tadalafil, mano. Às vezes, também porque geralmente a galera sempre tá tomando tadalafil. É, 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 exato. Né? Às vezes pode ser o tadalafil, viu, cara? Se você estiver tomando aí. Mas Dá problema assim de dor na, na coluna. Outra coisa, cara, dor lombar, às vezes é ganho de peso muito rápido, é. não é só em relação a esteroide não. Eu que eu digo. Ô, é. oh, mano, ficar lavando a louça ali na pia já começa a incomodar pra caralho, velho. Dá uma isometria. Se, se, se for aquelas pias que é funda, mano. Exato. Meu Deus do céu, tem que Aí ficar... você fica aqui assim, ó. Isso. Pelo amor de Deus. O Flávio falou assim, ó. Salve, monstro. melhor podcast hoje no preco nenhum. Domingão assistindo, marmitando e fumando um narga pra não per... Para não furar a dieta. <laughs> bom, é muito mesmo? bom, muito bom, muito bom. Né, estratégia que cara... é essa? O cara tá fumando <laughs> um narga que ele tá não... fumando, né? É. É um e... narga de, de, doce para ele não Fra dieta. <laughs> não, o cara, não, o cara troca um vício pelo outro. Sim, sim, é. sim. Tem, o tem calorias pelo... o narguile? Não, cara. mas só que, tipo, <laughs> é, o, é a pegada de você tá fazendo um hábito. Sim, sim. É, sim. Domingo, cara. É. Isso. Domingo o hábito é ficar no amendoim, velho. É. O Léo falou verdade, assim: Verdade, verdade. Qual o mecanismo de ação. De neurotoxicidade da Deca. Usar NPP diminui os efeitos ruins da serotonina? Me sinto muito apático barra sem sentimentos quando estou utilizando Deca. Não use Deca? Uma boa estratégia. Mas existe Sim. alguma relação... Existe. Quer falar? Não, não. É farmacêutica. Não, não. É, na verdade, assim, tipo... Eu já apresentei em algumas aulas, cursos, por exemplo. Alguns estudos que mostram que, vai... Na ela pode diminuir... Ação, por exemplo, de inibidor de monaminoxidase, entendeu? Então. Resumir, é traduz isso aí. Calma, então. É, <laughs> são enzimas que degradam neurotransmissores. Então, uhum. por exemplo, vai. É, depende do tipo de, de, de enzima, vai degradar mais dopamina e noradrenalina. A outra vai degradar mais serotonina. Então, assim, ela pode diminuir a ação em alguns núcleos no seu cérebro e aumentar a ação em outros. Então, por exemplo, se você estiver falando de algum centro vai, por exemplo, li... córtex límbico, por exemplo, é... pode aumentar essa sensação, que nem você falou, de apatia, se você diminuir a quantidade de neurotransmissores. Aí é, uma... é muito individual, cara. Não dá para extrapolar isso 100%. Outra, você está falando só da DECA, mas a gente não sabe se você está usando outras coisas. A testosterona pode fazer isso? É o próprio carbo baixo, né? O próprio carbo baixo. Para não certo. no contexto de Deca, não, mas o carbo baixo. Ah, apesar que ano passado me preparei usando nandrolona. Não, mas não é o comum do pessoal. É, é, exato. Não é o comum do pessoal. E, cara, aí que tá, você falou sobre NPP, né, velho? Vocês têm que lembrar que éster, ele é só uma forma de mudar alguns parâmetros cinéticos. O ativo continua sendo nandrolona. Então, nandrolona é. da NPP ou da Deca, cara, vai ter o mesmo impacto no sistema nervoso, foda-se. Pode ser acetato, pode ser Pode ser o diabo, exato. Fenil. Tempo de ação, né? É. Só isso, cara. A texto também pode acontecer, isso ou é só algumas drogas específicas? Tipo, excesso de testosterona, excesso de hormônio, excesso de sinalização hormonal? É, excesso, excesso sempre vai ser ruim, né? De alguma uhum. forma. Mas propriamente dito isso daí? Nunca que eu tenha visto. Alguma é relação que... direta, né? De toxicidade. Mas a, a. Não tem a ver com isso, mas a texto ela aumenta a dopamina. Pode aumentar. E aí, aumentando a dopamina. Você tem a dopamina, é, é como chama, dopamina de base, né? Sim. E você tem os picos. Se você sobe o teu nível, você precisa de mais um pico maior para ter o mesmo prazer. Dá um rebote? Não, é um rebote é um, é um acostumar. Então imagina, eu tô com a minha dopamina você fica baixinha aqui. Com um limiar, aqui. um pouquinho mais alto. Isso. Eu tô com a minha dopamina baixinha. Se eu subo ela, eu preciso dar um hiperestímulo para ter aquela mesma sensação. Então, a, a, ao longo do tempo, eu posso ficar na prática com coisas simples da, da, com coisas que antes me, me eram suficiente. Aí, ou você pode desenvolver quadro Depois, maníaco, né? De hipermania, é. psicose, coisas assim. Depressivo também. depressivo também Não mexa com neurotransmissores, né? Basicamente. Que você é, deve, cara. Muito... Mas aí é que tá. É, tipo, Difícil okay. você falar não mexa com o neurotransmissor. Não, é porque eu digo assim: porque tem cara que. Ai, ah, não consigo dormir, vou tomar um zopidenzinho, ah, Vou é. tomar um. Sabe assim? Então é a merda é um... essa. É, melhor não mexer com isso. A merda é essa, cara. Tipo, se você não se dá bem com Deca, velho, Troca. não usa. É, é, melhor. é melhor. Não é. usa. É simples assim, cara. Tô preparando um menino lá, né, Olin Duarte, conversando, voltei a preparar ele, né? E ele falou: pai, só que, só que tem uma coisa, eu, ao longo desse tempo aí que a gente ficou fora, fui fazendo testes e tal, eu não consigo me trabalhar trabalhar mais, né? Nem trembo, nem boldenona. Eu falei, foda-se. Preparação bem. dele inteira agora lá pro ultimate, tá sendo só Nandro e primo. Coloquei um cheirinho de Ox agora, mano do céu, tá dando um bom pra caralho nele. Então, assim, cara, não tem essa de tentar contornar. Você não se sente bem? Não usa. Mas você acha que um nível pica aí é, profissional, o cara consegue pular essas drogas aí? Pular uma trembo, por exemplo? Que... Cara, então, é até engraçado porque, tipo assim, você pegar lá o Samson lá, que ele falou que foi a primeira vez que ele usou trembolona trem bolona agora. Ah, mano, não dá pra falar que sim nem que não, né, nego? O jogo também, né? O jogo falou que foi por mim, mas é. sem trembo. Você vai pôr a mão no fogo, mano? Não, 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 não põe a mão no, no fogo. fogo nem por mim, cara. Eu vou colocar a mão nos <laughs> outros. Mano, eu cu. sei que eu tomei hoje. Eu vou... É, então, exato. Eu sei que eu mandei 3ml lá hoje. Do que que era, eu não sei. <laughs> é. sei. Ó, próximo aqui do Jetson. Ele só mandou um parabéns para nós quatro. Que fala que acompanha o um canal. Muito bom, obrigado. Tamo bom junto, irmão. O Léo Cunha falou: O Adam salvou minha vida quando ele deu a dica sobre trocar de agulha na Trembo. <laughs> Pua, Aí, ele... Mano. Aí ele pediu: Alguma dica agora para aliviar as inflamações? Um abraço de Munique, na Alemanha. Ah, sacudida, Sim. né, irmão? É, e separar mais os spots, revezar mais. Exato, fazer... cara, eu até postei esses dias lá, falei, gente, pelo amor de Deus, vocês começam a ciclar os pontos. Senão começa a formar fibrose, vocês vão injetar em cima de fibrose. Nossa, é isso bom falar dói. que assim, isso não é para quem aplica duas vezes por semana, uma é, vez por semana. É. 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 Não, mas é mesmo assim. É o cara, cara, que... cara. cara vai no ah, mesmo. Se né? revezar, vai, direito e esquerdo do já é suficiente. É, é. Já uma vez conta, por semana. Né? É. Mas ainda a sendo nossa... muito sincero, é. É, tipo assim, mesmo o cara que aplica uma vez por semana só, sei lá, ele faz uma TRT, alguma coisa assim. Eu ainda prefiro que ele cicle mais pontos, pelo menos quatro, sabe por quê? Daqui a um mês ele volta pro primeiro ponto. Então a chance daquilo lá ter uma fibrose, qualquer coisa do tipo, é mínima. Menos risco. Ou fica ah, aquele Deus caroço, Deus. né, mano? É. Eu, eu, eu parei de tomar, porra, pra caralho, né? Tô tomando o quê? Uma, uma aplicação uma semana a cada seis dias. Mano, ainda tem os caroços. Tem, eu acho que tem. Tem os cara. caroços lá na bunda aqui. A aplicação que... de quanto também, né? Porque aí deve ser 6 ml. Aí né? então, tudo não, bem, é. né? A gente fica, é, eu fico tateando pra ver onde é que tem alguma coisa, é. falar a verdade. Teve uma época que eu jogava seringa de cinco cheia, né? Nossa, eu já apliquei lá uma, atrás. Eu não, peguei minha. mim, apliquei num amigo meu, e é verdade essa é a história. Mas duas ligas de cinco cheias assim, cara, eu olhava nas costas, eu falei, não é Nossa, isso. Esse é. cara é louco. Mas cara. numa, numa num piscina. Uma ta só. só. Ou... Né, de uma vez, cara. Puta né? que pariu! Foi, foi a primeira vez que eu tive contato com alguém Tão tipo, de dose alta, assim. Eu, eu tava começando, assim. <laughs> Famoso, tipo... esse amigo? Não, não. Se eu colocar a foto dele aqui, você fala, seria um atleta, tipo, open assim, to... só queria tomar bomba, ficar grande, dando competição. É? Ele foi patrocinado da performance e tudo. É, não sei se devo falar o nome dele, não, falo, mas não. Mas o shape dele era assim uma coisa. Ele parava, a gente trabalhou no shopping junto, tudo. Parava o shopping, assim, cara. Caralho. Não, mas parava muito, assim, ó, é, Quando eu conheci ele, ele, tipo, vai, ele tinha, tinha. a minha altura, 105 quilos seco, sem fazer dieta. Uh, sem fazer dieta. 10ml, numa paulada só. Nunca tomou GH. Você fala. Qual shopping que você trabalhando? O do, do Santo André é o. Como é que chama? O da industrial ali? Central. Não. É Central Plaza ali, né? Hum, conheço é, nada é, na região. É, né? Trabalhei não, lá. Não, não, então não é o que eu tô pensando, não. É, ele, ele era posicionado ele era a performance nutrition na época. Cara, absurdo o shape dele, assim. Não, não tinha nenhum músculo fraco. <laughs> vascularizado pra caramba. Ah, vai competir? Ele? Não, Deus me livre. Uma vez entrou um cara lá e começou a te tipo, falar besteira assim, é ah, porque eu vou competir, porque não sei o quê, porque a dieta. Aí, e ele não gostava do cara, ele falou assim, irmão. Saca aí, vamos ver. Ó, não. Ele falou assim: Irmão, se eu fizer uma semana de dieta, eu subo lá grande de você, velho. Vai, vai, compra um negócio aí. Lanche meu saco logo, vai embora. <laughs> e era mesmo, se eu fizesse tá uma semana de dieta, ele ganhava do puta. cara, velho. Fácil, velho. Fácil. Mandou 3ml de trembo nas costas, certeza. <laughs> Depois ele parou e falava lá direto, putz, me arrependo pra caramba, gastei dinheiro pra caramba. Sabe? É, Saúde, é, é, exatamente, exatamente. É. É. Não, e pior que ele, natural, quando ele ficou natural, não fez TPC. Bom tá? uhum. de anos tomando, não fez TPC. foi falei, uma TPC, não, não precisa disso aí. Voltou normal. Voltou ao normal e ele ficou com 90 quilos seco, cara. Mas, tipo, ah, músculo então, bonito o nasceu, arredondado. Nasceu, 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 nasceu pro negócio. Nasceu, nasceu, nasceu. Nasceu, nasceu. certeza, cara. É. Ô, galera, eu sei que aqui é o MonsterCast, mas vocês não têm dúvida de treino e dieta, não? <laughs> só tem esteroide. <laughs> Caraca, meu. Até o Ed tá até meio constrangido. É, então. De certas perguntas. Mas... Não, só tem pergunta de droga, que até... Não vi Porra. todas, óbvio, mas... Não, mas a gente não, não faz por onde, né? A gente não fez por onde. É, por que né? será, né? Por que será? É, o Arthur mandou assim, ó... Boa noite. Existe um, um limite de tempo utilizando Diana pré-treino ou posso utilizar pra sempre se eu quiser? <laughs> utiliz... adora, tá que me pariu, hein, Leandro? <laughs> Ele falou assim, ó, tenho utilizado 20 de Diana e 20 de Ox pré-treino. Tem dado certo. Qual a opinião? Cara, <laughs> vai dar certo até a hora que dá ruim. <laughs> Aí depois você vai ficar ah, os meninos do MonsterCast falaram que eu podia usar pelo resto da vida. Não, nunca falaram. Deixa essas pra mim, não tem problema. <laughs> tá aqui me pariu, viu, velho? mas qual que é o bi qual que é o bisu de qual que é o, o bisu na verdade de você misturar o custódolone e não não nenhum não, não é o, o problema uma não, é o não tempo não vai sobressair é. em cima da outra não é o tempo vai, só dá, ou converge o bagulho não pode usar as duas juntas tem é problema nenhum tranquilo só que se, tá falando por tempo indeterminado é. né? ah não sim sim mas eu tô perguntando para você é uma boa misturar dois horários diferentes, vai dar um grau de né, cara que, que o pessoal tinha uma. Porque tinha uma coisa, na época, né, que, eu, que eu peguei assim, alunos de passaram por outras pessoas e tinha uma. Não sei se é uma moda, mas peguei alguns alunos assim. Que ao invés de tomar, tipo, 500 de texto e 500 de deca, o cara tomava, sabe, tipo, quatro esteroides e. Um pouquinho dos... de cada um, um 100... de tudo. Isso, isso. Porque aí não satura, porque. Mas no final das contas, eu, eu vou falar a minha opinião, eu acho pior. Porque. Pode ter interação medicamentosa. E é mais difícil pra você saber. Deu errado tal coisa... Deu... Por exemplo, que nem a do cara lá. Ah, tô com... O que, que ele falou? Da década que ele tava sentindo? A parte de... Tá, aí você fala, da onde é, vem? O cara tá, sabe tá, tá. que da onde Entendeu? tá vindo... Se tem duas o drogas, você fala, vem. bom, é uma é outra. Agora, quatro, assim, eu, eu acho ruim esses protocolos. Lógico que tem necessidade ali, às vezes tem que usar mais de. Não, tem atleta profissional Isso. top que mas eu estão fazendo? Mas cara um colocar... pouquinho de tudo. Então, mas pro cara é. colocar o, o shape só, galera, padrão. assim ah, né? Sim, sim, o meu sim. é muito diferente do adidas Se bem que o adidas deve atender um monte de, de gente que não vai competir também. Opa, 90%, velho. Mas o meu público, assim, você fala, meu, duas drogas. Tipo, tá ótimo é... E olha lá ainda. Normalmente é. começa só com o texto. Não, é, se for fazer uma coisa caprichada ali pra um cara que já fez um ciclo na Sim. vida. Se bem que pra fazer ciclo eu ainda prefiro meia vida curta, porque se o cara vai parar, vai até ele é. recuperar aquele eixozão dele lá, fica seis meses inibido. É que é que daí fica aquela coisa, né, cara? Tipo, mas o que a gente vai usar de coisa curta? Normalmente é texto e ox É. Normalmente dá pra fazer o texto de ano, Tem que grande, Coisa que fode mesmo, que é trembo, é um é, é, masteron, é, Stano, o... exato. Masterolzinho é. O não, eu digo porque é a minha vida curta. Uhum, sim, é então. mais porque é a minha vida curta. É porque as drogas que tem disponíveis para de meia-vida curta são bem agressivas. Então, você né? concorda então. comigo, Ada? O cara quer fazer ciclo de TPC, se ele fizer com meia-vida curta, é uma vida mais fácil. É, não, com certeza, cara. Até porque o cara que faz ciclo de TPC, aí é uma forma como eu gosto de trabalhar, entendeu, Lê? Tipo, ciclo de TPC. Tá. Quanto tempo você acha que você vai fazer de ciclo quanto tempo você acha que você vai fazer de TPC? Uhum. Porque o cara fica nessa de, ah, vou fazer um ciclo de dois meses. Vou fazer uma TPC de dois meses e depois vou fazer ciclo de novo. Eu falo, irmão, vai procurar outro? Ainda bem, porque os caras não esquecem me de meses. Como que é geralmente? três Como meses? Que, e fazer com... uma TPC de 30 Como dias. Como que seria o, é, certo, o certo, o standard do certo? O cara tomar quanto tempo, pausar quanto tempo? Eu sei que, ah, tem que ver o exame, caralho, mas quanto que é, seria mais ou menos um padrão? Cara, é isso, tipo, de 60 até 90 dias de ciclo, acho uhum. que é válido. E, cara, o tempo de recuperação do eixo, ele não é muito padrão. Mas, por exemplo, se não é um ciclo agressivo... Até falei, a gente falou isso aqui com o Kaminsky também, né? Hum. Uh, a inibição não é tão grave. O cara recupera o eixo em, tipo, sei lá, 60 dias no máximo. É. Mas entendeu? um ciclo de deck dura de três meses, tipo dependendo da dosagem, pilha muito. É. Porque, às vezes, o cara pode ficar, tipo, seis meses até ter uma excreção bem boa para ele ter um eixo bem andando sozinho mesmo. Então, seguro seria, assim, entre aspas, seis meses aí. Ah, você disse pra ele fazer um ciclo e quando ele volta a fazer outro? É, isso. É, se pois for meia mesmo. vida longa, eu acho que pelo menos, né? Se foi meia vida mesmo. curta. Você acha é? que do... sim. Ah, se o claro. cara já pensa em fazer o um segundo, eu já nem faria TPC. É, né? é então, é, é onde eu quero é, chegar. É... O cara vai fazer, tipo assim, Pô, mas três mas meses o cara, de cara. O cara quer dar um grau só. O cara não quer viver o negócio. Uma vez por ano, numa época, O cara época gosta específica. de fazer dieta, de treinar, seguir o lifestyle saudável, mas, tipo, porra, mano, não quero virar escravo de tomar de agulha. agulha pra mas o resto eu, da vida. eu tem aluno assim, tenho aluno assim, mas é assim. Minha recomendação, faz um ciclo por ano é. e faz uma coisa mais rápida. Assim, às vezes, eu vou falar aqui um negócio que pode, pode até ser criticado, mas, tipo, o texto em gel em Ox. É. O cara terminou. Já faz passei para muita gente. É. TPC. É que o pessoal tem muito preconceito com o texto em gel, né? Sim. Ah, de é uma merda e tal. Mas não, mas não, é, não é cara. É bom cara, cara. Não, é descerou, papo não. reto. Hoje, se eu voltasse a acelerar, eu faria algo assim. Eu pegaria 13 meses para arrepiar. Depois e depois eu ia ficar queria, em cruze. Queria ficar em cruz ou, Isso. cara, zerar, se for o caso ligado ligado pra tipo, o corpo pelo poder se ter, incorporar isso aí, é, cara, mas porque Eu não, quero, eu não gosto TRT. A, a ideia hoje de ser escravo de, de aplicação é foda. Né? Tô sentindo isso. É, cara. <laughs> ser escravo de aplicação é foda. Não, cara. é horrível. É horrível, cara. Eu, eu faço. Bom, todo mundo sabe que eu faço TRT e tal. Uhum. É, cara, eu pulei pra texto em gel, assim, porque eu tomo uma por... Eu odeio tomar injeção. Tipo, eu odeio Sim. muito, mas, tipo, muito, muito, muito. Assim, quando chega a hora, eu falo, nossa, cara, eu preciso parar com isso. Aí depois que toma, eu falo, ah, beleza. Aí você fica proibido. Você fala, ah, é beleza, valeu a pena. <risos> <risos> Mas eu falei, não, eu vou, eu vou no. Eu vou na testa em gel, porque eu nunca testei, quero, quero provar, peguei androgel. sim. Né? E, e eu vou te falar, é, é uma delícia. Você acorda, é fácil, né? Passa um creminho, ai, que beleza, não tem injeção, não tem nada. Cara. <laughs> é. Só que, dindinho vai. É, cara. Né? Então, esse é o problema. É, é. Uma TRT com injeção, o cara gasta 50 reais, e com gel, para fazer uma boa, para usar 100 miligramas de androgel, ele vai gastar 500 por mês, é. mais ou menos. É, é. é bem diferente. Ó, a próxima pergunta aqui do Rairan, ele falou que está usando o Depo uma vez por semana. O exame de texto dele deu 1.800 e estrogênio 55. Caralho, bom. Mas, mas que ele está sentindo uma sensibilidade discreta no mamilo. E ele perguntou se dá para usar o Tamoxifeno infinito, dose de 20, para controlar os sintomas Não. de duas a três vezes na semana. Tem risco Não. de trombose. Exato. Assim, Isso é bem Risco mal. de trombose. É muito, muito arriscado você ficar usando esse negócio tipo, o resto da sua vida, filho. Ah. Antigamente também o pessoal fazia muita TPC só com Tamox. É, Tiraram ou só o Clomid. Clomi ou Clomid. É, mas só o Clomid ainda é melhor que só o Tamox, né? para esse, para evento trombótico. Ao contrário? Não, o Clomid dá menos efeito trombótico do que o Tamox. tem certeza. <laughs> se o Adam me questiona já não tenho é, mais, mas... aqui a gente fala mais do Tamox mesmo, mas o não... que é mais usado corriqueiramente, é, falar, a gente quase é. não fala o do clomide Clomid também, grossa, Ô, cara pelo menos o que eu tenho mais assim associado com risco trombolytico clomide, é, Clomid. é? é a molecada estar... que fica abusando do clomide aí porque é, eu sou natural eu não vou me aplicar uh -huh. e ficar tomando clomide para caralho é, besteira, ó, ó. É, besteira, não posso estar tá falando besteira aí. também, vou até procurar os universitários aqui, mas independente a medicação tá tomando patenteado da farmácia, é exato o Jogas fala assim, eu oh, Twin, um grande abraço pro Twinzão. Há muitos anos te assisto, você é o cara. Oh, Jonas, obrigado. Faz sentido eu fazer um jejum intermitente, mais um ciclo de carbos, da seguinte forma: de dois a três dias baixo carbo, jejum de 14 a 16 horas, um dia de carbo alto, sem jejum e repete? É o melhor dos dois mundos? Não, fica válido, mas depende do que ele quer. Né? O que acontece, Jonas? É... O pessoal faz esse ciclo de carboidrato semanal esperando que não vai estagnar nunca. Porque vai dar choque no metabolismo e tal. Quando na verdade isso não, não procede. O ciclo de carboidratos que faz essa brincadeira, no bom sentido metabólica, para que você não estagne, seria um ciclo de carboidratos periódico. Dele ficar, por exemplo, dois meses com o carbo baixo e três semanas com o carbo mais alto, normal calórica ali. Então, assim, se isso é conveniente para você, tudo bem. Mas aí, esses dias de alto, você vai fazer mais atividade física nesse dia? Ele quer melhorar mais o treino dele? Ah, faz sentido. Ele pode fazer jejum uns dias e, e no outros não, se ele se sentir bem. Não tem problema nenhum. Mas também não tem nenhuma vantagem em ele fazer isso. Desse sentido que ele não vai estagnar. Uhum. O ciclo de carboidratos durante a semana, a, a principal utilização dele é assim, vou guardar carbo por dia que eu vou ter mais treino, para poder treinar melhor. Enfim. E que ele tá querendo misturar duas estratégias não válidas tem problema, pra... Pode, pode misturar, não tem, não tem problema. Próxima pergunta aqui do Dudu. Ele manda assim, ó. Qual a diferença de... Jogar 1 ml de dura por semana ou dividir 0,5 duas vezes na semana. Atenua um pouquinho os, os colaterais para algumas pessoas. Eu arriscaria dizer que meio que para todas, mas tem gente que vai perceber tem gente que não. É. Você concorda comigo, amigo? Não vejo diferença não, nenhuma. Não vai... Não, mas olha, nós, sabe, sabe que toda não. vez que a gente fala isso, tem muito relato de gente que. Eu não sei porquê. O cara mas a história de acre Príncipa... de semana, é. De duas, não é de duas, não. É. De duas, não. Então, é. Principalmente é. espinha. Principalmente é. espinha. Eu, eu já tive bastante relato de. Isso também é algo meu também. É, se eu tomo uma vez por semana, eu fico mais retido do que se eu divido em duas. Parece que tem menos é, conversão, isso tem menos com... pico que converte. Cara, então, aí nessa parte eu, eu tenho que discordar, porque se for analisar, não tem muita. Vamos lá, pegar hoje aqui. Hum. Você está tomando 100 miligramas, correto? Vamos dizer que o pico vai bater em. Dois dias. Tá? Em... Não, depende do que você vai usar. Se for cipionato, vamos pegar a TRT padrão, é quatro dias para bater. Aquele ele falou dura. Por exemplo. Mas dura, fudeu, porque, porque dura é 4S. É blend, tá é blend. Né? Exato. Vou pegar o padrão. Oh, o enantato, então. Enantato, vai. O enantato tem pico em 1, um, 2 dias e meia vida de 8. Certo? Meia vida de 8? 7 a 10. Então, eu, te, eu até estava explicando isso em aula outro dia, porque. O pessoal tá questionando aí qual que é a real meia-vida dela, cara. A gente entra numa cinética bem mais pesada. Que eu mudei do, do, da, da dura panatata agora, agora tô tentando me achar. Eu tô, tô sentindo ali mais ou menos. Porque assim, cara, tipo, se você pegar gráfico de estudo tal, velho, você vê as concentrações caindo pela metade por volta do oitavo dia, mais ou menos. Porra. Pois é. E é. eu tenho esses estudos bonitinhos e tal, né? Uh, só que daí, se você digitar na, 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 no, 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 Google. no Google, vai falar que é quatro dias e meio. Porque na bula do texto Testoviron, de 70, a hum. falar que é 4 dias e meio. Só que, mano, até aquela época não tinha estudo clínico para poder lançar um medicamento no mercado. E tem um detalhe muito importante, gente, que daí a gente entra numa cinética bem mais pesada, tá bom? É... Quando a gente vai fazer um estudo desse, pegando o Twinzão aqui, certo? Eu vou começar a dar uma medicação para ele e vou tirar sangue todo dia, tá bom? E aí eu vou fazer uma modelagem matemática para poder ver quanto que é o tempo de meia-vida, com o cipionato, já fizeram esse estudo, foi quatro dias. Aí você me fala, como assim quatro dias, Adam? Todo mundo sabe que é em torno de oito dias, mais ou menos? Pois é. Sabe por que é em torno de hum. quatro dias no estudo? A meia-vida ou o pico? A meia-vida. A meia-vida, caralho. É. Sabe por quê? Porque você ainda está produzindo texto. Ah, sim. Isso aí então é a inibição classe. não é completa logo, porque você tomou uma hoje. É. Ah, então o que está sendo calculado ali... Reflete tanto a sua texto endógena quanto a exógena. Uma vez que você tem supressão completa e adota isso para o modelo, aí você faz as continhas e vai dar quanto? 6,97 dias, ou seja, sete dias. Então, é, é... Adam, pergunta. Caralho. Os caras, por exemplo, sente aquele... Lógico que tem os altos e baixos que flutuam. Mas. E isso por corpo faz diferença. mas Aquele alto que o cara sente da primeira semana, sabe? Um pouco de ansiedade, um pouco. É porque empilha muito a texto, né? O cara já tem, já tem 500 de texto. Aí ele vem e joga. Exato. Pomps um, só as duas. O cara fica um tempo depois falando para mim assim: ah, no começo eu tava uma pilhadão, é, libido, é, dá sei dois estava Tava endógeno, exógeno. É, é, exato, somos dois. Se tirar na primeira semana o exame, não é fiel o valor. Aí depois ah. ele fala assim: e agora parece que parou, tô normal. Eu falei, sim, você voltou pra um novo normal, primeiro que teu limiar. Era 500 com mil que você tava tomando, 1.500, agora até mil, porque suprimiu o seu. Exato. Então tem que pelo 1200. menos... É isso, isso. Pelo menos seis vezes a meia-vida, concorda? É para entrar em estado estacionário, que é a gente chama? Para tirar um exame e ter uma... uma quatro meias-vidas. Quatro meias-vidas. Quatro a cinco meias-vidas. Cara, mas será que isso serve para o oposto? Porque eu, parando agora... Seis de... é a eliminação. Não, não. Seis aplicações e aí tira o exame. Seis aplicações, uma por semana? Isso. Tá. É... O cálculo que a gente faz para poder ver se entrou em estado estável, que a gente chama de estado estacionário, é em torno de quatro a cinco meias-vidas. Então, então, se for. O né? Ou é. o 40 dias depois. Hum. Entendeu? Que dá pra semanas. ser eliminado <laughs> completamente. Ué, dá 6 semanas. Dá 7. 40 dias a. 42 dias. 5, 5, 5 semanas? Não, 5 vezes 7, 35. É. Tá, se for 40. É, em torno de 40 dias. 40 ah, tá, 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 estamos discutindo. Cinco vezes é. o <laughs> Será uma idiotice que eu vou perguntar aqui, mas será que serve pro oposto? Porque eu, quando eu parei de tomar um negócio absurdo e comecei a tomar um negócio na semana, cara, de que depois do quarto mês que eu tava, tô assim. Dose baixa. Dose baixa. Cara, me deu um novo app, assim, de disposição, de libido, de. de a vida tá, tá legal, tá então, ligado? Assim. Sabe o que eu acredito? É. Porque assim. Será que, você, será que eu. Desculpa aí, então. Será que voltou uma, uma certa produção endógena ali? Entendeu? Não, eu uma, acho que não. Cara. Eu acho que assim, ó. Por exemplo, você vinha com os esteroides ali. Então, por exemplo, você vinha dormindo mal. Uhum. Quando você tira ele, você volta a dormir bem. Mas você vai pagar o preço do estupro que você fez. Uhum. Entende? Então você vai ali recuperando. De repente você estava com uma libido muito alta, então você descascava. Tá, beleza. Parou. Aí você precisa repro... de novo criar substrato uhum. para ter libido. Só que como você deu uma estuprada no seu corpo e você tirou o negócio, então você paga um preço. Por exemplo, isso acontece muito com cafeína. O cara é viciado em cafeína. Quando ele tira, cara, ele dorme tipo 12, é. 14 horas. Uhum. E depois ele fica mega disposto. Aí depois que ele está mega disposto, ele, começa, ele volta a ficar viciado no café porque ele fala, pô, se eu tomar um café agora, beleza. O primeiro, sim. Mas depois vai ferrando o sono dele, vai impedindo. Então, assim, meio que você vai pagar o preço. Entende? Entendi, porque, assim, depois do quarto mês, eu senti que minha vida, tipo, deu um, um up fudido. Isso. Eu também me, me sensibilizei, né? Então, na verdade, não é nem isso, cara. Eu acho que até dei esse exemplo aqui para vocês, que é o exemplo do cinema. Um hum. cinema que tem 100 lugares, só cabe 100 pessoas. Não adianta você colocar mil pessoas lá dentro. O que, é que as outras 900 vão ficar fazendo? Bagunça. Pode crer, entendeu? Ah, entendi, então a bagunça sim. que estava correndo aí dentro. Então, vai pagar o preço dela. Um Poder pode ser que agora que ela foi embora, os 100 lugares estão muito bem ocupados. Legal, né? Tá legal, tá fluindo bem. Exato, você entendeu, Maninho? Uhum. Por isso que a gente fala, lógico, tem uma coisa mais né, rebuscada em cima disso, tipo up regulation de receptor, lógico, Isso, né? isso mesmo. Então assim, você começou com, vamos dizer, 50 lugares no seu cinema. Certo, você usava, só tinha 50 pessoas. Aí depois, beleza. Como você ganhou dinheiro, você colocou mais 50 cadeiras lá dentro. Aí você colocou agora 100 pessoas. Ganhando dinheiro e tal. Ou então não, não deu tanto lucro. Aí, mas você vendeu 200 lugares, e só tem 100, e só tem 100 disponível. Aí você já começa a pagar um pouco desse preço. Entendeu? Porque ah, beleza, um senta em cima do outro, tá tudo certo. Você vai dando um jeito. Só que chega um ponto, cara, que você não consegue colocar mais do que 300 lugares no teu cinema. E aí o que, que vai acontecer? Não dá para você enfiar mais do que 300 pessoas lá dentro. Mais do que isso, cara, vira bagunça realmente. Uhum. Sim, sim, entendi. Tá Lógico, demais, né? Exato. Quando você tirar... No meu tio Maracanã... Exato, dentro do, dentro do cinema. Dentro, cara. dentro do hall de casa. Exatamente. <laughs> Ai, Mas é, é mais ou menos essa linha, entendeu, Maninho? <laughs> sim, sim. Faz sentido, faz sentido. Vamos dizer que agora está trabalhando dentro do seu melhor. Isso, do melhor aproveitamento. Exato. O Wilson falou assim, ó, Adam, como que você gosta de usar os inibidores de aromatase? Aí ele falou que ganhou a costura do Bad Boy na última, vamos ver dessa vez. Ganhou a costura do Bad, tá, tá, tá. É já. É o então. último superchat. É isso. Responde que é o último. Exato. É que, Adam, recentemente a gente levantou aí uma... Questão? Questão que o quanto que os coaches <laughs> gostam muito de usar os inibidores. Burrice. Usam demais. E né? aqui a gente praticamente não, usa. não tem tanto essa prática, né? Cara, não é, velho. É porque, tipo assim, você pensar que estrogênio ele é bom, né? E ele é necessário pra uma série de questões metabólicas, o pessoal lá fora inibe estrogênio porque ainda tem a ideia de que estrogênio tá ligado com síntese de gordura. É retenção líquida. Às é, vezes também não sabem, né? Ah, cara. Eu digo assim porque não dá para tirar exame. Então, assim, toma aí. É isso. Beleza, é lá né? os caras não tiram exame. Será, toma aí, beleza. cara, nesse nível aí. Não sei, cara, mas ligado, é uma mano. coisa que é recorrente e é, e é muito do tipo eu aprendi com esse que aprendeu e com isso, aquele que, que falar... aprendeu com aquele. É. E vira a mesma merda do que a galera da Old School que falava não, mas fulano me ensinou assim e eu sempre trabalhei assim. Isso tá é, Eu acho que é isso também, entendeu? Mas não, cara, eu trabalho do tipo assim, tá? cara me relata, não tá se sentindo muito bem e tal. Surge uma suspeita que pode ser o estrogênio alto ou baixo. que os sintomas são parecidos. Hum. Né? Ok, colho o exame. Tá muito baixo? Cara, tira o inibidor porque você tá aromatizando de menos. Tá muito alto, coloca um pouquinho. É assim que eu trabalho. É. Mas assim, sendo, sendo sincero, olhando o resultado ali, prático, ali, vendo o atleta. Quando o cara entra com o anastrozol, dá uma envelopada no. Mas, cara, é quando porque... que o atleta precisa estar desse jeito? No palco, sim. Tá bom. É, então é tá. na última semana que eu usar o estrogênio do uhum. cara. Então, mas é, vem muito da progesterona do que do estrogênio, essa, essa, essa retenção de líquido que tira, não é? Não, cara, é mais o estrogênio mesmo. E a progesterona que desce bastante. O Mike aí, não, Mike. Ô, perdão. É, não, cara. Progesterona nossa já é naturalmente mais baixa, cara. Por ah, mas conta de toda azonazol, a inibição. Mas o anastrozol também pega, por exemplo, não, a progesterona? Não. Não. Então ela diminui o estradiol, o estradiol não se converte para progesterona? Só estra... Não. estradiol não converte para progesterona. Então onde vem a progesterona? A nossa progesterona, cara, ela vem da pregnenolona. Como ah. toda a cascata esteroidogênica está inibida pela alta quantidade do que a gente está usando, progesterona naturalmente é baixa. Aí vem a questão do, da galera integrativa lá, teus sócios lá. Ah, suplementa um DEA aí, porque ah, o DEA do, inibido, do cara é baixo, é. entendeu? Porque tá inibida a produção no adrenal. O cara tá inibido tudo. Se for assim, é. eu vou suplementar cortisol, vou suplementar aldosterona. Tomar no cu. É, é legal falar isso, porque o pessoal às vezes vai tirar exame de DHA a, sempre dá baixo quando o cara tá usando esteroide. Aí ele quer repor. Mas tipo, é, é. Tipo, está inibido, né? Exato, vai, vai continuar baixo. É, exatamente, não tem problema nenhum. E não tem problema nenhum, exato. É Porque, tipo, a ah, beleza, né? o DEA vai, vai funcionar para quê? Precursor, né? Não, ele já é final da síntese, né? Então é. O DEA não necessariamente. Ele... Não lembro se ele converte em androstenediol, né? Ele converte alguma coisa em Eu acho que ele... É, ele converte em androstenediol, Porque... que pode converter em androstenediona, testosterona. Isso. Que vai culminar formando o quê? Ou estrona ou, ou estradiol. Concorda comigo que normalmente o DHA é muito melhor para mulher do que para homem? Sim, para reposição sim. Tanto é que nos Estados Unidos ele tomou uma, uma paulada do FDA justamente por quê? Porque a galera tá tudo sim. tomando à vontade a e os veinhos fazendo reposição com 10 sem controlar o estrogênio, tá o teta. Ué. Lá, lá era comum, né? Era suplemento. Era suple... Não lembro, lá de... é suplemento ainda ou não? Não, agora já tá com restrição. Já tá com restrição? É. Você Ele não compra mais dia. no Walmart. Antes, é, antes vendia no é, na, é, na, na, mercado. Na, na, Você na lembra na Dragon, da, é, é, exato. Isso, é, da, é, é. da Dragon, é, pô, da Dragon era bom. Oh, o Correio Aposentado perguntou assim: ó. É... Deixa eu fazer uma pergunta pro senhor. Lógico, lado. lógico. Reposição pra mulher pós-menopausa. Pós-menopausa. Você prefere o DHA ou repor um pouquinho de estradiol? É... Histórico. Tá, histórico, legal. porque mulher, por exemplo, para fazer reposição, a gente tem que avaliar risco tromboembolítico, histórico familiar, legal, é, como é que fala? Fumante, perfil lipídico, porque a reposição de estrogênio pode aumentar a produção de fator de coagulação okay. e aumentar o risco de trombose. Tá, legal. É. Tem algumas, algumas pacientes minhas que eu acompanho, então, por exemplo, tem uma que é eletiva para poder fazer reposição, beleza, eu converso lá com o Rodolfo, que é meu sócio, que é o médico. A gente fez para ela gel de, de, de estradiol tá. e estriol juntos. Uhum. Entendeu? Pra poder balancear algumas outras questões fisiológicas. É, é. Mas, a ideia, cara, é muito raro eu repor essa porra, velho. É, eu digo assim, porque às vezes o andrógeno tá baixo, não quer mexer com o andrógeno, usa aldeia pra tentar Sim. ver se, se funciona bem. Mas pra em, mulher. Então, aí que tá, tipo, andrógeno em mulher é baixo. Esse que é o ponto. Uhum. E é baixo até pelo limite de detecção do exame. É, é difícil saber no exame se é baixo ou não. É. Né? Então, falar sintomatologicamente, cara, sim. mas o que é que você sente? Ah, eu sinto libido baixa. Primeiro, o relacionamento tá é. bom. É, não, tem um monte A de tá A cabeça libido, tá boa. Né? Exato. Tá dormindo, tá. Tá dormindo. É, é, sabe? Você mora em São é. Paulo? É, já é um fator, Um fator que tira libido? É. Sim, é. sim. É. Porra. A gente depressivo, um monte de então, coisa por aí vai. É, é, é meio arriscado a gente, tipo, colocar tudo na conta do, do, do andrógeno, né? Uhum, uhum. É, porque o pessoal faz essa associação. Né? Faz, faz ou, normal. ou se libido faz. Baixo, que me dá, dá um texto. É. Se, se, libido, se texto fosse libido roto. É. <laughs> o Correio Aposentado falou que... Primeira pergunta da consultoria grátis. É, agora Porque foi grave. Eu não grátis. paguei o lado. Ô, é, oh, foi... verdade! Não oh, paguei o lado. Você não quer responder por dois reais? Eu ia sem pagar. Eu vou pegar uma parte da tua cota da Beleza. O Correio aposentado fala assim: ó, que ele tá cinco meses sem treinar e tomou nesses últimos dois meses corticoide. E agora voltou a treinar faz dois meses e não abaixa o peso, e não tá baixando peso por nada. Está treinando duas vezes no dia, no mínimo. Ele pediu para gente é. explicar como que ele identifica uma síndrome metabólica. Com corticoide depois de dois meses? É, ele tomou... Dura tudo isso, seu lado Dura, cara, dura. Se foi dose muito alta, não foi por proto protocolo DADER que a gente fala, que é um desmame graduado da dose de corticoide, ele pode ter reflexo futuro, sim. Ponto importante, o que, que ele entende como alguma síndrome metabólica? A síndrome metabólica está associada com hipertensão, obesidade e dislipidemia. Né? Além de uma resistência insulínica, então, assim, se for isso que ele está pensando, exame primeiro. Você vai avaliar lá a tua glicada, se ela flutuou muito nesses últimos meses, a né? uh, tua glicemia de jejum. Você pode coletar perfil lipídico, que é importante, triglicérides, né? por uhum. exemplo. É... Que mais? Insulina, insulina, insulina. frutosamina. Né? Se quiser ser um pouquinho mais. A X. E, cara, em relação a ver se você está hipertenso, alguma questão do tipo, está gordo, uhum. né, faz uma avaliação de pregas. Não gosto de uma impedância, até queria sua opinião depois sobre isso. É assim, putz, se for para ser muito matemático, muito preciso, a de pregas eu, eu acho melhor. Sim. Né? Mas eu acho que a bioimpedância ela serve bem se você conseguir criar o contexto e ela é muito mais prática é, e tal. O cara enfim. tem que estar sempre nas mesmas condições. Não tem né? erro humano, que de repente, vamos supor, você tem ali, não sei se é você que faz ou alguém que faz. Sou, sou eu que faço. Tá, e beleza, mas vamos supor que você tem alguém que faz. Aí você troca essa pessoa. Puta, aí ferrou. Já tudo. é outra mão, exato. Tudo bem que a máquina também pode ser recalibrada. Sim. Isso pode acontecer e aí dá problema. É, mas eu, eu prefiro biimpedância pela praticidade. Sim. Porque eu acho que no final das contas o que importa é o que interessa. É o shape, o cara olhar e é beleza. Ah, sim, espelho é? é sempre melhor. É. Exato. É. O, o, uma coisa que é legal falar de bem às vezes acontece. Sei lá, o cara treinou perna na quarta-feira e na quinta-feira foi tirar uma bio. Tá. Aí numa outra quarta-feira ele treinou braço e foi tirar uma, uma bio na, na quinta. Pode dar perda de massa muscular quando ele treinou perna, porque é. depletou glicogênio. E dentro da bioimpedância é acusado como massa muscular, hum. enchimento da massa muscular. Então isso às vezes acontece. Você treinou perna muito pesado, fez um cardio naquele dia e tirou uma bio. Aí no outro dia você fez um day off e tirou uma bio. Tá seja, diferente. Vai apontar ganho de massa muscular quando na verdade não, não ganhou, ou o contrário. Quando é assim o cara fica feliz. Agora quando é o contrário, é. Aí ele fala: é. pô, mas eu tô me sentindo mais forte e tô menor. Mas na verdade ele tá depletado. Sim. Só isso. Só isso. Ou vai falar que ele tá com percentual de gordura alto, né? Porque tá com mais uh -huh. desidratado. Isso, é, exatamente. é é, ou, ou, ou o cara não que... deu um cagão naquele dia também, <laughs> tá com o intestino cheio e, cara, influencia, viu? É, Por okay. isso que a gente falou de padronizar a avaliação de bioimpedância. Então, se você tirou a sua primeira, hum. evacuado, urinou uma hum. vez hum. e não se alimentou, a próxima tem que ser nas mesmas Mesmo condições. Jeito. E esses treinos que acontecem, às vezes, dois dias antes, dependendo se o cara tá com carbo alto ou baixo na dieta, Exato. pode também influenciar mudou. também. Que foda, mano. É, é. Então não tem uma precisão... O melhor exame é o, é o DEXA, seria... É, mas é meio inviável fazer é, sem. Dexa, um uh, deslocamento hídrico, né? Que é tipo que banhe é, banheira, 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 né? De, de é, Pascal. Tem lugar que faz isso? Não. Não. Ah, o Dexa tem várias coisas. Dexa lugares. sim, Dexa, dependendo, você compra uma, mais, pelo amor de Deus. É. Caro pra caralho. Só pra Quanto para isso. Quanto uma, uma foto compra de Dexa? 100 pau? Mais, muito mais. É? Muito mais. Ah, sem, sem é, mais. é aquela. Sem é bio. É. Depende... Ah, depende da bio, né? Sim, mas tem bio de 100. É. Como o nome daquela. que é? Embody, né? Uma Dex eu chuto assim, em um, cima de uns 300, pelo é. menos. É. Ainda mais com o dólar lá. 200. Assim, né? Só para fazer isso. Não... É. Não, e é legal também falar, né, Que é importante ele procurar um nocional para ver se assim, a dieta também não é o um problema, às vezes, né? É, às, vezes sim, é, é okay. tá é, às vezes ele acha que tá em tá. déficit Ele acha exato. Isso aí acontece muito, assim, acontece. Acontece. É O que mais... cara subestima ou superestima. Vai atender aluno, ele. Não, que eu tô no meu limite natural e tal. <laughs> aluno, ele, não, natural e tal. <laughs> cara, não tá no limite natural. Assim, é cê, porque. Mas tudo bem, o cara fala assim, eu, eu, cara, eu, eu, o cara tá, tá fazendo tudo certo. Aí ele fala, estou fazendo tudo certo, não está dando resultado. Mas é o que você acredita. Às vezes você está ali estagnado porque você está com metabolismo ruim ou qualquer coisa do tipo, assim. Ou porque não tá fazendo o negócio direito. É. Elas né? é. mentem sem saber que elas estão mentindo. Porque, tipo, ah, isso não é importante, cara. É importante, você tem que falar tudo. É, mas às vezes a pessoa nem lembra. Aí você falar... Por exemplo, às vezes quando eu pergunto se a pessoa toma remédio. Toma um remédio de uso constante? Não. Aí no meio da conversa, de repente ela conta que tal ano ela teve tal. Ah, mas eu to... esqueci que eu tomo um remédio X. Ed, posso usar isso? Deve, pode usar. Deu 10% aqui já. Pode usar. Então as pessoas. Eu tenho uma tática. Eu, quando o cara entra, eu, beleza, e aí, tudo certo? Tudo certo. Tudo certo. Fez tudo? Tudo. O que, que você veio tudo, fazer tudo. aqui então? <laughs> fez tudo, tudo, tudo? Porque você sabe o cara que fez ou não, né? Sim, olhar, você olhar e Fez tudo, tudo, tudo. É assim. Essa semana como é que foi? Ah, então, só essa semana que fiz uma troca. Aí começa a descarrilhar. <laughs> aí vem descarrilhando. Fala, e uma eee. outra semana também, né? É, de... mas começa isso aí só aconteceu o... essa semana. Não, é, fiz essa troquinha aí esse meio Aí você fala, bom, beleza. Começa a puxar o fio do Pinóquio. É isso aí. Isso aí. É bem isso aí. Isso mano. aí mesmo. Ó, o Lucas ele falou assim, ó. Ele mandou boa noite a todos perguntou se 0,3 a 0,4 de dura. A cada 14 dias é considerado uma dose de TRT. Aí ele pergunta se o TRT é levado em conta o quanto que eu já tenho de texto ou leva em consideração a média de quanto um homem produz por semana. Então, isso é complicado, né? É... Porque assim, o homem. O pessoal fala: o homem produz 70 miligramas de texto. Não é qualquer homem. Não. Na verdade, é um homem. É uma média, na verdade. Ele tem é uma média. 70, 70, 70. Tipo, é alto. É o, alto é, tipo, é. é o cara mais alto. 35, assim. Mas ah. tem, é, tem uma média. 35 a 50. 35, 70, é é, exato. Em torno de 50. Em torno de 50. É, acho que é Mulher aí, a gente qual... fala que é, 1%, é, é 10%. É, 5mg antes. É 5 a 7. É. Desculpa, 5 a 7 semana. É, então assim, a TRT em tese, 50mg já seria é TRT. Mas já o cara vai se furar, ele joga tipo 70 para ficar no, no limite. É, 0,3 é. aqui, 0,4, é, vai, vai dar em torno de pouco. 100. Vai dar em torno de 100. A cada 14. Então, mas eu a como... cada 14, exato. É o é. que ele falou, que ele falou que é. ruim. 0,3 a 0,4 a cada não. 14. isso não. aí tem que ser a cada 7. É. Pra poder dar a dose semanal de um é. homem normal. Puta, o que eu mais vejo da galera perguntando, assim, principalmente no direct, é, ah, a Superman texto tá baixo, deu 450. É, é, né? é mas não tá baixo, mano. Tá louco. É o um padrão. É, é. Tem um padrão de funcionamento. Tá Baixa né? é, é pelo menos abaixo de 200. Assim. É, pelo, 200. Menos, pelo menos. E se tiver sintoma junto? E se tiver sintoma junto. E tem uns caras que tem, tipo assim, 300 de T 30, fala, não, mas eu vou fazer a TRT. Você fala, não, não mexe mas com isso, que? cara. Não ah. mexe com isso. É besteira. É que o cara acha que de 300 para 600 ele vai ficar. É, não, aí vai eu, dobrar, já, eu, né? eu já. Eu já tento ser um pouco mais agressivo. Daí eu falo o cara, eu falo, <laughs> um ó, um cara, mais você, mais vai, mais. você vai fazer merda? Então cicla de uma vez. É, já é que, mas é mesmo. Já que vai bagunçar, bagunça, bagunça é, direito. Bagunça direito. Ah, Tenha é. resultado, pelo menos. Que é exatamente isso que você falou. Sair de é. 300 para 600. Com o eixo inibido. Em termos estéticos. Zero. Zero. E ainda vai ficar tipo inferno. Depois vai querer voltar, não vai voltar nem esses 300. Aí, é. Enfim. Não... O Diogo mandou um abraço para você, Adam. Falou que só agradecer o paizão por todos os ensinamentos. Viva o cupom, Adam. Aí. Aí ah, é. <laughs> yeah. qual, qual o Diogo, que é? É Diogo. O Padua? já Giacomini, Giacomini. Ah, o Giacomini. É o, o meu parceiro de treino, caralho. <risos> Legal. <risos> tá lá com você seis da manhã na, na Kansas? Ah, hoje não mais, né? Que agora mudou os horários é. de treino tudo dele também, mas é, é parceiro de treino. Tá é na par, pegada, às par, ainda, né? Opa! Caramba. Mano. Tá lá treinando na teu, Kansas? Tô lá na Kansas, cara. Tá com forte caralho essa academia. É, é, tá lá o um tesão, cara. É o supermercado, as academias é incrível, é, né? Foda. Não, mano. É linda, cara. Eu, eu ainda brinco, eu falo, cara, se o um dia se... eu pudesse eu compraria ah, só aquela. <laughs> você, você treinou na Ironberg do, do Betão, lá de São Caetano? Não, cara, eu, eu só okay. treinei na época que era fechada dos atletas. Então, eu queria saber a minha opinião: se você acha melhor a Kansas ou a Ironberg? Você já treinou na Kansas? Não. Cara, é, é foda falar isso, porque tipo assim, vai. Você já treinou no Sizing? Na casa não, dele não, lá? não, Rocha não. Então, é, você pensa que a Kansas é, é tipo a casa do Sizing? É só Pequencer, Cybex e Hammer. Ah, uhum, uhum. tá. Não, não tem é pra... exceção de linguiça ali. Não, não. Lebo é, cara. Na parede, é esse... não. É, é, o máximo que tem lá agora são duas máquinas da Simérica. É, o leg lá, né? Isso, o lag e a elevação pélvica. E. Aí, lógico, né? Eles fizeram uma, uma renovação lá, não sei o que lá. Pegaram as máquinas lá da. Tecnologia, da Tecnologia ali, né? é, exato. É, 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 é. Parece que é pra quarta idade, né? Nem pra terceira, tá ligado? Os bagulho com cabo, assim, as porra dessas. É, tipo... mas é um bagulho só pra. Ah, ok, não faz diferença pra gente. Perfumaria, perfumaria. É perfumaria, perfumaria, perfumaria. Mas de resto, cara, pô, tem o articulado da Hammer lá original, entendeu? Tem as. A, os, as remadas da, da Cybex, o bagulho é violento. É, porque. A, a, eu acho que a, a, eu treino as duas já. Sim. Eu prefiro a companhia atlética, a Kansas, porque é isso, é o, o top da Ironberg. É o na Câncer, tá é, ligado? É isso. Porque os to, equipamentos tops da Ironberg são os que. São os, são os padrão que são lá o da padrão, padrão, exato. Isso. Tá, mas tudo bem, não tem agachamento. Não tem é. belt squat. Isso, exatamente. Não tem não sei o quê. Ah, bonito. Ah, irmão, isso. mete uma barra nas costas lá com 200 quilos, pô. Você não aguenta fazer isso com a barra, cara? Você quer belt squat pra quê? Mano, no cu. Cara, isso é uma coisa que eu queria levantar, então, já, senhor Perfumaria. Aliás, senhor consultoria. Consultoria. É... é que ele falou perfumaria, ficou na minha cabeça. É... Cara, na moral, certo? Você vê necessidade, às vezes, de alguma aparelhagem muito esdrúxula, não. sendo que a pessoa não faz o movimento o básico. básico. Não, só para colocar aquele shape, cara, não precisa, assim. É. É. É... Só com peso livre, o cara já. Já tem muita diferença, exato. É. Aí você pega uns lesionados beleza assim a máquina putz, faz diferença sim mas não precisa ser uma máquina então que máquina é isso que é, eu quero dizer não sendo uma máquina muito esdrúxula, que tem umas máquinas que a mecânica é muito ruim horrível assim, exato é? as da... eu odeio as máquinas da rost por exemplo tá acho horríveis você não gosta da rost não tem umas máquinas até aquelas meio sem marca sabe que é meio artesanalzão sim. assim cara eu acho complicado principalmente sabe para quê? Quando atende aluno alto, assim, ó, 1, 90, 2 metros. tá cara, o cara é rapazão, nem cabe ali, é, é muito ruim, assim, é. Cara. Não tem uma regulagem legal, cara. Tipo, é, é bem ruim, assim. Eu prefiro evitar. Mas é que o pessoal consome, né? Então eles veem e falam, pô, os atletas. É que assim, ó, o atleta faz ali e é gigante. Mas ele não ficou gigante na máquina. Ele não. tá fazendo nessa máquina porque agora tem uma demanda muito específica. É. Exatamente isso. Só que, só que a interpretação é, compli... é complicada, assim, é exatamente de forma autônoma, chegar. né? É só ver os físicos antigamente, não tinha nenhuma prelhagem Esse um um especial. incrível. É. E lembrando, né? O Ironberg ainda não tem a, não Vai chegar o que o, o Betel pediu as panatas, né? Véio? Isso, naquele espacinho. Vai no chegar lá, lá, né? para As panatas lá, né? E o Renato tá vindo com a dele também é, essa semana, é, né? Cara, é, tá... é. <laughs> Os caras tá vindo forte, é, velho. Então, ele falou pra mim que ele vai vir pesado aí, velho. É. Trazer só a máquina gringa. Legal. Eu falei, caralho. É, isso é legal. É, sim, mano. Agora, por é exemplo, tem umas coisas que não dá pra correr, né? Por exemplo, ah, vou montar um treino legal de panturrilha sem máquina nenhuma. Não. Putz, entendeu? Velho? É. Também não. Eu, Também. eu ia ficar no degrau da escada aí. É. <laughs> é. é, entendeu? Mas com, vou um na mão, tá ligado? É hum. Muito ruim assim. Então tem algumas coisas que precisa de uma perna, também é complicado. Uma extensora, uma flexor uma adutora, uma abdutor, é, é faz básica, falta, não, né? Não, mas calma. Aí falta. são máquinas Essenciais. padrão. Isso, né? É que nem eu falei, sim. tipo, não tô criticando a porra do belt squat, tá, gente, mas sim. é que eu acho que já é desnecessário para quem tá iniciando. Uhum. Isso. É que daí o cara vê o um ninja fazendo um belt squat com, sei lá, ou então o um reverse squat com 700 uhum. quilos. Aí ah, uhum. quero usar essa máquina também, irmão, você não faz um agacho livre com 30? Sim. Você não consegue encher porra de um lag normal, cara. Pra que você quer um leg de quatro, quatro pinos? Faz porra. o básico, faz o arroz com feijão primeiro. Né? Aprende a dirigir depois. Sim. Zera as máquinas básicas, depois você tenta ir nessas. E o pessoal também fica com uma coisa assim: ah, eu preciso melhorar essa parte de baixo das minhas costas. É uma fibra específica para ficar com 12% de gordura e andar na praia. Uhum. <laughs> Entendeu? Quem vai julgar o corpo do cara? Eu acho que é legal esse tipo de, de perseguição, porque chega uma hora, vamos supor, fiquei no limite natural, não quero tomar de esteroide. Poxa, então vou melhorar meus pontos fracos. Legal isso, né? Porque não perde sentido. Ah, vou treinar pra quê? Só para manter. Então tá, vou fazer isso. Mas agora, o cara longe, sabe, do limite natural, longe de um shape legal, 20% de gordura, se preocupando com um detalhe que. Sim. para É, pra, é pra ficar na praia sem camisa. Ah. Ninguém vai te julgar. Na verdade, sabe? Se você for forte, já é o suficiente. O pessoal não sabe nem julgar se tem é, um músculo fraco. Quanto mais que um detalhamento do músculo. Mano, o cara me mandou aqui, velho. Oi, Adam, beleza? Tem acompanhado sobre alterações no strain cardíaco em usuários de esteroide? Tem como dizer que mantendo nandro e texto base, esse risco seria no suficientemente reduzido? Não tô conseguindo mandar superchat e mandei na sua conta. <laughs> não é real, cara. Eu falei pra ele, tá doido, filho. O Adora. Quem não mandar superchat pode no Instagram do ar. Isso. O Adora, ele fica muito feliz. E, e, cara, sendo muito sincero, tipo, eu, eu não tenho acompanhado questões de strength, sabe? Especial, mas falar que dose alta ou dose baixa vai. Aliás, dose, dose baixa vai fazer diferença, se vai diminuir o risco cardíaco, não acho que tem muita diferença, não, maninho. Especialmente para quem tá usando dose baixa há 20 anos. É. Entendeu? É mas bom. mensurado isso, não posição muito alta exato cara ó oh, o Arthur ele falou eu assim sou ó uma dose até de dipirona eu vou que mandar ah, 200. <laughs> para né mano? aqui na nossa frente você vai mear um comprimido mesmo de dipirona de 500 puta merda mas eu sou assim ó aquele 1 grama lá funcionou viu valeu que bom ah não vale não é diferente é não é outra né? coisa é, resolve resolve Fala, o Arthur falou assim, mandou um salve o melhor podcast da Maromba e falou, ah, Dantunho, obrigado por co compartilhar tanto conhecimento. Faz duas semanas que eu não treino por causa de uma gripe forte. Vixe. Dicas para voltar aos treinos. Ah, que gripe é essa, é. mano? Mano, Nossa. às vezes é influenza, viu, velho? Tem é. dois pacientes meus que pegaram, os caras ficaram de cama pesado. Devuba, né? velho. Eu, eu acredito que eu peguei, eu que eu peguei. Eu fiquei muito ruim assim, a ponto de me sentir pior que quando eu peguei Covid. Por isso que eu acho Calha. que é. eu fiquei muito mal mesmo, cara. Muito mal. Mas, mas eu é, cara. Duas, semaninhas o... é, duas semaninhas off pode voltar normal, vai ficar um pouco é. mais dolorido na primeira semana, mas vida que segue. Se tiver preocupado com isso, por exemplo, vai, passado do bebê, pô, era garçom, não quero ficar com as pernas doloridas que vai me atrapalhar e tal. Ah, para ali, umas duas repetições antes da falha, só essa semana na outra já pode arrepiar. Normal. Boa. O Adão falou assim: ó, ah, só agradecer pelo tempo de vocês. Tá. É boa, é boa. Twin foi a base para eu retornar aos treinos e dieta. O mestre Adam hoje, meu coach e o Monster Cash destrinchando todo o caminho. Adãozinho. Aí é pra galera que ter conhecimento em relação ao bodybuilder. Tamo junto, Adão. Adão, tamo junto. Valeu. Valeu, e, Adão. Marcelo falou: tenho protusão de L5 e S1. Quais exercícios devo evitar para não evoluir para uma hérnia? E o que fazer para melhorar as dores? Boa, boa. boa Nós né? Né? conheço também. Eu vou pedir ela depois. Crisp. Comem. Vou comer. Não, eu, eu, eu vou deixar que eu vou comer mesmo que eu tô sem fome nenhuma, cara. Esse negócio tá me acabando. está tá é de pirona de 250 abate. Tipo. <laughs> quatro horinhas de meia-vida? De pirona? É. é. Ele já é vai cair horas. já a minha. Já. Por isso que eu tomei 250. É, ele falou que tá com hérnia. L5 hernia, e S1. Mas já tá com hérnia, né? Protusão discal. Ele pergunta o que, que, não fa o que fazer para evitar de evoluir para uma hérnia e o que pode melhorar as dores. Ó, o principal, não parar de treinar. Ah, mas tá dolorido. Continua treinando. Faz fortalecimento de core, que é muito importante. Fazer prancha, vácuo, é, abdômen, bastante abdômen. É, no geral, é treinar no, no limiar da dor ali. Sim. É, alongamento. Porque... Evitar fazer exercícios que piorem muito a sua Exato. dor. É, se se doer um pouquinho na hora, mas depois fica ok, beleza. Agora, se doer muito na hora, não faz. Se no outro dia acordar muito pior, também é melhor evitar. Pelo menos agora que você está na crise, né? Mas o principal é não parar de treinar, né? Porque na minha época era. Qualquer dor você para. É, o médico falava, ó, dois meses de descanso e cara, não melhora nunca. Exatamente. A próxima aqui da Maria, ela pediu avaliação. Maria, a gente avisou no começo que a gente não ia fazer a avaliação, tá? Porque hoje tem muita pergunta, a avaliação demora um pouco. Então, se tiver uma pergunta para fazer em vez da avaliação, manda aí com um @monstercatch que o Ribeirinho no chat me manda o um print aqui, tá? O Arthur fez a mesma pergunta da gripe duas vezes aqui. O André mandou assim. Boa noite, mestres. Pensando em sair dos, do grupo dos naturais, estou na dúvida entre 5MG e 3Bujão. 3Bujão, 3 cara. naturais. Trebujão é melhor. Trebujão. O CPT falou, sou a favor do podcast semanal com lendas. Zambrota, Kaminsky, twin e Adam. Pra mim são os melhores. Obrigado, Valeu, mano. Tá tentando aí, fazer legal. isso aí, Estamos tentando. Lua Bodybuilder mandou segue o off. Grande abraço pro coach. Pro melhor ah, o coach. Luazinho, melhor tá Tríceps, mano. Ele tá, mandou. Landrão tá. te amo, ele falou. Fizemos um. Luan é sensacional, negócio adoro diferente. ele, cara, muito. Ele é... Luan, um abraço pra você, querido. Saudades. Fizemos um negócio diferente, Recuperou lá. T tb 500 Ah, é? TV aqui. TV junto. De... Ah, é. diferente. Não foi só TB não. Que... Não foi só TB não. Fizemos outras coisas. Mas já tá 100%? 98%. Pô, mas Deus, mas, assim, mas mano, a uma lesão mano. que ele é, fez. Eu passei quilos já, pô. Caraca. Oh, ele, fe... ele fez ele fez lá o negócio e já, já, já ficou fez a cirurgia, 100%. Né? tudo e tal. Era para ele ficar um tempo parado. Né? Mas você acha que ele vai ficar parado, né? Não, não. Então. Ele treinou, eu tava treinando no mesmo horário que ele. Sério? No mesmo horário que ele. Então, ele, tava... lado, ele com o braço aqui aqui. Pai, aponta é. a ponta máquina e... Exatamente. Pô, Mas será que é. vai refletir no palco aqui essa lesão? Cara, aparentemente não, viu, velho? Porque ele tá bem simétrico, a gente tem acompanhado tudo. Tá bem bonitinho, velho. Ah, que bom. Era mais o cuidado pra ele não puxar muito a, quando ele foi liberado pra treinar, entendeu? Ele Sim. falou, Luan, vai na moral, tipo, não vai me querer... Fazer desenvolvimento com 80 quilos de novo, <laughs> tal. É, o né? negócio que é meio a mais, né? Mas ele tem vindo, tem vindo bem consciente, recuperou bem, achei que tá respondendo muito bem, cara. Semana passada acho que ele me atualizou, tava com 130 chumbada já, velho. Eu falei, caralho, mano. respondeu muito rápido. Muito rápido. E ele não falou, mas eu vou falar, ele tem o canal do YouTube que tá com vídeos bem legais Verdade. assim, tá. De vez em quando pinga um assim, eu assisto, às vezes um pedaço, tudo tá bem feito. Legal. Sigam lá. É, se colocar no Bodybuilder já acha. É, já aparece, parece. Né? É, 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 exato. É, é. O André falou assim: ó, tem uma é, hemofilia, é isso? Hemofilia uhum. leve. E recentemente estou estudando a entrada no mundo das drogas. Já tiveram algum aluno com essa condição? Não consegui encontrar nenhum estudo sobre. Teria alguma restrição específica? Precisaria estudar, filho. Não há uma coisa tão trivial assim que a gente pega todo dia e Eu que vamos levantar né? aqui os dados para ver se o cara, o hemofílico, pode bolar. Só que pensa uma coisa, cara. Hemofilia está associada a problemas de coagulação, certo? O esteroide diminui a produção de fatores de coagulação. Então, acho que eu já dei 50% da tua resposta. É mais pra não, Especialmente porque, tá... porque, processo hipertrófico e tal, né? É, eu não vou falar micro, micro fissuras, essas coisas, senão vai ter uma galera me crucificando. Mas <coughs> você pode ter dano endotelial. Tá bom? Então, pô, imagina se está sangrando aos pouquinhos. Foda, foda. Foda. Cuidado, é. aqui. Cuidado Cuidado, Não é. é bem assim, cara. O aqui, um nome grande, ele falou assim: ó, precisando perder gordura, principalmente na região abdominal. Tô treinando bem, mas pecando no cardio. Volto a fazer cardio amanhã. Alguma dica? Já se respondeu, cara. Faça o cardio. <laughs> Faça o cardio bem Isso. feito. Você já se. Res... Você pagou o superchat pra se responder, mano. Ele tem que ter sustentabilidade também. Porque é. pra tirar aquele resto de gordura lá, às vezes vai um tempo do caramba. E às vezes eu vou falar. Alguns alunos eu oriento. Não compensa tirar. Não. Porque o cara tá com o rosto zoado, fica com os braços finos, sem a mulher fica sem bunda, aí tá, e tirou aquele restinho de gordura. Só que o conjunto ficou horrível. É. Você não tá ali pela... não é uma briga estética? É. Então vai fazendo uma avaliação. Chega uma hora que às vezes não compensa mais. Ah, mas é porque essa barriguinha sempre me incomodou e é a primeira que vai crescer depois. Paciência, cara, viva Faz com ela. Ali, Ou então, ali... cara, na moral, é que nem a gente tava falando. Cresça tudo bem. E aí depois você seca tudo. Até aí eu tenho uma gordura nas minhas costas. Só sai quando eu tô seco para subir no palco, velho. Só vale a pena tirar ela nessa época. Acabou. Pode crer. Tá me Qual matando o ano todo. Qual a sua opinião de lipo? Eu não tenho uma opinião bem formada, cara. É, é muito, eu sou muito do tipo assim, para quem? Isso. Todas as perguntas, todas as coisas que eu falo, é assim, sempre pra quem? Eu te falo porque assim, ó. Às vezes eu atendo alguns alunos... É... Tá se arrebentando, sabe? Tipo de esteroide, de claim, de para ficar naquele shape específico, que, na verdade, às vezes o problema do cara nem é mais volume muscular. Ele usa só para ficar seco naquela Seca. região específica. Essa cara está tomando um monte de droga para um negócio que é temporário, que assim que você parar, vai perder tudo. Se você tirar isso mecanicamente, é mais inteligente. E eu já tive. Um, uns dois, três alunos que fizeram. E, cara, assim, ó, beleza, o cara falou, meu, não para de usar, mas sabe? Tipo, ah, o 100 semana. Beleza, porque era só uma coisa muito específica que incomodava. Sim. Só que aí eu acho complicado porque tem alguns médicos que não tem muito, muita visão estética, assim. Eu já atendi algumas mulheres. Mulher, a gente atendia, acaba atendendo mais do que Sim. homem, né? Porque às vezes faz umas lipos. caso tipo. É... HD. Isso. Putz, se não pegar um cara que tem noção estética. Fica feio. fica feio. Fica feio. É, então. Fica. Eu nunca cheguei a pegar isso, cara. Nunca eu já pega bastante que fez lipo. Mulher. Cara, não. É mesmo, até isso? hoje acho que eu peguei umas 10, foi muito. É mesmo, Ado? Sim. Putz, eu vou te que falar fa que é... fazem intervenção assim, mecânica. É, lipo, abdominoplastia. Nossa, eu atendo bastante. Lifting cara. de glúteo, preenchimento. É, o preenchimento já é um, já acho um pouquinho mais complicado. Tem bem assim. pouco. É. Que foi eu Piccolo? Não, tô esperando pra ler a próxima aqui. Não, não, é que você, você mostrou uma parada assim. Foi nude, foi nude. Foi nude. Compartilha node, com nós aí, cara. Perguntas boas aqui, ó. O Sérgio Menho falou, senhores. Ele tá. Olha a foto dele sem boné. Pelado com boné. Isso, isso. Pelado. Pelado com boné. O Sérgio Menho falou assim, ó. Senhores, ganhando o prêmio, posso trocar por um treino com algum dos participantes? Aí o Pix é mais caro, né? Aguentar acordar 4 horas da manhã lá. A, a pergunta dele é assim, ó. Mulher, 42 anos, 50 mg de primo por semana, exames ok. Acham que 5 a 7 de emogenin pré-treinos de MMI... Hemos inferiores. Inferiores. O que acham? Quantos MG? 5 a 7. É. Cara, legal. Okay. Dose ok. Sim. Não sei quem é a pessoa, mas ok na teoria tá tudo certo. É. Não é não bem de boa. Não, não é uma loucura, né? Não, não. Não ah, é não. Ó, Adan, essa aqui você vai saber responder bem. Ó. O Henrique falou... Lá vem. O quanto cigarro atrapalha na academia? E aí, a Abas? Eu não, cara. Vai perguntar pro Marcos Hull, que termina o treino e acende um o alboro vermelho. É, é o intraday. É, é da Fuma? Não, não. não, eu só, não falei, só o, o, o pendrive agora. Só o pendrive. Eu acho que é pior, mas tudo bem. Cara, passou pra, pra, uma... pra, pra, pra imagem é pior. O médico é. falou que é pior. Velho. Sabe por é. quê? Não, mas sabe por que, que eu digo, Se cara? For em qualquer lugar. É. Exato. Tipo, o Vape lá, eu tô aqui, eu fumo aqui. Na hora, né? O outro é todo um ritual, né? Não, o outro, cara, eu tenho que pedir que afastar, licença, ó, é. oh, gente, desculpa, eu vou lá só fumar um cigarro rapidinho. Toda uma burocracia. É, aí, exato. Volta, né? é, tô, tem toda uma liturgia para fumar um cigarro, uhum. cara. Agora o Vape não, cara. Eu, sabe por que eu parei de fumar Vape? Eu fumava na minha casa, eu, coisa que eu não faço com cigarro. Eu fumava dentro da minha sala. Eu fumava no banheiro. Eu fumava não sei o quê. Cara, era o dia inteiro com aquele negócio na boca, velho. O que, que você acha que é pior? Pode Sendo crer. muito sincero. É muito mais exposto, né? É. Ah, mas o cigarro tem 2.797 substâncias cancerígenas. E ali você acha que não tem bosta nenhuma, não? Ah, tá bom, falou. É. Fumaça saudável. É, Essa, é fumaça claro, né? É com, com é. né? é com vitaminas, né? É, sai fumaça de um pendrive. Você acha que é... Um é, vai, vai. Fazer. Mas falando a, e aí, a real. O que que e aí? Então, falando a real, assim. O cara colocar um shape fumante, ele coloca. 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 Se coloca. Senão o giraniero não tava. Porra, do... mano. <laughs> Mas sabe por quê? Porque os a fuma Os caras fumam dentro do treino, velho. Porque a musculação tem um. um, um inclusive, nicotina é melhor a performance do treino. Eu acho né? melhor. É. Mas. Porque, assim. Colo, como, a, a, como a musculação é muito. Você consegue. Segmentar, para exemplo, treinar peito. Então, você não usa muito de uma fadiga sistêmica, você usa muito periférica. É. Então, o pulmão, que está lá todo ferrado, ele não vira um gargalo, por exemplo, você treinar bíceps, tríceps, provavelmente a maior parte dos exercícios de deltoide, você vai sentir diferença, talvez, num cara que treina forte costas e perna. Aí, perna, o cara faz uns isoladores, dá um tempo de descanso maior, acaba saindo assim, os caras colocam o shape. Não é um incentivo para. Fumar, né? Mas, não, enfim, não quer dizer que faz aula. bem, tá? Existe é. uma diferença Exato, entre. Exato, amor de Deus, não incentivo ninguém mas, a fazer isso aí, não, cara. Mas se você é fumante, é melhor que você treine do que você não treine. É. Beleza? Isso é verdade. Só que, é, é, eu tenho alguns alunos também fumante. Obrigação. Hit. Hum. Porque melhorar o condicionamento cardiopulmonar de tudo quanto é jeito. Um minuto no máximo, um minuto lentamente, ali, uns 15 tiros, de preferência todo dia, se der até mais. Enfim, é, eu acho uma boa, até pela saúde de cardiovascular, né? É, só uma ressalva? Sim. Faça a avaliação cardiovascular primeiro antes de fazer o hit. Tá, justo. O cara tem, às vezes, uma. Um... Sim, já tá muito Já tá ruim, né? um Abalamento de aorta, alguma coisa assim. Aí o cara faz um hit. O cara e... deixou pra muito tarde, né? É, é. é. <laughs> Exato. E aí tem o doutor Alexandre e o Luciano isso. Regis, pessoal, que são os melhores cardiologistas tem... do Brasil. Esquece. Tem pode ser. Eu não aí ganho nada também. pra falar isso, mas é, tem o um MonsterCast que aqui, vocês assistem é. E... É bom, e marca pessoal. a consulta. O Gustavo falou assim: ó, o meu médico me prescreveu 0,25 de anastro e 10 de tamox diário preventivo, com uma dura por semana. Minha terça, 1.600 estradiol está baixo, 25, diminuiu minha libido. cagado do médico. Cagada. Só parar de tomar é manipulado? É. Faz primeiro dia assim já não. Anastro tem rebote de estrogênio. Se ele continuar com tamox e, e tirar só o anastro. É que eu depois... acho que deve é... estar tudo na mesma forma. É, se é manipulado, ah, tá. pode ser que esteja no mesmo. Aí fodeu. <laughs> né? Pra ajudar, né? E é na farmácia de recomendação. Sem dúvida nenhuma. Que se você contar na outra, fica mais barato. É, Mas a dele é de confiança. Exato. A Gresseli falou assim, Adam, eu faço farma e me inspiro em você. Em setembro, eu quero estrear na Wellness Juvenil. Tenho 22 anos, 1,75m. Estou usando 0,5ml de Masteron duas vezes na semana, um mês. 5g de imbina e 500 de tatakai. 500 de tatakai, como assim? <laughs> Caralho! Acha que você tá bacana? 5 gramas de Oembina? É, né, 5 velho? 5 gramas de uembina. É, é, exato. Aqui, ó, 5 gramas de uembina. É, não, é 5 miligramas. Ah, errou, errou, é 5 miligramas. Não, eu tô lendo o que ela escreveu. É, aqui. exato. Se fosse o balde assim pra escrever, eu <laughs> É. Se fosse o Fabinho... É, é é, ela ela né? achou que era a isso aí. Por isso que tá 5 gramas, entendeu? Não Deus Deus. ficar chateado não, né? É. Não, não, não. Vai ser, meu amigo. Filha, primeiro, obrigado aí pelo, pelo carinho. ter começado farmácia, se inspirado, a porra toda, tudo. Lamento por você. Espera chegar nas orgânicas <laughs> pesada, né? É, olha, ok. Eu já falei isso várias vezes aqui no MonsterCast. Eu não sou um fã de Masteron pra mulher... Se você está ok com os colaterais, beleza. Se está te dando resultado, legal. Eu particularmente não gosto, fica isso, tá bom? A dose que está usando não é absurda. 100mg por semana, ok? É, a ioimbina, ok. Avalie sintomas de ansiedade, ansiedade depressão. Fica com escardia, Exato. Cara. E, cara, põe uma cafeína aí junto, fica legal. Né? Lá na frente, quando tiver para... É entrar no modo caveira, sei lá, coloca um clanzinho. Não tô incentivando porra nenhuma, né? É como eu e, trabalharia. E, e descontinuaria a cafeína e embida? Não. Eu mantenho o combo. É? Eu mantenho ah, o combo. é demais, velho. Oi. Tranquilo, só ajusta as doses. Tá, tá. tudo certo. Só para dar aquela puxada a mais. Exato, só para dar uma puxadinha a mais. É, é Graciele, que... isso? É, deixa eu voltar aqui para ver o nome dela. O claim pra finalizar Grac... é, é, não, não, né? é Graciele fantástico. Santos. Era, era Graciele. Era Graciele. Vai virar Raimundão agora. <laughs> com Masteró. Graciele. 500mg aí. 500mg <laughs> Não sei o não. Alexandre... Tem que vê o que é se atacar aí. É, né, é exato. <laughs> Está é. tendo esse atacai aí, mano. Explica pra nós aí. que. O Alexandre falou assim: ó, boa noite, mestres. Falam muito sobre libido masculina. E em mulheres? Como pode melhorar a libido em mulheres? Montem um kit pornô feminino. Flores. <laughs> é, puta, não vou falar que eu vou ser cancelado. É, Carinho é, na orelha. Não fala, bebezinho. Não, já Nossa, não é. pô. Não, é, jamais... não, não, fala nada, não. Vai fala, nada. fala nada, não. Fala, pô, fala nada, não. vai apanhar em casa. Aí. É, você vai apanhar em casa, exato. Você, ah, você passou a lua de mel que você foi pro Rio agora. Fica lua quieto de aí. Eu comi um <laughs> café da manhã lá. Cara. É, aquela foto ah, lá, ficou chique. Só, ficou cara, chique, cara, cara, chique ficou, filho. Só me Fique, fudir véio. naquela porra. Chegamos lá, cara. Pareceu o Walking Dead, final do apocalipse, mano. É. consulado em volta, irmão. Cara, o Brasil não deve estar bem, porque assim, o que tem de gente querendo meter o pé desse, desse é país, viado. Caralho. Eu falei, mano, parecia 25 de março, <laughs> querendo o visto do bagulho, cara, tá ligado? Assim, mano, sem assim, brincadeira, cara. Quando, chegamos de viagem, né? Semana aqui, duas da manhã, uma da manhã. Mano, chegamos lá em cima, no, no horário certo. Cara, tava lotado já desde o início. Graças a Deus, os caras realmente Organizado. são justos, assim. Tem Sim. um horário agendado. E foda-se. Vai a galera ali do horário. Tá certo. Nossa, mas era uma galera absurda, mano. O pessoal me reconheceu lá na fila. Lá, é. né? Que legal. É, desse <laughs> tamanho. Que pena. É, então. Azar o seu lá dentro, <laughs> Se, né? É. Ah, você que é aquele menino. Isso, é. Eu é. não sei. É. Não, mano, mas, mas sabe o que foi uma coisa o homem, mais. Ídio? Eu vou falar com o pessoal do que tá pro programa visto. Não precisa levar nada, brother. Não, não fala isso. Os caras já tem tudo. Os cara já tem tudo, cara. Ah, isso é. Todo mundo com os documentos lá, todo mundo feito os trouxas com as bíblias na mão. É isso. A mina olhou assim, trocou ideia. Aí ela fez uma pergunta só para dar uma estabilizada. Entendeu? Eu falei, sou influenciador. Ela você é influenciador do quê? Ela falou assim, você é o quê? é o quê, mano? Quem que você influencia? Quem que você é? Quem que você influencia? os moleques iam tomar bomba. lá falou assim. assim. Fala assim. Não, aí tipo assim, aí o papo... Que assim, aí olhou pra minha cara, olhou pra Aprovado. Tipo assim, vai, vai, vai. É, atleta, vai lá, é, vai, lá é. vai lá, faz aqueles negócios lá, tá tudo certo. E esse pronto, vai. Esse, esse, esse é, não vai tipo querer assim, E todo mundo com uns calhamaços na mão de documento, provando renda, o caralho. Eu fui lá, tudo, deveu um, é um só, monte, é negaram o meu. É só, negaram? Tá, tá, oh, tá. Claro, abriu seus history lá. Né? <laughs> Vai rir do Dragon Caralho, Lendrão, negaram o seu, não, mano. Eu é, falando, Ele eu, dançando, morreu, mas polidense lá na é. Túenem. Os caras lá, o meu. Porra, irmão, até eu vou negar. Parece assim, é onde dia que eu mostrei esse vídeo né? pra ele? Mano. Não, mas não respondemos ela. É, libido pra mulheres. Que afeta também? Como Tem é que cara, é? Assim cara, assim como pra homem, mano, libido é. em mulher é multifatorial, bicho. Não, mas de uns manipuladinhos pra ajudar. Que é os dá? mesmos pra homem. isso, é os mesmos. os mesmos? É as mesmas Mesma coisa. dosagem, inclusive. É. Três graminhas de tríbulos. É, estamos falando dos manipulados fiterápolis, tá, velho? Três e... a cinco de maca. Cara, posso não, falar é, uma coisa pra Deixa você? claro, senão vão dar. É. Tá dando a fila pra. Não, não. É, pras minas. Não tem problema. <laughs> tá, dá, dá. vai dar libido. Não. não, não vai dar libido, mas vai ah. dar melhor sensibilidade de clitóris. Tá. Ah, porque é? É? o clitóris é um órgão erétil, cara. É. agora se ela não tem sensibilidade ali já, de qualquer maneira, porque não tá curtindo mais o marido é um isso é um rolê que a gente tem que falar real cara, você pode dar tudo, você pode dar texto pra mulher, não vai funcionar então assim, eu, cara, eu, eu até falo tipo, que merda que foi a gente falar aquela história do combo do ator pornô, cara que até hoje, <laughs> mano, tem me, me mandando o caralho no direct ô irmão, qual que é o combo do ator pornô <laughs> ficou famoso por isso Pô, oh, mano, na boa, velho, vai vai achar a mulher que você queira comer de verdade, cara, pelo amor. <laughs> Entendeu? O provirão pra mulher também é legal. Cara, é a mesma ideia, é. mesma ideia. É. Todos é. eles têm a mesma Aquele ideia. é droga, né? Mas, é. mas vai bem pra caramba. Entendeu? Agora, pra melhorar, velho, eu acho que a primeira coisa é isso: é excluir qualquer causa psicológica, é. psiquiátrica. Psicológica, psiquiátrica. Uma um vez negócio, que você excluiu. Um negócio que acontece muito assim. Vai galera, pro orgânico. Galera no cut, carbo baixo, mesmo que tá tomando hormônio. Ah, tá. não tem bebido. Sim, porque não tem dopamina. Sim, não tem não, não, não tem energia. Não cara. tem energia. Aquela. Quer... Aquela pós-carbada. Você carba, você e fica a semana inteira com, com o libido no teto. Você quer, você quer a melhor coisa para ali. Por isso que eu falei, cara, pega, leva a sua mina para... Pra comer uma pizza, compra umas flores, põe um violino pra tocar do lado. Vai entendeu? Vai no Copacabana Palace. Vai pro Copacabana Palace, exato, é. cara. Oh, põe um jantar à luz de velas, é. meu velho. Isso. Entendeu? Fala que você ama ela, dá um beijo na orelha. Então, beijo na orelha ele gosta. Ele duas vezes. Beijo é. <laughs> na tá, é, é, tá orelha nada, né? tá, é um é segundo lado. Ponto fraco da lenda. <laughs> É, que... é, meu pai. Vamos pra próxima aqui, ó. O mandou só um salve por o suco de informação. Tamo Adeu, junto, bombazo. Valeu. É, Pedro Henrique, boa noite a todos. Monster Cash. Adam, qual a sua opinião sobre CBD? Já utilizou saudações top. da Suécia? Porra, top. Nesses, ele mandou. Aqui. Gosto muito. Nossa, absurdamente. Pra quem? Lógico, né? Tem pessoas que ficam com o um sentimento mais ansioso com esses derivados canabinoides. Eu nunca vi adoro, Tanto THC já... quanto Cbd CBD. Tá, não, do THC, eu sou esse cara. Sim. Um então... dia eu ah, experimentei. Eu falei, não quero, né? Experimente. Experimentei, cara, melhor que de ansiedade. É. Negócio ridículo essa assim, coisa. Se sente muito nunca mal. Nunca mais isso. Tem gente que se dá muito bem. Sim. Com o CBD também pode acontecer, mas eu gosto muito do CBD, principalmente por conta dos efeitos de relaxamento que ele tem. Um... CBD Nacional. Quadro de ansiedade. Então. É, o grande problema é de onde você vai pegar o CBD. Deixa né? falar um negócio, um aluno mas, meu que mora ó. na França, ele até apareceu aqui no Monster. Ele me trouxe um francês. E eu tenho um Pharma Grade Sim, prate do Zuzi. Beleza. Cara, uma pipeta inteira, nada. Hum. O outro, cinco gotas, você fala, nossa, colhei dele quatro dias. Espera, qual? O francês não deu nada não, ou o brasileiro, brasileiro não deu nada? Brasileiro. Farmagrade. Comprado num balcão, tarja Com preta. Receita, beleza. Tarja preta. Receita, é, mas a concentração é baixa, né? Cara, eu não tá sei bom. se é concentração, porque você joga uma pipeta inteira. É 50 é miligramas? É, né, do... Depende, então. Que, o que a gente tem aqui no Brasil, acho que ele é de. É isso. É, acho que é, é 50, né? 50 miligramas. Aí tem que ver qual que é a porcentagem, né? Dentro da pipeta. Por isso, é, às vezes a pipeta é. você vai ter que jogar umas 3, 4 pra bater os 50. Então, mas já custa 500 conto. Não, uma pipeta, se for por uma pipeta pau. por dia, dá, dá É dois dá, pau por dá, mês. É, exatamente. Porque uma pipeta, é, uma pipeta. Acho que 30 pipetas, né? É. Tem. Então, assim, 500 30 ml 30 ml. Exatamente. Mas como é que estão os estudos relacionados ao uso CBD? Evoluindo ah, bastante, é. cara. Tem pra um monte de coisa, né? É. Não é só prático do imb Por exemplo. Eu gosto pro meu intestino irritado. Ah, é? É, tem isso. Quando né? eu tenho crise e tudo, ele ajuda bastante, pra cara. Aquelas urticárias nervosas, tudo um monte de coisa. É quem tem. Fibromialgia. Sim. Nossa, tem tipo muita Por aeróbica de forma geral. Eu então, tava tomando esse da Prat aí também. Eu senti, eu senti uma diferença. Matei um pouquinho. Mas eu também eu nunca tomei esses top. O único que eu tomei top foi o do Wander que eu fiquei louco. É, <laughs> trouxe Gominha. a goma é. lá. O capiroto. É, então é esse aí, até eu queria saber, <laughs> não, velho. Não, escutei o disco da Xuxa invertido lá no <laughs> <esse> negócio. <laughs> Outra coisa, seu farmacêutico. Sim. Gaba. Ah, porque não passa a barreira, não sei o quê. Meu, sempre que toma, bate. Ah, bate, mano. Gaba bate, bate. pra caralho. Desculpa. Cara, mas não é. é... É que assim, ó, vamos lá. Gaba, ok. É... Qual é a dose que vocês usam de gaba, querido? Fala meu. Vou... Ah, aqui na é parâmetro. O que é... parâmetro. Ah, ele usava eu uso 10%. <laughs> eu sou o cara que faço meio comprimento de... É eu, eu usava 3 gramas. Usava 800 3. miligramas, mas... que é o padrãozinho. Cara, eu te juro, assim, ó. Padrãozinho. Quando eu preciso, quando eu preciso... 400 miligramas, top pra tá. mim. Você sabe que assim, passar a quantidade que você precisa para ter alguma sinalização ali é mínima, né? Tá. Então esse mínimo que passa, que para alguns pode ser, sei lá, dos 400 vai passar, sei lá, 2 miligramas, dos 800, que seja, vai ter algum tipo de efeito, né? Mas você pega uns caras mais resistentes, o cara vai ter que tomar 3, 4 gramas para poder ter o efeito que tipo 100 miligramas de gabapentina teria. Tá. Ou pregabalina. Tá, não, não tô, não tô discutindo que tem opções melhores, mas não, assim, não, falar que o Gaba é, in, é ineficiente, que não sabe. Não, é ajuste de dose. É, Tudo é ajuste de dose, é, cara. Eu também acho. Eu, também é, eu tô, acho. Num hoje, tô num grama e meio hoje, eu tô em um grama e meio. Tá é. bom pra caralho. Então, por isso que eu tô falando. acho que você é um cara que tem que tomar 3, é melhor que ele tome um CBD. Tipo, tem coisas mais não, fáceis de é tomar. Fim. É que assim, cara, vamos lá. Você usa Gaba por quê? Tem gente que fala assim: ah, eu uso para dormir. Mas assim, quando a gente pensa em, em gaba, cara, os derivados do gaba que a gente tem aí disponível na terapêutica, eles não são pra isso, né? Eles ok, eles podem até melhorar a questão do sono, né? Por exemplo, você usa o lírica lá, que é o, o pregabalina, né? É, eles podem melhorar isso e eles estão associados, por exemplo, com fibromialgia, cara. Dor neuropática, principalmente. Então, assim, cara, já tem uma puta de uma biodisponibilidade. Se a gente for comparar em termos de potência, é assim... 100 miligramas da, da pregabalina seria equivalente a 1 grama do, do GABA. Tá. Né? Quem que é mais potente? Aqui, 100 miligramas, 10%. Sim, sim. Entendeu? Por que, que eu vou usar 1 grama do GABA? Sim, concordo. Mais caro. Ah, porque é natural. Ah, irmão, Discutir natural aqui com a gente, pelo amor de Deus. É verdade. Né? É o um lugar. É, um lugar né? é, então, é isso que eu quero dizer. Você está ligando muito para isso. Mas o, o GABA é legal também porque ele tem uma, uma ação muito pontual. Por não. exemplo, o 5-HTP. O cara se ferrar com uma crise serotoninérgica com 5-HTP é fácil. É okay, fácil. É fácil. O cara é leigo. É fácil. Com GABA, por exemplo, já não tem esse risco. Não, tudo bem. Ele não, vai ter, é, ele não vai ter depressão do sistema nervoso central, por exemplo. Ele não vai ter. Vai. Não vai ter depressão respiratória. Concordo. Tá, ok. Mas aí vem o, o ponto. Quanto que. Realmente é efetivo você usar essas altas doses uhum. se você teria o mesmo efeito terapêutico usando uma outra opção farmacológica. Que, inclusive, tem mais estudos controlados mostrando isso. Né? Se a gente vou pegar pela parte aí, então, mais acadêmica. Você entende onde eu quero chegar? Sim. Seria mais sim, isso: tipo, sim. ah, beleza, Pô, não estou defendendo para vocês tomarem a porra do, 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 da pregabalina, lógico que não. Sim. Mas se for analisar por esse ponto de vista. Talvez ele não precisaria estar usando 100 milig... é, um Entendi. grama e meio de GABA. Entendeu? Ele estaria usando 150, que é 10% do que ele. Uhum. E já estaria tendo um sono maravilhoso. E também lembrando, GABA também não é só para isso, né? GABA é para outras coisas. Baixar a ansiedade durante o dia. Tem... Exato. É. Gente... É. Mas ah, é, é a que mesma coisa. Medic... É. Não, é. mas os medicamentos são para isso é. também. É uhum. isso tá que eu tá quero dizer. No, no no mesmo. No mesmo centro. É, é tudo receptor GABAérgico. Isso. E, cara, se você pensar, tipo, essa questão da ansiedade, beleza. Rivotril atua nesses receptores também. Sim. Clonazepam, todos eles são receptores GABA. Nossa. Rivotril. Em uma subunidade tem, específica. Tem como tomar inclusive. um rivotril sem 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 chabu, sem ficar um zumbi ah, tá, o, o tá, é, dia essa, todo? Não. É a mesma pergunta do cara lá. Tá? Vou, vou tomar um... oxidiana até forever vai dar alguma é. coisa. <laughs> não, mas assim tem um tem um linear ali que o cara pode chegar assim, e se falar, pô, eu não sei quanto que é, mas não esqueci o rivotril, que é quanto que é o comprimido? 2 é, miligramas. miligramas. Ah, tipo tomar um 0,2 para passar o dia bem? Tem, ah. cara. Você pega, tem o sublingual. Tem vertente ah, o assim? Tem o, não, e tem o sublingual, que é de 0,25, que é o de resgate que a gente fala. Você põe ele embaixo da língua lá e espera. Principalmente para quem quiser ansiedade. É. Aí já deixa o cara mais zen, é, é o suficiente só para deixar o cara zen. Só para deixar o cara ali, rebaixadinho de boa. Show, <laughs> show. Tem, tem o Rivotril, né que é o clonazepam, tem o Alprazolam, que é o frontal. Ah, esse aí é de leite. É então, aí o cara toma com frontal, com o cláusula, aí para o cara, aí é o Gaba. O Gaba bate bem, né, o Gaba? É, o gaba é pra Não, é que nesse do Gaba é. já tem outros 10 maníposs que os ó, a brota passa. Ó, próxima pergunta do estúdio de filmes aqui, ele fala assim: "Ó, hipertireoidismo subclínico, dieta e treino OK, me atesto 460 com 37 anos. Percebo que mesmo treinando e fazendo dieta, estou tendo acúmulo de gordura. Pode ter ligação com a tiroide? Não. Se o seu T4 livre está normal, e se isso está se mantendo estável, seu subclínico, sei lá, 5, 6, ao longo de anos, quer dizer que você está controlado, vamos dizer assim. Então, não, não tem nada a ver. Ajuste a Jeff... dieta e treino. O Jefferson perguntou assim: ó, primobolan é um derivado de DHT ou DHB? Qual a diferença de DHB e DHT? Que bosta de pergunta. <laughs> Resume, Adam, resume. Não é, cara, é porque, tipo, tá, e aí? Qual a diferença vai fazer porque não, o DHB? Sabia, resume, Adam. É, resume. não, o DHB é de hidroboldenona, cara. Beleza, você pega a boldenona, reduz ela ali, você perde a ligação do 4 e 5, ok. Daí você pega a porra da bolan. é a mesma merda, só que daí você tem um grupo metil no carbono 2. 2. E aí? Ah, derivado de DHT, beleza. Você pega o DHT, não tem nada ali em cima. Daí você faz uma dupla ligação lá em cima, certo? Uhum. E coloca a porra do metil. Que diferença vai fazer, irmão? Em termos químicos, o que, que, que vai trazer de diferença essa merda? Você vai sintetizar essa porra em casa? Caralho. Calma, <laughs> ah, calma. Mas, né? calma, mas calma. não é, cara, é porque. Sabe o que, é, que é isso, cara? É o rodapé do livro, cara, que, tipo, ah, vai fazer o quê? Vai colocar uma pergunta de prova? Fazer retro do, do, do primo Bolan? Não faz diferença, cara, essa questão da onde veio ele, Onde ele foi produzido. O efeito não vai fazer diferença se ele foi produzido a partir da texto ou foi a partir da Boldenona? Mas é bom pra não dar rede. É, é bom pra um... dar rede. Ah, que burro, foi a deve dar HT. Sabendo a origem não vai influenciar nada, a sinergia, nada, de novo. Por um, colateral. Porra né? nenhuma. Porra nenhuma, cara. Eu consigo desenhar as duas moléculas por dois processos diferentes uhum. de síntese. Dois processos diferentes. É só você pegar e fazer retro síntese. Aí é tem vários caminhos. O que você acha da prima bolan, cara? Tem um, ultimamente o um pessoal que tá metendo um pau na prima que não né, é tudo isso, que isso aquilo e tal. Eu acho que é uma, uma substância aí do, do que tem disponível que não dá tanto colateral aí em relação aos demais. E eu gosto dela, cara. O é. problema é achar, né, vizinho? Mas agora tá conseguindo é, tá. manipular agora até, os Agora contatos, tem uns linkzinhos bons rodando não, aí, né? Tem uns contatos não, é que... Você consegue, mani... você consegue manipular ela também, de também. farma agora? Sim, sim, dá. Não, não, tem uns tem. link bons aí, mas viu, galera? Tem tem, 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 tem uns esquema bons aí. Tem. As oh. aí. Eu... Chama os meninos. Não, tá aqui na descrição. Ó, <laughs> né? <laughs> oh, o Kleber fala assim, ó, boa noite, queridos, quebrei meu pé. <laughs> oh meu Deus. O cara. Adivinha que ele vai perguntar. Ah, Deca, Deca ajuda. Quais melhores hormônios para utilizar ah, nessa fase? Li sobre texto deck e Masteron Já utilizava <laughs> antes do ocorrido. A minha psicóloga me mandou uma aqui. É, ela falava assim: olha só, é os seus alunos. Meu, eu tô com uma dor de garganta, o médico não quis passar dura textão. Eu tô bem disposto, a tomar uma durinha já me, dá Medicina Monstercast. Essa daí a gente vai dizer a nossa vertente eu aqui de medicina. Não, tá com dor de cabeça. Não, não, não toma de pirona. Toma lima. É, toma toma um algo. Uma, uma <laughs> Isso. Toma um álcool <laughs> que rolou, né? Jogar tua pressão na cara. Pra fratura, tem alguma coisa. Vamos resumir aqui. Fratura, existe algum medicamento que ajuda a recuperar? É. GH? Não, nem isso. Não vai gastar pra isso, não. Hum. Repouso mesmo. Repouso, fisioterapia. É, tem que fazer. Esperar cicatrizar, cara. velho. Nossa, é. vamos... quer ver um hormônio muito importante pra, pra regeneração óssea? vitamina D, porque ele está diretamente associado ao metabolismo de cálcio. Então, antes Não. de ficar escutando essas bostas que tem aí pela internet, ai, vitamina D boa para imunidade, o caralho e minha rola, <laughs> filho, função dessa merda é metabolismo de cálcio. Então isso é muito importante. Muito importante. Por quê? Porque, mano, o pessoal tá deixando de lado coisas muito básicas para poder perfumaria. ir nesse negócio de. É. O farm, só só o o um efeito isso, O mano. efeito terciário do. É, cara, o, tipo, do nossa, medicamento. Mas eu... masteron. Porra, Masteron, porque quebrou o pé, cara? <laughs> Pô, se tivesse parado na testo e na Deca, beleza, cara. Porra! Irmão do céu! Outra outra coisa, cara, você vai ficar injetando esse monte de coisa com o pé quebrado. É. Inflamação, né? Você vai fazer o que com essa merda aí, toda circulante? Já tá com inflamação do pé quebrado. Aí vai ficar se furando e ah, mais aí, inflamação. E o cara não tá treinando, a saúde E não já, tá treinando, a a exato. Já vai pro... é, é. No o geral, vai o cara não se... pode fazer um cardio, Direita, que seja. Né? É, repouso. Repouso, fisioterapia, é. fortalecimento é, e a textuzinha aí ser. Cê... Tá com a molecada? <laughs> é. O Murilo falou assim: ó, vocês são feras demais. O que acham de bold em atletas femininas? Atletas Foi uma, uma época que era bem difundida, é, né? só que a galera é. mandava duzentinho, né? É. Mais ou <laughs> mais, mais. Cu culpa de vocês do não. fórum lá, que no fórum <laughs> é de vocês sim, senhores. Porque a gente lá no fórum, lá, o fórum os caras, todo mundo no fórum falava menos de 400 miligramas não dá nem efeito. É pior que era era. era ou não era, não era? Vai, vai, isso. Siga. Me... Nossa. Essas coisas eu não falava lá, não. É tipo assim, bolder não para o Sim, pro cara tomar era, era a partir de 600 mg Pior que era. Não era? Era, era. É isso aí. Tinha uma eu, cultura porra, do eu, fora. É a mínima. Essa merda, menos de 500 mg de bold é tipo... Por isso que também ah, é um grama e 200, é. né, bebezinho? Isso, exatamente. É. Não, mas vai e bem. Aí? Mais cinquentinha, né? Tipo, e olha lá. Pra mulher, cara, então, bold eu também não gosto muito, mas aí por essas questões, ela formar a porra do DHB. Que daí pode ser muito androgênico. Mas lógico, que nem que você falou dose. É, cinquentinho. E de, de, de confiança. De confiança, né? que porque... poise, né? É. Usar o veterinário mesmo, raiz? Cara, sabe por que eu falo porque isso? Porque é mais fácil de, de manipular. E mais fácil de administrar, né, cara? Porque vamos lá, se a gente pegar vai, a, boldenona, 200, é. a boldenona que eu uso lá de 300 Nossa. é a ampola. <laughs> Imagina puxar. <laughs> Zero... É. Zero... é. Zero... Puxar 0,2. Exato. Vai ficar é. com a ampola aberta lá o resto da vida, essa bosta. Sim. Entendeu? Tipo, porra, pega o Equipoise lá que é 50 por ml. Sim. Manda um ml a cada 10 dias pra poder sentir primeiro. Minha vida na boldenou Que é a minha vida atualizada. Um grande, aqui? cara, em torno de 12 a 14 dias. Tá, mas dá, dá, pra, dá pra jogar. Um né? É, um decilenato. Pra jogar a cada 10 dias. Dá, você, tranquilo, né? tranquilo. Você acha que também tá acontecendo também um porra... É, uma viadagem do caralho que. <laughs> Hoje qualquer coisa é raidose. É qualquer coisa hoje é abuso. Hoje tá na moda é isso aí. É. Mais de 50 miligramas para mulher de bodenona bolão, ela vai virar macho. Não é assim. É. Não, não, claro que não. Não tem não. tempo de disposição também. Porque aqui estamos jogando sempre é. para baixo porque não é, não, é, não é, é um atleta assim, que bebezinho. conta que tá fazendo um super É, tá E não, né? e, e bebezinho, posso falar a real? Não, vamos lá. Sem hipocrisia agora. Isso, sem isso. Sem, sem hipocrisia. É. A gente coloca uma dose baixa, é igual falar pro cara, tá, 200 de texto. Uhum. Por que, que a gente começa com a dose baixa? Para avaliar o dano. Uhum. Entendeu? Eu vou, Sentipa, vou ser hipócrita que eu vou falar que eu trabalho com os caras só o resto da vida com 200 de texto e 20 de, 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 de oxandrolona? Nem fudendo. Não, nem sim. fudendo, cara. Nem fudendo. É, só que assim, é a mesma coisa com mulher. Principalmente porque mulher é mais sensível. E aí aquela coisa: se não for um atleta. Começou a cair o cabelo, velho. Começou a dar espinha. Começou a crescer o grelo. Fudeu. Cessa. Entendeu? Não, o jogo, Fudeu. O jogo é estético. O jogo é estético, exato. Então, assim, quando a gente fala começa com o mínimo, é mais por conta disso. Já é uma pessoa que, tá te, que você tá acompanhando faz tempo. Você já tem noção do nível de uhum. gravidade dos colaterais? Cara, vai. Tudo bem que são com as atletas mais hard que eu tenho. Cara, eu trabalhei 200, 300 miligramas a semana, Sim. sem medo. Não, porque é que eu, hoje eu vejo os caras. Eu falo hard assim, tendo, assim, categorias, né? Muito cara dando exposed no Instagram. Ah, olha o que o coach passou. Nossa, 200 miligramas de poder. Cara, até ontem todo mundo tava tomando isso aí, Essa merda, essa paniquete ah, tomava é. 400 esse, também, tava vai se tomando se fuder. como uma inumadora na semana, né, pra, <laughs> pra dar o grau ainda. Ah, mano. Então assim, agora os caras querem ser politicamente correto, parceiro. Você pega umas bizarrinhas também, tá Tipo, peguei uma mina outro dia lá ela ah, o médico mas... ele, pa... ele me passou uma dura por mês Pra reposição já já peguei já você, fala, você tá louco fazendo isso é um biruta velho biruta assim mas ao mesmo tempo bebezinho Mike, Mike, ah, Mike. Então, mas ao mesmo tempo tem um ponto cara eu não concordo com Vai, agora eu tô falando atleta. Uhum. Usando 300 de trembo, 300 de masteron e 300 de propionato. É, exagera. Mulher. Né? Nem fodendo. Pra não, competir é. na biquíni ou na wellness. Ah, não. não Aí já é assim. É chutar o balde. É. Não, não, não. Mas eu tô achando assim. Essa... O pessoal se doendo porque ai, tem um protocolo com a menina tomando 200mg de boldenato. Porra, irmão. Até ontem não. a mulherada começava com isso. Exato, tá exato esse foi uma coisa legal também de começar <coughs> para o primeiro ciclo talvez não seja legal usar uma meia vida tão longa assim por causa de colateral é, é. é. Aí, pra, pra até descontinuar até descer a mulher ficar se ferrando. então mas então aí que tá entre as que a gente tem eu ainda acho que é mais seguro você usar por exemplo uma deca por mais que seja uma meia vida mais longa do que ficar titulando dose de oxandrolona por quê primeiro que deca eu sei <coughs> que é menos androgênica do que oxandrolona tá. já começa por aí Segundo, até achar qual que é a dose legal para mulher, você vai começar com quanto? De Ox. Se for pra ser pro dente? Dois, três. Dois, três. E aí você vai ver que não deu porra nenhuma de resultado com um é. mês perdido. É. E gastou dinheiro. Sim. Aí beleza, põe para cinco. Puta, também não começou a ter resultado legal. Passou para sete. Passou para dez. Com dez já foram seis meses. E aí ela começou a apresentar mais colateral Porque do que ela teria apresentado. Do... É que tá empilhada do que, que ela teria apresentado Empilhou. com 50mg de, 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 de deca cada 10 dias no primeiro mês. Já derrapou, né? Empilhou. Pronto. É, interessante. Um, um, um de bordar aí, interessante. O Diogo mandou aqui só para fortalecer. Próxima pergunta do Thiago. Monstercast, melhor podcast de musculação. Leandro, didática incrível. Um orgulho. Eu, biólogo, ver um profissional como você. Oh, Com 250 obrigado. ml de enantato de texto, 1,85m, 97kg, percentual de gordura de 16. Seria melhor mais texto ou pôr Nandro? Já tem 250 ml. Ele já toma 250 de enantato. Quer saber se ele coloca mais texto ou colocar Nandro? Acho que depende assim. Eu faço algumas perguntas, né? Por exemplo, é, não só ver exame, mas do tipo: como é que está sua libido? Porque às vezes já está alta. Isso é um incômodo pro cara já. Aí você vai colocar mais texto, vai fazer ele trair a mulher, né? <laughs> aí assim, vai para então, conta do né? professor. Entende? Vai dar aquela é, hipersexualidade da doutora Tati aí, aí. Aí é foda. Aí, aí, aí é complicado. Aí <laughs> é, fica louco. É, nada. Então assim, se, se tivesse 250 de texto, não vejo problema em tentar 500. Assim, grandes problemas. Mas talvez eu associaria uma outra coisa, tipo uma na pré-treino, para dar. um hemogenim pré-treino, enfim. para dar um pump maior pra treinar mesmo e manter aquela texto. Até porque você ficar variando o texto é ruim pra caramba, né? O cara sai de, de 500, depois cai pra 250, quando ele volta pro Cruz, e aí ele fica três semanas lá com a meio ruim e tal. Cara, não sei, velho, porque, tipo, eu baixei lá de um para 250 e. Não existiu nada. Porra nenhuma, cara. O contrário, fiquei até mais, mais feliz. Não, tá, ok. Demorou, demorou mais para poder sentir a recuperação dos treinos. Daí eu ajustei o treino, baixei o volume Isso, e tudo. É, é. Mas em termos de disposição, essas coisas, cara, não, eu me senti muito bem. Eu tenho bastante relato de libido mesmo, assim, que demora ah. umas três semaninhas para estabilizar, sabe? Ah, tranquilo. Eu tenho bastante relato. Tranquilo. Uhum. Andrão o João ele fala assim: ó, tenho vontade de fazer a consultoria do Twin, mas meu objetivo não é bodybuilding, sim, força. No estilo Strongman. Gostaria de saber do Leandro se é possível um treino desse tipo ou se é algo distante de sua especialidade. Não, eu, eu, eu faço também assim, mas às vezes o pessoal me procura para... Ó, eu quero ganhar força pro jiu-jitsu. E, e você entende que eu precisaria ser um técnico de jiu-jitsu para ter uma. uma... Para entender a necessidade Exato, específica assim. do. Nossa, bem direcionado. É, né? porque assim, eu posso, ah vai ter uma força o corpo inteiro, beleza, mas o cara que é do Gil precisa de um, uma coisa diferente do cara que é jogador de futebol, que é zagueiro, Sim, que é atacante, exatamente. que é. Então assim. A melhor coisa é você sempre pegar uns caras específicos disso, né? E ali a gente pode trabalhar uma força no geral que seria uma, uma fase... É, uma, uma fase preparatória mesmo. Então assim, ah, uhum. vou te deixar minimamente condicionado para poder desempenhar bem quando você chegar lá. Agora, uma coisa muito específica, e o Strong entra nisso também. Porque você tem as especificidades da modalidade, Sim. técnicas, tipo, oh, você precisa de repente estufar mais o seu peito você precisa fazer um pegada uma tem, exato né, tem várias então, então assim se ele quer competir nisso e tal eu acho melhor procurar alguém mais específico assim para qualquer esporte sempre fala a mesma coisa cara eu tenho um filho que joga bola você consegue fazer não a gente faz um trabalho mas assim não é específico do não vai se isentar de ter um preparador físico do futebol sim o Gabriel ele fala assim mestres é, o que acham da associação de Klein com um bloqueador de beta 1 para evitar eventual promiscuidade ou atividade do clen neste receptor alguns coaches gringo indicam atenolol ou neb... Neb... nebivolol. nebivolol você escreveu neb aqui nebivolol beijo é, necessidade não né? cara é muito do tipo assim tá você vai atenuar os efeitos do clen no beta 1 só que o coração ele tem predominância de beta 1 mas ele não tem só beta 1. Hum. É a mesma coisa que você falar que na árvore brônquica você só tem beta 2. E que no músculo detrusor da bexiga você só tem beta 3. Então, cara, não é bem assim. Você pode até utilizar um beta específico aí, um, um beta blocker específico para beta 1, que nem você falou. Só que algum impacto vai ter pelo clenbuterol, cara. Porque o clenbuterol ele é promíscuo. Ele vai beta 1, 2 e 3. Tá bom? Se for para ser assim, né, desse tipo, tão ponto e vírgula, era mais fácil então você está trabalhando com um agonista beta 3 específico, que no caso é o Mirabegrom, né? Só que daí tem um problema: você não tem só beta 3 no tecido adiposo, é que nem eu falei, só, você tem ele também lá no músculo detrusor da bexiga. Aí vai fazer o quê? Vai ficar sem fazer xixi? É, é, esses são alguns pontos que você tem que estar tá avaliando. E, gente, eu não tô na trem burrage, tá bom? É porque chega a hora que tem algumas perguntas que são foda, cara. Entendeu? É... E até a da a As pessoas já conhecem você. É, conhece é, nada, é. E é de casa, é de cara, nada. Não se você preocupa, se né? não precisa, não precisa. E, e, tipo, gente, assim... Aí vem esse ponto. Por quanto tempo você vai usar clen? Com qual objetivo? Exato. Você tem tanto medo de problema no coração... Não use. É. Você quer secar até que ponto pra você ter que usar clen? Você vai competir? Talvez você pudesse trabalhar com um beta agonista menos agressivo, próprio salbutamol. Certo? Talvez você pudesse explorar outras estratégias para ter maior lipólise. Você que prepara a atletada, você concorda comigo quando na afirmativa assim, Clenbuterol é muito mais para você ir longe do que rápido? Pra ir longe em qual sentido você fala? Por exemplo, eu quero chegar a 4% de gordura, então eu vou usar o Clean dos 8 para os 4. Isso. Agora, pegar o cara com 30% e falar eu quero chegar nos 15% mais rápido, vou tacar Clean. Não, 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 concordo plenamente com isso. Tanto que, assim, se você olhar o planejamento dos meus atletas, eu coloco lá, eu já deixo até especificado: Clean Buterol, avaliar a partir de 6 weeks out, E Embina, avaliar a partir de 4 weeks out. Nossa, assim, Bina você ainda mais joga mais pra frente Sim. ainda. Porque, cara, é aí que tá o ponto, vamos lá. Hum. Ioembina, ela é um bloqueador alfa, vamos dizer assim. Uhum. Então ela só facilita o processo. Agora, se o processo não estiver ocorrendo, vai facilitar o quê? Exato. Entendeu? Então eu prefiro que o processo esteja lá batendo pesado, que é o clenbuterol E aí, quando tiver ainda mais difícil, peraí, vou colocar o facilitador. tá ah, entendi. É a última comporta. É. Especialmente porque Ioimbina, cara. Já num cara com. Sei lá, o estrogênio um pouco mais baixo, ali chegando perto do campeonato. Com trembolona, o caralho, hum. não sei o quê, ela pode aumentar mais ainda o quadro ansioso dele. Nossa, assim, o Bina parece que é algo inocente, né? Algum... Não, cara tem muito relato de. Relato muito... e estudo mostrando essa possibilidade uhum. dela modular pra ter esse quadro ansioso, depressivo. Entendeu? Ela parece inofensiva. É. Ela é meio vendida como um termogênico. Como assim, algo beleza, inofensivo, é. exato, né? Eu mesmo, tipo, ah, Iombina, tá, tipo, foda-se. É, então. Mas é, é, é isso que é foda, cara. Tipo... É... Iombina, velho, se a gente tipo, pegar pra avaliar, ela é vendida como medicamento pra disfunção erétil. Uhum. Entendeu? Porque ela aumenta a vasodilatação ali, entendeu? Uhum. Aumenta o fluxo de sangue ali pro corpo cavernoso. O Iomax, quando você vai comprar o Iomax é na pra farmácia isso. Pra, pra dar... Pra disfunção erétil. Uh, interessante. Entendeu? Agora, a gente que começou a usar essa droga né, como um, um agente facilitador para lipólise, entendeu? Uhum. Só isso, mas não é uma coisa que você pode ficar o ano inteiro ali e usando De fato, de boa. faz efeito. Tem efeito, De fato ela faz efeito no cara que já tá ali precisando lapidar. Só as últimas gordurinhas ela vai lá e dá aquele toque final. Aquele empurrão a mais. Isso. Agora é o que ele falou. Não adianta pegar o cara com 30 e usar o embina achando que vai baixar para 15. Que malarigada. Ah, vai fazer porra nenhuma ah, ali, não na verdade. Vai fazer nada. Vai fazer nada, só o vai deixar o cara 500 de déficit. É, é exato. Bom, 500 então. de déficit toda vida. Ah, é. Venida toda vida. Ah, a verdade é que, assim, é, qualquer um que tem disciplina chega com 10% de gordura sem tomar nenhum termogênico, nem, nem cafeína. Sim. Então, assim, se for pra tomar alguma coisa assim, que, que force um pouco mais, por isso que eu falei, de, de, de 8 para menos, assim. Isso, né? exato. É tipo a gente, já tá ali na dieta, já com os hormônios, normal... Já estamos ali com 7% de gordura. Agora vem aquela fase de apertar, que é as últimas oito semanas. Beleza, Vou começar com alguma coisa diferente. Começa a entrar drogas mais estéticas, começa a entrar talvez algum termogênico. Quatro semanas para o campeonato. Quatro semanas para você ficar miserável, velho. Quatro semanas realmente. Aí você aperta dieta, talvez você pesa mais a mão nessas coisas. Faz duas horas de cardio. Mas é tudo dosado conforme a necessidade. Você entendeu? Por isso que eu falei, cara, você vai usar esse negócio com beta-blocker? Beta por quanto tempo você quer usar, cara? Você já é. tem problema cardíaco? Você nem deveria pensar nisso então. Entendeu, filho? Boa, boa. O oh, Gustavo ele falou assim: que tá fazendo TRT e deixou de usar a NostraZol há oito meses. E aí, recentemente, ele sentiu um caroço no mamilo esquerdo. Perguntou se tomar 20 de Itamox por dia é, por um mês. Ó, oh, tomar 20 stay, por, quatro, por dia de tamox grave, por um né? mês e depois três vezes por semana até melhorar, o que acham? Não, você não precisa necessariamente usar por um mês, você pode usar por uma semana. Se já suprimir o desenvolvimento do, do mamilo, tá ótimo. Mas quando tá o carocinho já. Quando é, tá o rever... carocinho já. É, se não virou dá fibrose. Re... É, se, se não tá virou fibrose e tal. Dá para reverter bem. ainda. Dá, Exato. Dá, dá. Agora, se já virou fibrose, cara, desculpa, aí nem você pode usar por um mês, um ano. Pode é usar só todos os a todos ao mesmo tempo. É faca. Pessoal, pedi a pausa aqui para vocês. Deram o, o like aí na live, tá é. bom? É. um like, por favor, isso ajuda demais a gente a entregar mais o conteúdo. Então assim, para fazer a live bombar, para um segundinho, deixa o like aí pra gente, se inscreve no canal também, pelo amor de Deus, se não é inscrito, já se inscreve. Confere tá se você tá inscrito off, aí. Deixa um obrigado no chat. Isso. Isso, deixou o, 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 o twinismo, aí, Mas, pelo dá o like agora, por favor, que aí vai bombar mais a live ainda e vai trazer mais conhecimento aí domingo à noite para vocês, para todo mundo aí de casa e faça o Super Chat para estar tá participando do, dos sorteios isso. aí. Confere a inscrição, que muita gente se inscreve e por algum motivo some a inscrição. Então confere aí se você está inscrito ainda. Bom, é muito conhecimento, Exato. pô, Realmente, eu, eu pensava que para mim o clembuterol era a última arma, não é um né? Não, mas aí a forma como eu trabalho. Não, mas tá, assim, bom, assim, mas assim, mas tem eu tenho um embasamento, tem embasamento Sim. no que você fala. É. Mas lógico, tem... e, e assim, eu prefiro avaliar dessa forma, porque, meu, se o cara chegar nos 4% de gordura, eu vou colocar embina para quê? Exato. É. É, então, é, usa sob demanda. É, é. sempre. Mas é tudo sobre demanda, é, cara. Trembolona é, sobre demanda. Mas é que o pessoal olha e vê ó, até daquele tamanho, usando tal coisa... Não né? É demanda o ano todo. usando, isso, é ele tá usando um... isso que já chegou lá. É demanda, de... demanda é o ano <laughs> todo. <risos> a gente cria demanda. Exato. <laughs> o Cauê perguntou assim, ó. Ampola de 1ml. Eu utilizo somente 0,5 três vezes na semana. Mais seguro guardar o restante da ampola ou na seringa transferir tudo para um bujão vazio? Nunca transfira para bujão. Nem guarda... Assim, guardar na seringa. Por que não? Ângulo. Eu não gosto... O êmbolo né? reage, né? Se você deixar, e, é, deixar libera um plástica né? e fica picando plástico ao longo tempo. O que pode acontecer? Ah, Exato. cara. Já, já viu alguma coisa sobre isso? Não, cara, tem efeito de bioacumulação. Seu corpo pode recriar imunogenicidade contra aquilo, por exemplo, fazer a reação anafilática. Que Entendeu? bom. Por que não pro bujão de volta? Né? Porque ele já tá contaminado. De volta, não, né? Por que não jogar? Já pro tá novo? contaminado. Tipo, entrou em contato com, com o ar. É. Né? Uma vez que você tirou tudo que tinha ali de dentro, cara, que tem ali substâncias bacteriostáticas, essas coisas, o próprio solvente, não tem mais nada ali dentro. Hum. Aí o pessoal pode perguntar o seguinte, tá, e por que, que eu puxo, aplico e não dá nada? Porque, Porque a substância continua lá dentro. Mas que não deu tempo de proliferar. Pro proliferar, de proliferar, exato. É. Se ele Vai puxar deixar um... no bujão uma semana, uma bactéria come a outra lá, vira duas. Se ele puxa um ML, usa meio, dá um espaço do, da borracha e do. e deixa lá guardado. Mas a seringa, a seringa, também seringa é de, de plástico. Ou oh, Mas até o a êmbolo... seringa dá uma. Eu senti que ele faz isso. Você percebeu? Não, não faço, não. Faço, não. Pelo, pelo H, o tom sério não, deles, não que faço, tem, não, um, a sugestão, tem um pesar na, na indagação doador, dele. <laughs> Pega a ampola. É o Ujo Bujão, o da Fecha ela em papel alumínio, né para abrigo de luz. Geladeira. Boa. Tentar frear um pouco a. a, a, a Fio é bacteriostático. Não o... é bactericida, é bacteriostático. Ou joga uma meia de uma vez, também né? É, exato. Ou é, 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 troca, pega um é. bujão que não você é, pode fracionar, que, é, que é muito Não é mais isso, é que você fica com essas frescuras aí de tipo, ai, ah, aplico três, três vezes na, na semana, semana é. dá menos colateral. Não. Não. Aplica logo 2ml aí, cacete. <laughs> Negócio de 1ml um e meio. Não, eu prefiro muito mais aplicar inteiro do que fracionar em três e fazer uma, uma ah, coisa sim. porca assim. Experimenta aplicar 12 ml na semana. Do que? Aplicar tudo de uma vez, sim. Falou. Do que você tá falando? Não. Do tá docosterol? Do não, de tudo, de, do, de dose total. Não. <laughs> ok. Mas assim, não é mais o um mas o cara compra um Aí é obrigado a fracionar. Mas o cara compra um. Se ele quer fracionar, é, ele é, um bujão. Ele compra de bujão, não compra de ampola. Exato. É, mas eu só uso coisa de ampola da farmácia. <laughs> Boa sorte. Então toma duas duras logo, caralho. <laughs> Boa. A Vanessa mandou aqui só participar do sorteio. Obrigado, Vanessa. É, Marcos. Caramba, meus dois treinadores juntos, podiam falar de mim? Não. Leandro, o ioimbina <laughs> deve tomar em jejum por quê? É, tem aquela coisa que a insulina inibe o, o a interação com o receptor alfa? Não, é porque ela é reguladora da própria lipase hormônio sensível, a insulina. Tá, então aí, aí a insulina você é um bloqueador. Aí você perde aquela interação. É, daí a ioimbina ficaria ali no, bloqueando uhum. o receptor alfa que é quem libera a ação da lipase hormônio sensível, só que a insulina inibiria a lipase hormônio sensível. Aí que veio essa história do de usar em jejum, de usar de em jejum, jejum e de localizado. Exato, ok. Porque tem, mais receptor. tem estudo que já mostra que não faz diferença para efeitos lipolíticos. Tem até o Marcos, já que você acompanha não. teu coach. Olha lá, eu gravei um vídeo sobre o embina, tá no Insta. Inclusive eu falei isso. Boa, então caiu jejum? por terra essa parada de jejum. Não tem, tem necessidade, de cara. Não, mas o efeito lipolítico é o mesmo. A, é? pre, a, a, a ideia era usar para queimar mais gordura dos locais que tem dificuldade, para ter mais interação com aqueles receptores que você tem naquela célula. Da tal Stubborn Fat? Balela. Balela total. E pela questão da absorção por estar assim? Não, cara, ela é até melhor absorvida com gordura pela própria estrutura dela, cara. a uma molécula extremamente lipofílica. Interessante. É, nem interessante. tudo que é consumido de estômago vazio absorve melhor. É, assim. exato. É. é o contrário, né? Exato. Boa. De, de pirona alga. mesmo absorve melhor que cafeína. Com cafeína? É. Com Coquinha, com com por isso que a maioria dos remédios é de pirona e um pouquinho de cafeína. Exato, 50mg. É. Ó, o Ricardo falou assim, ó. Boa noite, mestres. O que acham de texto gel para mulheres? Minha mãe foi um médico e ele passou 4mg diário. Vale a pena algum risco? Sei lá, ué. Por que, que ele passou para tua mãe, cara? <laughs> não, mas o texto já para mulher, eu acho legal. É, não, eu, eu acho. Quero. Exato. Ah, acho que é a abordagem mais segura. É, e, e, e não é só isso, cara. Tipo, a dose, ok, 4 miligraminhas, é. tá ok. Uhum. Vai absorver 10% disso, isso. né? 0,4%? Na verdade, não. Se você pegar o estudo da própria Fagron, né, com o Pentravan, em doses. Mais baixas, a absorção é máxima. Então, ah, de 30 para mais. Porque satura o um receptor quando você joga tipo não, 50 mil. Sat... É porque fica menos arenoso. Tá, mas por exemplo... Isso tá até... Não, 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 mirando... tem recebe... não tem não tem a ver com o receptor. Não, não é receptor. Desculpa, falei errado. A, a... a pele. É, tem um... a, a pele satura. Sim. A pele satura. Quando você tem mais concentração. Mas uma coisa que eu estava procurando, eu não, não consegui achar. Só que se eu passar hoje, tomar banho, passar amanhã no mesmo lugar, zerou. Sim. Porque eu vi alguns. Quer dizer, banho assim, sabão. Não, beleza. Mas eu digo assim: a testosterona não vai ficar aqui me entupindo para amanhã, quando não, eu passar o gel. Não, não. Porque não, tem não. médico que fala que tem que revezar o lugar. Você passa aqui hoje, aqui amanhã, depois de amanhã aqui. Não, não, não. Tem absorção total, pode ficar tranquilo. E sem pele fina, né? Pra absorver mais. E glabra, ou seja, sem pelos. Tá. Geralmente eu recomendo passar a parte interna de braço ou parte interna de coxas. Isso. Mas, por exemplo, se eu jogar na, na minha. Panturrilha. É. Vai... Vai absorver. Entendeu? É mais pela praticidade. E tem um ponto importante. Tua panturrilha fica mais em contato com o meio externo, você anda mais de bermuda. Uhum. Se você anda mais de bermuda, você tem mais chance de ter transferência cruzada. Okay. Crianças, animais, etc. Normalmente a fala dessas regiões porque elas ficam mais cobertas de forma geral. Uhum. Sim. Tá bom? E... 30 minutos sem contato com crianças, mulheres e animais. Lava depois ou deixa? Pode deixar. Pode deixar, pode né? Pode deixar. É. E, e se tiver uma, uma pele grossa, tipo muita gordura, atrapalha? Não, mas absorve, mas só que pode absorver um pouco menos. Um pouco menos. Isso. Mas é relevante? Pro que a gente tá buscando, não. Para reposição. Isso. Legal, Ada. Segunda pergunta da consultoria. Mais uma consultoria grata. Não, Porque assim, eu estudei tanto texto em gel e tem uma coisas que eu não achei. Falei, eu preciso mandar, mas não quero mandar super chat também. Que eu não, não, vou não. <laughs> não. Vou ficar tranquilo, pô. Confio em pouco, usada. Não, cara, não. Mas é justamente por isso que o pessoal me pergunta, por que eu não faço, então, 200mg de, de texto no gel? Porque você vai ter uma areia. É. Aí fica aquele negócio, é como se fosse, Ao invés de ser uma maionese que vai absorver bonitinho, uhum. você vai ter realmente um creme esfoliante de testosterona. Não <laughs> é. faz sentido, né? É. Aí a mulher vê lá em casa, nossa, que bonitinho esfoliante, é. daí começa a que passar bom. da cara. É. Boa. <laughs> Ó, a próxima aqui do Pedro, ele tem 184 e 95kg. Ele tá tomando um ml de Nantato já há <laughs> quatro meses e não pensa em parar. Ele queria acrescentar hemogenin ou Diana, subir as calorias e treinar mais. Quais cuidados com proteção ele deve ter? Tô meio igual, né? Diana, hemogenin, é... É igual, cara. Eu acho que todo esteroide, né, super? Tipo é, colesterol, é. pressão. Sim, os básicos. Né? É isso. É, dá mal ver o Figueiredo, você vai... Se Fígado, tá exato. Já era. E também é uma coisa muito individual, né? Emo, pessoal acha que é muito hepatotóxica, ao não, contrário, tá pouca, porra nenhuma, né? Diana, o pessoal acha que também é hepatotóxica, tô aí para provar que não. A próxima, é que próxima pergunta é, é de hepatotoxicidade é. é, às aqui às da... Dá... Vezes... É, tem gente que sente o desconforto estomacal de com um e Isso, outro. exato. Tem que ver também como que você se comporta aí. Em relação a cada um deles, é isso. Em de cada substância. Tomar o estômago cheio ajuda, né? Também. É. Zoar menos o estômago. Isso, isso. Exato. E um, quanto pra zoar <laughs> tá... o Adam é. gostava de um pra antes, não sei se ele ainda... Não, não, eu, eu uso... Cont... Eu tenho que usar contínuo. Ah, é? Você é. usa... Mas não. Por que é será, nem... né, senhor Por que será que você <laughs> tem que usar essa porra? Sabe por quê? De verdade? Não é, não é por causa de 80mg de anabol. Não, não, cara, todo. Sabe por quê que, foi? Hum, o que foi? Por causa de. suco de limão. Todo 60 dia. a 75 miligramas de efedrina. Nossa. Que o meu primeiro coach me passou na minha... em 2013. Mas cara, te zoou, fora, É, hoje zoou o bagulho. Caraca. Nossa Senhora. Tudo bem, lógico. Eu tenho meus sim, hábitos também sim, podem sim. piorar, né? Mas só que eu não acho que é os 80mg de Diana, não. É mais o cigarro e o café. Hum. Isso, sem dúvida. Ó, Até porque eu não uso 80 forever, né? Agora eu tô off Diana. É, é 80 para 120 é, agora... Não, não, tô off, tô off, tô off. Tô sem horários. tô sem, orais, tô sem O Mário ele pergunta aqui, ó. É... 60mg de ox em 8 semanas em relação à diminuição da hepat... hepatotoxicidade inerente. Pulso ou fracionado? Obrigado a todos pela aula. Pulso, né? Hepatotóxico, hepatotóxico? É. Precisa menos hepatotóxico é pulso, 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 né? Pulso. Sempre pulso. Já falamos isso aí aqui no. no, várias, várias, no... Vezes aí, ó. Várias, várias vezes aí, Várias vezes. Fal... várias substâncias. O braço falou que o em baixas dosagens para a mulher, pode auxiliar na melhora da libido e disposição durante o dia? Sim. Desculpa. Ox em baixa dose para mulher pode liberar, melhorar libido e disposição durante o dia? Pode. Está com disposição baixa de bido, não é para ir primeiro na Ox. É é, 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 exato. Mas é a mesma ideia do, da, da texto pro cara que acha que tá depressivo. É ah, é. Num primeiro momento até melhora um pouco. Sim. Mas a gente não pode tirar como regra. É isso, é, não é para isso. Aí ele pergunta quais seriam bons é, pato protetores para oito semanas de oxandrolona. Não tem Jesus necessidade. Cristo, são os Jesus Cristo, o modo do Bad. Não tem necessidade, não é. João Paulo. Há dois anos eu estava usando o texto médio de 3.500 no exame. Devido ao trabalho, eu fiquei seis meses sem usar e treinar. Fiz o exame e deu 750, não entendi nada. Porra, seis meses? É, ele manteve é, uma. É, um bem, eixo bom. Né? bem, né? Em alta, né? Fácil. Tá bem, cara. É porque às vezes é, não é o. não teve uma supressão tão grande, né? Às vezes o cara é mais novo, tudo. Pegar um tiozão já, que já, já tá com as bolas meio, meio zoada mesmo, talvez tivesse um pouco de dificuldade. O Rairan, ele o falou assim... O ele volta bem rápido, né? Sim, sim, sim. É Mas a produção mesmo. É, volta bem rápido, né? O Rairan falou assim, ó. A pergunta do Tamoxifeno no começo foi referente à trombose mesmo. A questão é, nostrosol e hexamestano também tem risco de trombose? Não, pelo sim. contrário, né? Porque eles diminuem o estrogênio. É que o tamoxi e o Clomifeno... É São cermes, é estrogênio, exato. É estrogênio de, em alguns tecidos, né? Exato. É, aliás, em todos mesmo na, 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 na mamária? Não, não, tem alguns outros também aqui, não que vou bem, é, e... Não vou lembrar exatamente quais. Ele, ele falou assim, resumindo, tamoxifeno é mais protum que é, que Proteombótico. é e an... ele escreveu errado aqui, mas é e anastrozol? Sim. Com certeza, cara. Interessante, amor. O SERM sempre vai ser porque o SERM vai atuar lá no fígado como se fosse o estrogênio. Então ele aumenta a produção dos fatores de coagulação. Certo? Fator 10, fator 9, a porra toda. É... O anastrozol, hexemestano, o inibidores de aromatase, vão diminuir a produção de estrogênio sistêmico. Só que, lógico, se você estiver diminuindo a produção de estrogênio sistêmico e tomando tamoxifeno, beleza, vai continuar dando bosta igual. Agora, se você não está controlando a sua aromatização, certo? Está deixando subir seu estrogênio naturalmente para 200%. Ah, mas a minha testo está na proporção com estrogênio. Tá, beleza, irmão. Mas só que o estrogênio continua trabalhando ali no teu fígado. E ainda tá jogando tamox junto, tua chance de ter um, uma trombose maior. Ó, a próxima é maior. Próximo aqui. Patrick, natural, treino há dois anos, vou começar a tomar uma duratestão na semana amanhã. Quais cuidados eu não posso deixar de ter referente ao uso dessa dose baixa? Fazer cardio, tirar exame a cada... Vai. Quanto bom, tempo tá? você pede, pede exame lá para os seus pacientes? Eu peço sempre que eles retornam, a cada umas oito semanas. Não, depende do, né? Se for natural, não, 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 tá, tá tranquilo. Okay. É, mas mais ou menos uns três meses é um tempo ok, assim. É, né? é que como eu faço retorno a cada oito, dez, no máximo, eu, eu, eu sempre também... cobro que eles tragam. É, eu faço a cada oito a doze. Isso. Né? É, depende muito, assim. Se o cara veio com um exame muito bom, já estava usando alguma dose, aí dá para espaçar mais. Mas três meses é um tempo bom, assim. Sim. Que inclusive é o que eu levo para mim, né? Sim. Mesmo fazendo só TRT, eu tiro ali a cada 3, 4 meses. É, então, eu, eu com essa acelerada eu tô tirando mês a mês, cara. É, mas eu, eu acho uma boa. Foi bom, foi boa. bom, foi bom. Acho uma boa. Tô tirando tanto o coração quanto mesmo, o mesmo. sangue. Será que tá pisando? Não. Linda mesmo. Nem <laughs> o Willian, acho que o Willian tá pra cara há dois meses. Dá um rolê e leva no mecânico. É. Esse rolê é. não é só bom, velho. Esse, Esse rolê, rolê é tá pichado, agressivo. Faz né? um, uma volta no, de drift ali, né? <laughs> Já, Já leva é. no mecânico apertar os parafusos. Boa. O Raira depois fala que. Mas eu sou mais velho que o Willian também, né, velho? Pô. Dá um desconto. É. Complementando que ele tava tá com 55 é, de estrogênio. E achou pouco pra usar anti-aromatase. por isso que ele tinha pensado no tamoxifeno. Enfim. Então, cara, mas aí tem que ver aquela coisa que o Twin falou mesmo, sobre fazer uma lipo. Talvez a tirar essa porra dessa glândula logo, cara. É. Se, se ela já foi desenvolvida, sei lá, por uma gineco de adolescência, gineco puberal, é esquece, é. cara. Você vai ficar o resto da sua vida aí tentando controlar isso. Arranca fora essa merda aí, tentando manda mensagem contra. lá pro. Pro... Como é que é o nome dele lá? Outro o Fernando. O Fernando, Fernando isso, cara. Fernando, isso, cara. Fernando, Fernando gente boa pra caralho. Ele vai te dar uma anestesia local ali, pegar um cutelo, arrancar tchau, fora tchau. e tchau. já era. É, mas é, ele é, assim. é muito simples, né? É, ele é assim, ele, ele chega é, assim, é, ah, vem aqui, vamos, vamos fazer umas três cirurgias, assim, tipo... É, vem, é como então. se Vamos tomar um café, tá ligado? Vem cá, é, mas é mesmo. É. Eu falei pra ele, eu tenho um negócio aqui no ombro, cara, das épocas que a gente fazia uhum. as merdas, tá umas e tudo. Tô... Falou, não, ó. Te abre aí, tira. tira. Ele falou, não, cara, isso aqui é rapidinho, chega lá, você toma, eu uma anestesia ali, a gente pega, baixa, cutuca ali e já tira e já tá tudo certo. Deus aí. Aí beleza, Fernando? Eu fora, de boa, né? O Pérez foi assim. O Pérez, ele falou que ele mandou mensagem lá pro Pérez, o Pérez foi lá na mesma tarde, já arrancou tudo e, e vai, pra, vai pra cima, mano. É sangue Tchau. frio, né, cara? É. É sangue frio. Eu não ia conseguir fazer isso. Carniceiro. O ele falou assim: ó, eu tive ocorrências de pancreatite por uso de DMT, o chá. Parei de usar e cessou. Gostaria de iniciar o uso de texto para melhorar meu desempenho na musculação. Treino há três anos, saí de 62 para 80 quilos. Tenho risco de pancreatite somente com testosterona? Não. Seja feliz. Eu não sabia que DMT podia dar pancreatite. Também não sabia, cara, mas se ele não fez nada além de só começar a tomar o é. chá. O Lucas perguntou: Bodenona em doses baixas pode aumentar a progesterona da mulher? Nunca vi esse tipo de relato. E nem prática. O Anderson falou normalmente assim... Normalmente é o contrário, né? Normalmente baixa, né? É. O Anderson falou assim, sou muito fã do Twin, meu sonho é conhecer ele um dia. Hum. Ironberg, Ironberg, Ironberg <laughs> e por volta de... É que agora eu tô gravando lá no CT da Grofo, mas Ironberg por volta de meio de meio, uma hora vocês vão me encontrar lá. Né? Boa. Só jo por enquanto. Né? João perguntou se tem algum gastro que atende em São Paulo para recomendar. Gastro. gastro? Cara, eu precisei de um gastro recentemente que eu peguei a Pilori joguei no doutor google lá e foi <laughs> e não foi bom. Não foi Deixa bom. Você então... falar que foi bom, então não posso indicar. Puta, não sei, eu acho que o Rodolfo lá meu sócio, ele tem um amigo dele que é gastro, que é muito bom, cara. Vamos ver. manda um direct lá depois, eu pergunto pro Rô se tem e eu te passo. Eu também não conheço. Cara. Também não. Gastro eu não conheço não. Também não tenho experiência não. O zumbi falou assim, ó, Estou um ano tomando 500 de enantato, texto base, no início fiz uso também de 0,5 ml de estano duas vezes na semana. Durante três meses, depois cortei e agora acabei de fazer seis semanas de Diana. Vocês aconselham a parar ou prosseguir para a competição? Meu Deus, vamos lá. Peraí, aí, revisa aí a história. Um revisa ano de enantato Um ano de, de, de enantato Junto com 0,5 de estano duas vezes na semana durante três meses. Hum. Cortou. Agora acabou de fazer seis semanas de Diana. Hum. Aconselham parar ou prosseguir para a competição? Não, cara, eu aconselho eu você bem. sentar e rever esses protocolos, velho. E sei lá também, como é que você tá de saúde aí, é, e é. Saúde, shape, é, é, estágio que você tá. Precisaria uma anamnese mínima sua aqui para responder. Ah, o André cara. falou assim: ó, Adam, no podcast do Cariani, você comentou que usar bomba uma vez na vida já dá respostas melhores no futuro, mesmo parando de usar. Sim. Consegue, falando, consegue falar mais sobre isso? Estudo da Egner 2013, até me pediram aqui no, no direct, depois de sexta-feira, eu mandei o print para o menino, para eles procurarem. Leia o caralho do estudo e sejam felizes, mais fácil. Basicamente, o estudo mostrou que nos ratos, você faz um ciclo com eles, depois tira, avalia como é que está a quantidade de mil núcleos e receptores, né? e secção de área transversal. Deixa eles naturais por um período põe eles para treinar de novo. O grupo que tomou bomba lá atrás respondeu mais rápido, porque conservou boa parte dos mil núcleos e também dos receptores. É. Mas, Bom, tem mas não que acha nada. que você vai fazer um ciclo na vida e vai sustentar surchar é com o seu É, tipo, é e exato. E não, é um natural, ciclo... é. não esquece que não é um ciclo de dois meses, tá, filho? Tipo, o que eu comentei, inclusive, no Cariane é que o tempo que o rato ficou entre o ciclo e voltar a treinar, em vida humana, seria algo em torno de 10 anos. Nossa. Entendeu? Então, assim. Não, 10 anos depois o cara continuou tendo resposta. É isso que eu quero dizer. Mas quanto tempo que durou isso no estudo, o ciclo do rato? E coloca isso em tempo de humano? Certo? Então, não é um ciclo de dois meses que você vai ter resultado. Qual é a matemática? Cara? A alometria, cara. Geralmente a gente calcula em torno de 10 de vezes para. Em relação ao rato. Tempo, tempo de rato, né? E dose 10 vezes menos. Hum. Tá, Entendeu? legal. Então, ah, o rato tomou um miligrama aquilo dia, tô safo. Não, <laughs> é 0,1 um para você, corno. Então, mas é, aqui é por conta também da memória muscular, porque quando o cara tomou, cresceu muito e depois. É, mas isso é a memória muscular. Isso é a memória muscular. Isso é a memória muscular, que é você conservar os mionúcleos e os receptores. É, então show de bola. Exatamente isso. Inclusive, às vezes, quando você estagna e soca a dose, é falta de mionúcleo, né? Exatamente. Aí fica. Baixa dose, treina mais tempo, é mais mil depois com a mesma dose responde de novo. Exatamente. Receptor, mesma coisa, receptor androgênico. O Rafael falou assim: ó, tem um aberto aí. E é por isso que o cara que tem um monte de receptor toma um grama Sim, e se ferra um muito grana. menos do que, era que era o, o... do que o. Do que tem cachorro. nada, né? É. Não. Exato. Tem, entendo. Foi, frio? Tem. Ó, oh, o Rafael falou assim: gostaria de saber se mulher com virilização sente mais sensibilidade e mais fácil de chegar no, ao orgasmo. Sim, geralmente escritórios. É. <laughs> geralmente o escritório está é. mais desenvolvido, tem mais terminação nervosa, responde melhor. Cara, depois uh. teve uma fração da minha vida, assim, né? Não vou especificar quando. Certo. Eu saí com algumas meninas, né? Que eram, tudo tomavam esteroide. Então, quando eu saí com uma que era natural, foi estranho. muito diferente. Mas que preliminar demorada, cara! Que não responde, esse cara. Nossa! Todos <laughs> se um esforçando. De... É, muda muito, né? É. É. Eu, eu percebo isso comigo até. Tipo, se eu tomar 200 mg de texto, o, o, o jeito de, de, de transar é diferente, cara. Do que quando você está natural? É. Parece que ah, você é. fica mais. É, ah, você tá, fica diferente, né? É, você fica mais muito... sensível. É, é, é. Inclusive, eu não gosto. Porque fica, fica sem. muito rápido? Isso. É. É que eu tenho muito problema com ansiedade, assim. Então, então eu... Campo, eu ia comentar é. sobre isso. Eu acho que não é necessariamente só pela texto, Sim, né? sim, sim, sim. É mais muito pela ansiedade. É tudo, isso. né? É. É. Uma paroxetina aí, cara. Mas é você <laughs> gosta de droga aí, <laughs> é. pô. Muito é. RTzinha boa, pouco. tranquilo. Paroxetinazinha, pô. Ó, o Valdir ele perguntou assim: ó, sobre inflamação, aplica um ML semana de enantato dividido em duas aplicações, nos glúteos está inflamando bastante. Quais outros pontos posso aplicar? Ombro. Às vezes hum. é a droga também, Nada. Né, bem é. Às vezes é o tipo de óleo que ele está usando não dá bem no corpo dele. Às vezes é um produto. Esperamos mas. que não, mas uma aplicação é, mal feita. uma Aplicação né? mais feia, mas assim, independente, cara, eu sempre recomendo que o pessoal cicle pontos. Sim. Porque se é o cara que vai manter isso aí por anos, não tô falando que vai manter pelo resto da vida. Mas imagina por 10 anos, uma aplicação por semana. Toda semana no mesmo lugar. Não, não dá. O que você acha que vai acontecer, cara? Uma hora dá ruim, não tem Não, multiplica quantas vezes você furou teu glúteo, cara? Quantas vezes você machucou a região. É, não adianta. É, porque, é por isso que eu tô falando. Quando a gente tá falando do cara que faz ali o, o ciclinho de oito semanas, cara, é uma coisa. O cara faz só no glúteo mesmo na farmácia e então, tá tudo certo. É, agora, quando a gente tá falando do cara que já tá ali a, nessa pegada. Pô, mano, o ciclo. A, Comecei em 2000, 2008. Meu ciclo é. de 2008. Comecei em 2008. Meu, meu primeiro ciclo foi em 2008. E tá nele até hoje. <laughs> primeiro Não, Cara, ciclo. eu comecei com o Blast and Cruise em 2012, cara. Ah. 2012, 2000, Na verdade, 2013. Eu queria levantar uma coisa, Adam, uma discussão legal. Sim. Você acha que o cara que nunca usou nada, tem cara que já quer começar no Blast Cruise, fazer um primeiro ciclo de TPC? Eu acho então que é não válido. Não, atleta, né? não atleta. Sim, sim. Ah, não. Cara, não, atleta? Um... não atleta. Não atleta. Nem um... pretensões, nem nada. É, você, assim, ó, Ah, quero... eu quero. É o seguinte, nunca usei nada, quero fazer um Blast Cruise. Não, você nunca usou nada, cara. Vamos avaliar isso aí direito. Eu acho muito melhor o ciclo pra ele sentir como que é a vida. É. E depois ele voltar a ser pra ele poder comparar. Porque depois de muito tempo hormonizado, você se sente natural. É. Eu acho que isso que é mal. Assim, aí o cara. Não, minha vida Eu durmo bem e tal. Aí você tira o esteróide. Não, você não dorme bem exatamente isso então eu acho então, interessante o a... cara viver um mundo depois voltar para aquele mundo e ele ter uma, uma e esse, esse negócio de voltar para voltar para o mundo cara é, é legal no sentido de tipo ok o nível de dedicação necessário para isso é algo que eu não quero levar por tanto tempo que é o tal do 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 do, do, do cachorro vira-lata né ah hum. beleza eu tô ciclando então não posso beber tomar hum. cuidado com as coisas que eu vou comer vou treinar mais sério então, ok. Tipo, só que se você se manter ciclando, você vai ter que fazer isso sempre. Sempre. É. Sua vida não vai ser mais fácil, vai ser mais difícil. Não, vai ser mais difícil. Você vai ficar mais. Mas então, aí vai depender de como o cara encara a vida, entendeu? Sim. Tipo, é... eu até comentei isso lá no podcast Cariani, lá, cara, que hum. eu falei: uh, a minha disciplina hoje me traz liberdade. Por quê, cara? Eu me sinto muito bem de, tipo, dormir cedo, uhum. acordar cedo, eu sou igual você, comer também. bem, entendeu? Cara, eu tô há duas semanas aí com a dieta meio solta por questões pessoais, entendeu? Tipo, sem saco de ficar cozinhando. É, a gente pegou uma dog nova lá, tá dando trabalho pra caralho, Sério? entendeu? Bolizinha também, também não, cara. Linda nada, demais, nada, cara. Nada, linda, nada. linda, linda, linda. É, mas tá dando trabalho pra caralho, né, velho? E, tipo, porra, não tamo dormindo bem, que a dog chora, daí ela estranhou os cachorros primeiro. Duas semanas sem comer direito. Cara, eu me sinto mal pra caralho. É, mas eu, eu sou esse cara que eu, quando passo da minha hora de dormir, pra mim é ruim. Eu me é sinto ruim. mal. É eu ruim. Sinto mal. É ruim. Eu me sinto mal. Exatamente isso, cara. Então, pô. Vai muito de como é que cada um encara tudo. E isso, independente de ciclo ou não, entendeu? Sim. De esteroide. É, mas o meu ponto é justamente esse: ficar hormonizado e depois ficar natural pro cara poder. É, é... Avaliar isso, isso, pesar isso. Exato. Exato. E não usar droga depois como muleta. Exato. 1kg um de ueirinho aqui. Então eu ia falar isso. Então, quanto do quanto do você colocou aí? Ah, não, assim. a chequeira do tenente cabe aqui, é 5 litros de água. É então. é um filtro. É, filtro aí. Porra, é exato, eu vou é. tomar no jogo de um barro, tá ligado? A chequeira dele não é. Né? De quem que é essa aí? Do tenente José. Sei, sei. Caralho. Precisa de um caixão pra levar essa chequeira. Porra! Ó, oh, tem uma notícia boa e uma notícia ruim. A notícia boa é que tem muito superchat. A ruim é que tem muito superchat. <laughs> Ó, então, pessoal, vamos. Fecha logo. essa porra 10 é, minutos. minutos. Tem 10 minutos para mandar o superchat, senão a gente já vai encerrar. E aí, nas perguntas, vamos tentar dar uma. Mais sucinto? É, é, sucinto não, não mas enrolar é menos. Tá é. Pra... é. É pra vocês, é. Porque é se deixar, a gente fica até 5 da manhã Nossa. que a gente tá acostumado é. a dormir nesse horário. Sim, é é vocês louco. não. Eu só, te... eu só tenho poucas horas que co... a co... de piranha já tá passando. Acorda 4 da manhã, bro. Alguém tá com frio aqui? Não, Eu tô. Ah, sim, frio eu Tô de casaco. Eu tô bem com A febre tá voltando já. Não tá calor, não. Não tá calor. É, tá. Eu tô Menos suando, bom. Brilho. Sério. Não, mas tá é... é que eu sou... É... Não dá pra comparar do é, aditivo é, é. ali, né? Não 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 tô, não tô aditivando termogênico não, cara. Tirei o T3, velho. É a, a trembo. É que trembo? Tá. Não tô com trembo não, tá louco? Tô com o texto Deck Bold. Tá, tá. É pra quem tá com o texto em gel, tem uma diferença. <laughs> então. Tirei o T3. Foi a melhor coisa que eu cara. fiz. Eu não sei, mano. Esses dias todos aí de São Paulo no frio, não coloquei casaco nem nada. <laughs> O vizinho você não é parâmetro, é, vizinho. Não, mas o vizinho tá menos 7, ele tá regata. Hoje não tá frio não, cara. cara Comparado não com os outros seja. dias, que é isso? Sim, não. Hoje está. É que eu, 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 eu acho que tá voltando minha fé. É, eu perguntei isso. Pode ser. Isso. Pode ser, é mais provável. É. é. Ó, vamos lá. É... Pergunta da inflamação. Aqui o Matheus falou assim, ó. Primeiramente, obrigado. A dopamina, além de gerar motivação, ela também ajuda muito na concentração. Tem algum suplemento ou princípios que aumentam ou estimulem Seria interessante suplementar para ajudar nos treinos? Ah, Tem um dopamina e é bujão? É para estudar, ele falou? Treinos, né? Foco, ajudar cara, ele nos treinos, Ajudar nos treinos no final. Eu e Olha o Depois eu que sou drogado, né? <laughs> Filho da puta. Mas <laughs> pontual. É. é. Quanto de você usa? Putz, não lembro. Tá no manipulado. 3.2. 3? 3? 10, 15, 3? 10, 15. Acho que é 5. É eu mais? Acho que é 5. Caralho. É, então. Caralho. Mas eu uso, tipo assim, é. uma vez na semana é. e tem semana que não. Tipo, tá. duas vezes no mês, vai. Mas qual é o problema? Eu fiquei preocupado, farmacêutico. nasceu. Tipo. <laughs> não, acho. É o cara para assustando o Adam. Não, vai. não, não, nada me assusta, não. E é isso. Mas é, é porque, cara, então, aí, aí que tá. Não é o tipo de coisa que eu costumo prescrever pra galera. Tá. Não, eu também não. Esse negócio ouço, de ouço tipo, nootrópicos, não sei o quê. Não, vamos hackear a sua mente. Fazer um biohack, <laughs> não sei o quê. que me pariu, viu? Enfim, é, cara, dopamina, umas paradas legais. Fitoterápico: Panax Ginseng, Ginkgo Biloba e Mucuna Pruidense. Acabou. Mucuna tem dopa Mucuna lá, né? Uh, tanto o ginseng quanto o ginkgo eles têm efeito protetor, principalmente para oxidação radicais livres no neurônio dopaminérgico. Eles são muito utilizados aí há tanto tempo, tanto a medicina tradicional chinesa, própria nossa, nossa própria legislação permite a venda do, desses citoterápicos, como melhora na fadiga mental. Então vale bastante o uso desses três. Fiquei com vergonha agora. Eu curto. Cara, é Oh, Mas eu gosto de vinprocetina, cara. O é, Vicog é bom, mesmo. É bom, né? Eu gosto do Vicog. Saiu um copinho de café. Ajuda no treino? Isso que Pra é ajudar isso. no treino, isso? Não, ou pra não, nível pra, de concentração? pra estudar. É. Pra treino. É porque ele perguntou pra treino aqui no final. Não, não, pra treino não. Pra treino é isso aí que eu falei, cara. Boa. Ó, o Dedê mandou assim, ó. Ganhar essas consultas aí. Abraço a todos. Um alô pra toda a galera da BFIT. Salve. O que é BFIT? Também. Abraço pra BFIT. Abraço. É, nós aí. Robert, teve. Roberto mandou. O monstro devia ser classificado como serviço de utilidade pública. Não perco. Ganhei a consultoria do bebezinho e hoje vai ter que rolar um kit do Zambrota. Já chamou lá, vizinho Já. zero 09 Usando é. o usando texto, trem e diana, comendo muito, mas o peso e evolução estagnou. Uma hora de cardio dia diminui o cardio ou forço mais no treino? Tá, ou tá faltando comida. Ele tá comendo muito, o peso estagnou. Tá fazendo uma hora de cardio por dia. Diminui o cardio, é. come mais, treina mais. Eu manteria na comida. Já tem uma hora de cardio, né? Já tá bom, já. Come mais. É, não, ele estagnou? Estagnou. Estagnou, estagnou. Pra, ganhar pra, ganhar. pra ganhar ou pra perder? Pra ganhar. Pra ganhar. Ah, pra ganhar. Eu, tiraria, tá, eu baixaria tá, um pouco o cardio, cara. Baixaria um pouco o cardio, sim. Baixaria uma perder, hora, mano. né? Uma hora é muito. Porra. Cara. Se for pensar em benefício só cardiorrespiratório, cara, não precisa disso aí tudo não, todo dia. 15 minutinhos de HIIT, três vezes é, por semana, então. tá ótimo. A Cecília falou assim, ó. A ureia alta tudo todo o resto está normal com exceção de CPK, TJ, TGP. Os médicos e meu treinador que é bem experiente disse que é só hidratar mais e eu já tomo 4 litros de água por dia. Mas muito cardio e treino pesado. Podem falar mais sobre hidratação, por favor. Tá certo, é só beber mais água. Isso aí chama uro concentração, especialmente se você estava muito treinada, né? toca alterou CK e TJ, TGP, ok? Depende de quanto que aumentou, né? Foi alguns pontos. Talvez você tenha tido mas... alguma alteraçãozinha de creatina, mas só que não foi tão relevante pro o exame. Mas só que tem que olhar para o teu histórico. Então, se o seu histórico você fica mantendo normal 0,8, e aí nesse exame bateu 1,1, que ainda está dentro da referência, ok, realmente, é tudo voltado por causa do seu treino, cara. Então, relaxa, só se hidrata mais. Mas a pessoa consegue desidratar com 4 litros de água por dia? Não, não, não é isso, cara. Ela está bebendo pouco. Mas tem então, quatro. Dá... Depende, cara. Se ela pesar 80 quilos. É porque ela disse já... que já estava tomando quatro litros. Se é onde ela mora, faz um calor do caralho. Pois tá. é. Também. Faz duas horas de sauna todo dia. Faz duas horas de sauna dia. todo dia, Você já foi Piauí? Já. Pois é. Nossa. é pi... Cara, o é pior lugar que eu fui, cara, foi lá para Teresina. Na o Vicente não foi pra me contratou para dar palestra lá para ele. E para... Pra Amazônia, cara. Lá pra Manaus. Nossa, que ela nunca foi. Ela é... é úmido. É úmido, né? É pior ainda. Aforado, né? Exato. É sauna úmida o dia inteiro, bicho. Você bebe água e parece que não, bebe, não vingou nada. Não, tem que ver. Ó, o Wilson perguntou assim, ó. Analise minha época mó do bebezinho. O Ed viu a foto no direct. O Wilson ganhou a construir com o, o cara era grande. Era grande. Ah, então vai ficar mais. Aí ele falou assim, ó. que não ele... morrer, né? Ele tinha 115 quilos. Três anos usando... 1.4 de texto, 700 de trembo, 700 de Masteron por semana. Tava bom? Tava demais? Nossa, vai que de é 1.4, né? Mas ficou bem? Tá grande, né? 2.8, né? Não é pouca coisa, não. Né? bem. você vê tá sentido bem. em tipo, passar Pô. de 750 1 um grama de texto? No geral? Pô, sem guarda-abas. sem guarda <laughs> o cara com o pondrão minha vipocete, Ele viu? fala que passa de 1 um grama de texto. Eu ele... posso. Você viu o episódio com ele? Eu... Vi. Viu, viu? Mas passei, passei agora, cara. Eu tô acelerando esse ano só. Ano que veio eu parava. Tu conhece... Mas você viu o que fez? Tu conhece o faz era... uns seis anos de e de tá de acelerando mesmo. só esse ano os seis anos. <laughs> algum, algum desses seis anos você viu a diferença tão gritante, tão pouco tempo? Não, mas Não. você tá, tá, tá cada vez maior, tá sempre crescendo, desde Qual sempre. Quanto você tá pesando ó? 103. 103? Três? Parece mais, né? Tá igual o Hugo Aba, lá da Horse de Acho né? o Hugo é. também, é. mano. Tá um a evolução vejo, do Hugo pô, tá bizarra. porra é essa? Tá... Ele é muito consistente. o é. fermento. Né? O Danilo mandou assim... Oh, Messi. fiz bar bariátrica há 4 anos. Fui de 95 quilos. Aliás, fui para 95 quilos. Eu tinha 153. Caramba. Sempre treinei e como acostumei com pouca comida e calorias, não consigo secar, que é o meu objetivo. Com qualidade e o peso não cai. Qualquer coisinha que eu como, eu engordo. Existe alguma alternativa? Cara, não é qualquer coisinha que você come, você engorda. velho. Você está com medo de comer. Você tem o histórico normal... O correto para você seria, sim, subir um pouco suas calorias. Devagar. E não é muito, porque você não consegue comer muito de qualquer maneira, por causa da redução do estômago. Você vai perceber que você vai secar mais, vai Isso. começar a ganhar mais massa. E, cara, às vezes você acha que você engordou. Cara, você não engordou nada, cara. Às vezes pode ser só retenção. Você é. deve ter sobra de pele. Então, talvez você vai começar a perceber o seguinte. Você crescendo um pouco, sai desses 95 pra uns 100, só que de músculo, você vai parecer mais seco. Tua pele vai esticar. De verdade, cara. Isso aí isso não é o primeiro que, é, que a gente cuida, assim, desse, nessa pegada, não. Tem bastante gente que faz barato que assiste o Monstro. A gente recebe bastante Sim, perguntas é. disso. Muita gente que faz barato. Quer complementar alguma coisa? Né? Não, vamos... Não sei. Você já, já, já respondeu completo? <laughs> o Túlio falou assim, ó. Fala, Mestres. Minha namorada tem dor no ciático praticamente crônica. Alonga todos os dias, vai na fisioterapia frequentemente e não resolve. Alguma sugestão? Treina é contigo. Eu indicaria. Não, é que essa parte é muito fisioterapia, né? É. Então eu indicaria o, o Rafa Barros, né? Também Sim, indica que é também colega indicaria. nosso aí. Rafa, o com PH, Rafa, o Rafa Barros Barros é foda. Barros com três S no final. É um cara que, tipo assim, na minha humilde opinião, se ele não resolver, tipo assim, ninguém resolve. É. Né? O cara é muito bom, Ah, já passou também com o Rafa, já, né? Já, cara, já, já, já. Rafa, passei então, com ele um pouco. Somos tempo. quatro suspeitos para falar porque é. realmente é bom. cara. É, o cara Você cuida pagou? do Bambam. Você pagou, mano. <laughs> Você não fala eu isso. Vocês pagam? O quê? Vocês pagam pro Rafa? Eu, eu acho sou que foi o um pacote para ele. A... Eu pago também. Não, tô falando que o pessoal sim. diz: ah, tem parceria. Né? É, é... toma no cu, tem parceria de nada, não, rapaz. Vai que dia. os serviços dos outros. Sim, sim, eu, vou, eu vou falar do Rafa os três podcasts. Para ver se ele oferece, né? eu vou que e falo. Então, Rafa, agora é pra continuar. Exato. O outro é. esquema, entendeu? Galera, o Rafa é bom mesmo. Se você é. for de São Paulo, cara. Ou se você não for de São Paulo, só uma avaliação. Isso. Ele consegue até dar uma orientada melhor é, do que é, você a pode fazer. É, com as fotos. É, já faz diferença. Chama lá o Rafa lá no, no, no Insta. Mas ele cuida do bambu. Viu <laughs> o podcast do Bambam? Eu assisti, ó. Você viu, Adam? Fala a verdade. Não, não vi tudo, não, cara. Eu vi só os pedaços, velho. Eu vi inteiro. Não, de não de rola, de, não, cara. Foi é engraçado, é, engraçado, velho. foi engraçado. o cara é muito louco, velho. É, é muito louco, mano. É, é, do, é dodói, é dodói. Não, mano. É engraçado, foi engraçado. É da hora, é da hora. Cara, eu, eu curto gente louca, né? Então, eu... O MP falou assim, eu ó. Boa noite, eu mano. Eu de gente louca e diferente, o senhor também vai no... Ou ia no Madame, né? Não é? Satan? É. é. <laughs> vai lá, deixa O Pedido do cara é Satan? É. Não, Madame Satan. Era, e balada, satã. Balada, ah, de... De era balada de rock. Achei que você tá, tá falando é. de alguém chamado Satan. É legal ah, pra caralho. Caralho. Só tem gente original. Se assim, eu vou Sim. lá eu curto, eu não sou gótico nem nada, mas eu curto muito. Não, eu, eu gosto de ir lá, cara. eu tive minha época lá de, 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 de uh, dormir em cemitério, essas coisas assim. Ó, só um comunicado, pessoal. O Superchat encerrou. Se você mandar uma pergunta, você vai participar do sorteio do mesmo jeito, mas não vamos ler sua pergunta, tá? Porque se a gente continuar nesse ritmo aqui Três da manhã nosso, não vai acabar não. aqui, é. é não é, vai não. ter fim. Não rola Então não. tem muita pergunta, obrigado pelo mundo que participou, mas a partir de agora só as mensagens participarão do, participaram do sorteio. Chegou a nossa janta? <laughs> vai participar do sorteio, mas não, <laughs> do... da mas não vamos ler, tá? De pirô, aí. Tá em qual câmera, Ribeiro? tem qual câmera, Ribeirão? Tá tem em mim? Então eu esperar ele voltar pra te fazer... Vou já ler a próxima pergunta aqui, okay. ó. Pode ler, cara. O... o MP falou assim... Mestres... Como saber se a Diana, Emo e Deca está batendo? Acho que estou usando <laughs> tudo farinha. É. O que cada uma muda nos exames? Meu, se você tem dúvida é porque não está batendo. É. Cara. Vamos ser honesto. Melhor coisa que você faz MP compra de um lugar que você confia, cara. Pronto. é a melhor coisa. Você não... Aí a sua dúvida vai Vai acabar. Vai acabar bem. Caramba, o moleque está tomando o quê? Está tomando Deca, Diana? Dian... Diana, Emo e Deca. Tomando meu Deus do céu, cara. Ainda tem dúvida, né? Tá em dúvida. Não tem como. Né? E nos exames elas batem quase que tudo parecido, né? né? Não, cara, mas... nem, nem isso. Tipo, não você tem vai... um exame vamos dizer pra década. Pela deca. texto. Vamos... É, exato, vamos dizer que pela texto. Já tinha que dar fisiológico essa porra. É. Entendeu? Ah, eu teria que, pelo menos, sei lá, ver um colesterol tudo zoado, alguma coisa assim, né? Hum, cara, não, aí é individual, cara. Tem, é. tem muita gente que não tem colesterol TG, zoado, mas não dói alta. E TJ, não, tem JGP. Mas se ele fez um exame antes, uma não. piora tem. Não. não necessariamente. Tem ah, gente que melhora. Não. Ou oh, não tem. faz isso, não. Tô falando sério, Pô, cara. Eu vou usar também essa porra. Vol... Não, não. Sabe não, por que, é, que eu, eu falo isso? Mas é só pela droga ou... volta o Não, não, volta o cachorro vira-lata. Tá, justo. Sim, o cara é todo lagado, começa a fazer ah, estelante, tá, tá, tá beleza. beleza. Aí começa a se disciplinar mais, é. né? É, aí sim. Mas não, não é por causa é do, da droga em si. Não, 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 tá louco. Falar que a droga vai melhorar o cara não é fudendo É igual, o cara começa a treinar, taca texto meio baixa. Toma um tribulus, 500 mg por dia, texto melhora, é. Porque ele emagreceu, fez dieta. Assim. Ah, não, não é. foi o tribulus. É. Sim, sim, pode foi crer. Mérito teu, né? O Rafael fez uma pergunta aqui, ó. Interessante. Sempre tive uma dúvida: o quão confiável e consistente é a informação nutricional dos alimentos, industrializado ou não? Qual tabela porque que vocês gostam de. Das tabelas? É. é confiável, mas assim, tem que usar ataco, né? Ataco? É. é. Não é que ataco é melhor é que, por exemplo, a batata doce nos Estados Unidos tem carboidrato diferente da do Brasil. É. E aí se você usar lá, você está achando que tá comendo X calorias, mas na verdade tá comendo mais. Então os ataques porque são dos, dos nossos alimentos. E quão confiável é, por exemplo, de um alimento... Não sei lá, 100% pegar. confiável, cara, porque senão dá um processo... Não, não, não visa. Ô, oh, o... perdão. Pode puxar mais para trás. 100% precisa. confiável, cara, porque senão dá um puta de um processo... Existe em um, um órgão um regulatório. Fazem laudos né, dessas Lógico, tabelas, né? que é isso. Não Sim, pode... Ir. É por isso que não pode, tipo, a, a menina que vende docinho e tal, não sei o quê, ela colocar o, uma tabela nutricional ali, não, não tem como, porque tem que ser submetido para análise. É, a, a tabela nutricional que ela calculou lá. Tá nisso, nisso assim, pode reclamar de um monte de coisa da Anvisa. Mas a Anvisa né? funciona para essas coisas assim. É, isso funciona. Ah, é. O, o Fernando, o dono da Growth, ele me conta lá que quando os caras da Anvisa vai lá. Meu, é tudo assim, O é. ar condicionado tá meio grau, meio grau, aqui apontamento, Ponto. tem que, é. é uma chatice, sabe, Um banheiro, já no legal. banheiro, no banheiro não tem, um, sei lá, um, um papel. certo. Um tá... O tem que ser de tal jeito, entendeu? Isso... É uma chatice absurda. Estado... Isso eles Bom, é. Né? Exato. Mas é legal saber. É... É tem eu de suborno também. Tá? É. Fernando não, Tô falando que é do Fernando não, mas eu tenho historinha. Ah, com certeza. Estranho seria se não tivesse. Mas estamos em é... 2023, eu estou falando é... óbvio, pra não. Eu, Acho que esse ano é o ano do óbvio. Que a gente o Claus mandou aqui só para participar do sorteio. Próxima pergunta do é, Tibério. Boa noite, sou o fã de todos. Tenho um histórico cardíaco na família. Minha mãe morreu do coração aos e... 33 anos, infarto e obesa. Gostaria de saber se posso entrar no mundo dos esteroides tendo esse histórico. Quero ser atleta. Então, é que assim, é um histórico que talvez ela ocasionou. Então, assim, aí infartei 33 porque era. anos, velho. Ah, foi 33? 33, né? 33. 33. 33. 33. Ah. É, Infartou mulher obesa. Assim, 33 infartar é... é difícil. Mulher, muito mais difícil. Muito mais difícil. Caralho. É. Eu também não sei o grau da obesidade aqui também. Não, não, cara. Exato, é. Mas, assim, vai, mínimo. Luciano e o Alexandre, que são caras voltados pro o Borbida, fazer uma avaliação do coração antes, né? O, os cardiologistas Isso. aí. Procurem Cardiologistas Monster Cash, que eles vieram aqui, Isso, tem os contatos lá. Tá? Assistam, que é muito legal. E eu, eu faria. E okay. a, mesmo se estiver tudo ok, continuar com os exames periódicos para acompanhar tudo que você está fazendo aí. Sempre. Próxima pergunta do Denis. Falem sobre cardio, por favor. É, quando fazer moderado e quando fazer hit? Bom, vou fa vou, vamos lá. Ah, daí você, vai lá, vai você assina embaixo ou não. Eu gosto de, de HIIT no bulking. O cara tá comendo bem, então ele consegue recuperar bem. Ele melhora bastante o caduciamento cardiorrespiratório, que é importante quando ele está ganhando força. E quando ele está no cutzão lá, definhando, sem carboidrato, fazer de baixa intensidade para aumentar o gasto sem moer o corpo dele, ainda mais pra guardar energia pro treino. Então, só que aí eu, eu penso, cara, será que um cara mega pesado ele aguenta fazer um hit? Tá, é. É que assim, o meu público nunca é o, o William Martins. É, então. você tem que adaptar. Aqui, Sabe por quê, cara? Porque assim, é... você pensar o William Martins, cara, você colocar ele para poder andar 4 km por hora já é um hit. Sim, sim, né? sim. É. E fazer. Fazer <laughs> ele comer já um, já um fazer... exercício físico. Porra, porque, né, velho? É, então. E o cara, fazer... cara come 3 kg de comida. Gente. Mas, cara, a gente tá zoando, mas é importante, tipo, diferenciar isso, viu, velho? Porque, tá bom, quem tá fazendo as perguntas, legal tal, a gente não vê essas pessoas. É, pode ser o William Martin, 155 quilos, ou pode ser, um, com todo respeito, né, filho? Um Zé Buceta aí que nunca fez <laughs> todo nada. Né? Não, não, tô falando na boa. Não sei quem é você, filho. tipo sim, eu Tô falando numa boa. Pô, às vezes o cara foi é um magrelo aí de 70 quilos, porra. Não tem nada e, tipo... Eu não, vou andar 4 km por hora. Você não tá fazendo porra nenhuma. É melhor você não levar teu cachorro pra andar. É, né? A frequência cardíaca é o que manda. assim Não é velocidade, inclinação e... Frequência cardíaca, né? Um aeróbico moderado seria aí até uns um 130, mais ou Isso. menos, né? E um intenso seria o tudo vai, que dá é mesmo. Assim, no ritmo seria um bem. minuto, tudo que dá é um minuto é, recuperativo, mas com uma pausa ativa. E aí você vai falar, pô, mas por que, que o William Martins sempre não faz uma bicicleta, então, que não tem impacto? É porque dificilmente ele vai conseguir sustentar uma frequência cardíaca alta na bicicleta, porque vai dar uma queimação A de que 150 <laughs> quilos. É, cara. Mas dá uma queimação no, de, de, de quadríceps muito grande, né? Por conta dos esteróides, por conta que o estímulo dele é muito anaeróbico. Então, ele não consegue dar estímulo aeróbico. Aquela fibra não está preparada para isso. Sim. Então, é difícil. <laughs> Olha essa aqui, bebezinho, do hum. Henrique. Faz o L cantou. Modo bebezinho ativado. Dor na teta, carga alta, espinha, hipertrofia, coração de Nelore, calvície. Caralho. Teto preto, farra e foguete. Vida longa ao Monster Cash. <laughs> Zambrocha me salva. Caralho, mano. Sobra sempre. Pra Ai, Porque ele, só ele. faltou o Malboro junto <laughs> aí, cara. <laughs> derby, derby, e derby. O... <laughs> e uma glacial. É, o abor... abortivo veterinário. Nossa. Porra, mano. Não, mas isso aí, só o... faltou isso aí, mano. Cê... Aí sempre sobra pra ele ou é pro ar, mano. É. Que isso, bicho? Ó, quem quer fazer o L correto aí, ó, tá aqui na descrição. Contato da Lander aí pra saber mais informação. <laughs> esse, é, esse L pode fazer à vontade. aí. o outro L? Eu... Não, aí eu... não, não, é, não, não é melhor. Não. Não é bom, <laughs> Capitalismo não é dos melhores. É, é. outro L, cara. o Leandro Twin tá mais, tema, Twin mais tema. Esse L é bom. Leandro é Twin, é é mais tema aí. sempre. O Pokémon da assim: Poderiam é um comentar sobre a relevância de remédios pra verme? Já ouviram falar em. É, desparasitação. Já fui aluno do Twin. Um abraço, mestre. Oh, obrigado pela conversa. Desparasitação. É tipo assim, tomar. Cara, Como uma vez uma por a an... cada seis meses. Um... Não, não, uma vez por ano. Mas você acha bom isso, Fábio? Cara, epidemiológica. gente <laughs> se a gente eu pegar, a gente pegar por ah, dados é epidemiológicos. O bebezinho toma. Você toma cara, cara, tudo, tudo caralho. Não é... tem nada que ele não toma Essa mano. merda aí, daí que eu vou tomar também. É. É. Mano, As bactérias morrem. É, tá eu bolos, tenho tem um antibiótico, antibiótico de medo e aí correndo. Não, eu não tenho medo de ficar doente, mas eu, eu, eu tenho tesão de tomar remédio. É, mano, <laughs> isso sei. é uma doença. É um feito é, cara. O sonho dele é nadar naquele tanque industrial. <laughs> <que> tem. É. <laughs> mano, é, tem um charingan é, é. ali, velho, na porra é. da barra de tarefa, caralho. Tô vendo é. o Torrent aqui faz meia hora. É do Ribeirinho. O Ribeirinho o os negócios. O que é esse L aqui, velho? Esse não ah, pode. L, não. Esse é o League of Legends? League of Legends? É. Puta merda, mano. Steam é. Steam, Torrent, Premiere. Você vê que ele é bem organizado. Ali primeiro só a comunicação em vídeo. O que é o N Na direita é jogo. É, o N é do. Nvidia? Da Nvidia. Não, é do computador. Ah, tá. E o que é esse Sharingan ali, velho? Sharingan é o programa que a gente usa pra fazer a transmissão. Ah, legal, legal. Ó, vamos voltar aqui. É, vai embora, né? Um não, o é, TDAH fudido. Não pra fazer. Um TDAH dele fudido, aí. meu Deus do céu. Só que assim, cara, tipo. Ó, é... é do reino do, dos vermes lá. Então, tipo. Epidemiologicamente, a gente tem tendência a ter verme aí sim, cara. Pela nossa água, alimento e tal, etc. Eu como muita salada fora de casa. Isso, muita salada muito. fora de casa. Só que assim, se você puder. Né? A Aline tá enchendo meu saco aqui, que agora que ela. Ela trabalha com essas merdas de microbiota, não sei o quê, intestino, é. qualquer merda enche meu saco. Ela mandou aqui, ó, remédio verme só se tiver verme, com o exame. Então, assim, se você puder fazer exame para ver se tem verme, faça. Pra daí você tomar o remédio. Na realidade, o cara não faz nem exame porque tá tomando se as o... bombas. Se o cara não faz exame Eu de sangue, você acha que ele vai bem. cagar no potinho, é, mano. É, mano? E um secnidazol pós-balada, vale a pena? Oi? Yeah. As baladas mais alternativas. As baladas mais alternativas? Pegou um fungo ali? Alguma coisa? Tá é, é preventivo. a É que você não faz nada no dia. <laughs> O que, que você, você, tá tá... Pô, você, você tá que dá? Você tem filho do seu pau aí, velho? para <laughs> de zoar. <risos> <risos> oh. O rolê do Twin vai é toda a drogaria, La. nova esperança. você viu que o corte do kit pós-rave <cute> viralizou em todas vi, as páginas cara, de Noia do, do, do mundo? Todas, todas as páginas dos Noia começaram a viralizar, isso, cara. Você tem noção disso? O isso? cara, cara fez uma Vou... pergunta de um kit pós-rave. É o Frito da Warung. eu vi aqui. Cara, foi para tudo que é página de eletrônico. Que era o Meus amigos que... Não, eu, eu falei bicarbonato com carvão ativado, carvão, cara. O carvão, o galera... Os caras adoraram essa porra, <laughs> velho. Eu falei, caralho! Os noia, meus ah, amigos noia de e tudo mandando. Todo mundo, Você cara, tá na todo, página mais famosa de vídeo. Todas as páginas rede. mandaram essa porra. Eu falei, caralho! <laughs> Quem diria? Mas enfim, cara, se você não pode fazer exame uma vez por ano... Manda lá um albendazol, manda um anita, manda qualquer porra, já tá muito bom. Só cuidado, não fica tomando essas porra direto porque eles são principalmente nefrotóxicos, tá bom? Oh, o Vitor mandou aqui só para participar do sorteio, o David Fizik falou assim: "Adam". É o David, é meu filhote, meu treinador. É, explica um pouco sobre interação medicamentosa que alguns medicamentos que muitos atletas usam e não sabem os riscos. Como vocês. Não, não faço ideia, filho. Tem que pegar esses, esses medicamentos, colocar no papel e analisar um a um, tá? Vai, uma interação simples aí que pode acontecer. Antibiótico com beta-adrenérgico. Então, você tá no meio do cutting, usando o caralho tal, não sei o que lá. E aí, você tá com uma, uma dor de barriga, você tem que usar uma porra de um sei lá. Aumenta o risco de lesão, ruptura de tendão, principalmente. Então, muito cuidado. É essa, essa é meio que padrão pra gente, tá? Ah, né, eu é. não sabia, não. Todas as quinolonas elas podem ter maior risco de o lesão. Uma que eu descobri legal com, com o Zambrota do venvance com vitamina. Vitamina C, né? Verdade, é verdade, verdade. Tem isso também. Você não sabia também. Que Acelera que... a excreção. É. Hum. é, não é bom. Melhor dividir ao um, máximo. Não aproveita muito É, bem, melhor dividir é. o máximo possível. O Léo falou. O assim o anticoncepcional. Com o quê? É, porque com tem tudo. a lenda do antibiótico, <laughs> de do... Ah, não, tem, cara. Alguns podem cortar efeito. Tem que avaliar qual antibiótico está sendo utilizado, se vai... qual é o tipo de anticoncepcional que está sendo utilizado. Bom. Legal. Que depende, é uma parada que eu expliquei lá sobre indutor enzimático ou inibidor enzimático, entendeu? Tem alguns que podem acelerar o processo de degradação do anticoncepcional. Essa pergunta é boa pelo final aqui. O Léo falou assim: ó. vou começar um ciclo. Hum. <laughs> 93 quilos, 176 m assim, adora, ele fica muito feliz. E 12% adora. de BF. <laughs> Ele quer, pro primeiro ciclo, 750 de dura, ah, 500 hein? de Deca e 40 de Diana. Aí ele Esse... complementa falando: Acabei de descobrir que minha mulher me traiu. Esse ciclo tá pouco ou põe mais pra quem não tá com medo de morrer? Cara, depende. Você quer o ciclo pra poder tentar comer mais mulher <laughs> pra esquecer ela? Você só quer ficar grande, treinar mais pesado, pra Caralho poder é chorar igual shape. corno na academia? Quer meter duas gramas de bunda. Quer pôr o shape que mesmo, assim, agora é. e tá determinado. É, exato. Tipo. <laughs> Vai depender do grau de, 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 de sofrência que você quer ter, entendeu? Léo, esfria a cabeça, não é um bom primeiro ciclo, vai com calma. Muito, mano. é muito. É. É. Vai no madurinho, o resto uma motinha aí, sem é. um seca. Vai pro puteiro, mano. É. Gastar dinheiro Já. com bomba, mano. <laughs> Ô, Ju. Jogo... Chama o Twin pra dar um rolê, cara. Manda um direct lá. <risos> <risos> Manda um direct e traz uma, um grama de secnidazol. Secnidazol, exato. Pronto. O resto é tipo o pai. Dá um rolê pro Twin <laughs> e já era. Vezes, esquece <laughs> qualquer b hora da sua vida. Você fica irmão. zoando, é minha tem, que so tem que sobreviver, <risos> só <risos> eu isso. Não ah, consigo <laughs> mais restaurar. <laughs> que pariu, já que era. Eu comentando filho. aqui né? gente: gosto do Twin no Monster, que ele se revela. <laughs> não fez nada. Vai eu. começar a Contar as histórias bizarras. e o cara tá... tem que tomar remédio pra verme pro, pro rolê dele. Você acha é. que. <laughs> pra verme não. Pra... É, fungo, fungo. Pra fungo. É, pra remédio pra fungo. Pra fungo. Ó, a próxima aqui do Giovanni. Ele falou assim: uma dura por semana, seis meses. E os exames de texto deram 2.600, ferritina 37, beta-estradiol 94, progesterona 056. Sem problemas de sensibilidade, mas toma tamox há um mês. É melhor parar ou só tomar caso apareça algum sintoma? Vou Sim, parar, só se tiver só algum se sintoma. Só se tiver sintoma, cara. Pessoal, a gente sempre fala isso aqui, tá? Não tem porque você tomar um remédio pra controlar um colateral que você não tá tendo. É, gente, isso, isso é muito é, importante. é meio cara. básico isso. E avaliar sempre, né, cara? Tipo, a tua resposta, pô. Não é regra, ah, tá aromatizando, vai ter colateral, vai ter não sei o que lá. Tomando 3 é, gramas eu de cara, bola, cara. Eu colho, não tomo nada dessas merdas. O cara colheu sangue no pico dessa dura, hein? É, então... uma dura 2.600, né? Boa, caralho. Mas não, às vezes acontece, viu, velho? Eu Realmente. Bem no pico mesmo. Bem pico mesmo. Oh, o Carlos mandou aqui um superchat falando assim, eu perdi 38 quilos em 3 meses por motivos profissionais. Ok. Utilizei Clem e T3 e sei que vou ter rebote após minha pesagem. Oh. Gostaria de saber como posso controlar o rebote ao máximo com treino, dieta e desmame, pois quero continuar evoluindo. Dieta de então, 600 calorias no final. Esse... 600 ah, é calorias no um final tafizão, de proteína. Assim. Só. Às vezes é um TAF pesado. É. Só. Mas assim, o rebote do termogênico, ele não é Tipo, tão pesado assim. É, o duro é que a pessoa larga tudo. Larga o cardio, larga a dieta. Se tá é. tomando alguma coisa pra reduzir o apetite, o, o apetite descambeia de tudo. É que tem um T3 também, né? É. É, mas Clean mesmo, T3. Mas mesmo assim, um, não acho que é tão grave, sabe? A ponto de ele engordar de dose, é, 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 exato. é. Não colocar. cara tá usando muita. 100 de T3 é outra história. É, disciplina. né? Na, na, na... E, e, cara, posso ser sincero, é. né? Falando já em termos de rebote. Faz desmame, normal. Você pode até ir abrindo suas calorias. Você não tira as drogas de uma vez e nem reduz bruscamente de uma vez. Carol, vou dar uma sugestão para vocês, uma visão. Sabe como é que eu faço desmame do, dos meus atletas? T3, Clem, essas coisas. Cara, pode durar até dois meses. Cara, é bem tranquilo. É bem tranquilo, cara. Por isso que eu falo, cara, pro, vamos programar com calma os campeonatos, porque daí a gente consegue fazer isso com muita tranquilidade. Pessoal, só lembrando, o Superchat está encerrado, está tá fixado aí em cima. Quem tá mandando vai participar do sorteio, mas não vamos conseguir ler as perguntas, porque tem... Muita Mar... pergunta. Né? recebeu mais de 115 perguntas o hoje. Caralho, caralho cara, mano. Então tem bastante pergunta Vai pagar vocês. a janta. Estou é... vendendo reais, aqui para O Mário falou assim, ó, estou tomando 500 de Deca, 400 de Cipionato e pensando em acrescentar Diana. Mas sempre que eu tomo Diana, meu sono piora. Não pode, tome ter, Diana. pode ter relação com a droga ou é coincidência? E se trocar pro Diana, o Diana por hemogênin? Troca e vê. E vê. Testa. Se sempre toma e sempre dá, provavelmente é. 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 Maninho. Opa. Fármacos para elevar os neurotransmissores bagunçados pela trem. Um abraço. Só feras. Elevar? Bicho, tem que ver bem o que você que acha que tá bagunçado. Geralmente a gente tem que ver sintoma, então. Ah, mas eu tô me sentindo meio apático. Ah, não é sintoma. Eu tirei, sintoma. A minha, eu tirei a minha serotonina no exame e ela deu baixa. Serotonina de exame não vale de nada. Então, assim, re, avalia com calma isso. As drogas que você utiliza para poder tratar essas questões não é brincadeira. Que nem eu vi, porra, mano. Ah, o cara toma três vezes na semana cabergolina. Puta que me pariu. Nossa. Sabe, uhum. tipo, é um puta de um medicamento agressivo entendeu? Não é tipo ai ah, nossa minha vida é uma maravilha e você pode tomar um rebote dele depois porque ele pode dessensibilizar seu receptor dopaminérgico. Vai na moral, tá bom? Valia com calma essas coisas. Acho que assim vai. Boas práticas. Então não fazer uma dieta hipocalórica agora, fazer uma dieta normocalórica, fazer cardio, treinar, é, tentar dormir bem. Talvez tomar alguma coisa para dormir bem seja mais interessante do que tomar alguma coisa pensando em, em... em regular neurotransmissor Exato. Evita qualquer coisa que estraga o neurotransmissor, então, por exemplo, corta a cafeína por um tempo, sabe? Sim. Deixa, deixa o seu organismo ficar natural e. E a, e a tendência dele é que volte. É que às vezes é difícil, né? Você está sofrendo. Mas vai voltar. No geral, sempre volta. Uma hora volta. é. Pode, pode levar é. um ano, mas volta. Não, mas acho que não leva tudo isso. Depende do estrago, né? É que depende do estrago. Então, é. É, é, gente, é isso que eu tô querendo dizer. A gente não tem acesso a vocês. E tipo, agora vocês estão entendendo que não é tão simples assim, ah, corrige isso, tá? É bem mais complicado. Não, é receita de bolo. É nenhuma, assim. nenhuma. Oh, o próximo aqui, o Matheus, bebezinho, ele falou assim: quer mandar um salve pra gente e comemorar que ele agora é do Team Bebezinho. Hum, Se prepara o filho. U último superchat. É isso. É isso. Mais, <laughs> mais, mais um. um, mais um. Tem mais, mais um, um, um mês um. para mandar superchat. É. Aproveita, Matheus. <laughs> Gabriel mandou assim: o inibidor de aromatase realmente é necessário num ciclo? No início foi bom, hoje fico irritado quando tomo. 200 mcg de anastro mais protetor. Libido cai também. Não, não é obrigatório. Não, não é necessário. O, o Gabriel, o Le... Leandro falou assim, ó, metformina 500mg para não diabéticos. Eu vejo a gente tomando metformina em cutting, já tendo tá um percentual de gordura baixo. Cara, é. a insulina já está top assim, então... quando que, que eu... a metformina é bem-vinda, você acha? Né? Sensibilidade à insulina ruim e assim. E nem, é, nem sempre porque você tá num bulk que sua sensibilidade à insulina tá ruim. Nossa, com certeza não. Claro. Com certeza não. Pega o cara fazendo bulk pesado com insulina top, voando. Se o cara quer um condicionamento bom. <laughs> 10, 10 gramas de uma... carbo por dia, caralho! 10 gramas? <laughs> 10 gramas. O cara que tá usando o GH há muito tempo em altas doses é bom? Usar uma metformina? A gente falou isso agora há pouco. O que, que é alta dose? 36 mil por dia. Não, não, não. <laughs> 4I, 6I. Não, cara, é muito pouco pra isso. É muito pouco pra isso aí. É uma é dose que, que, que o pessoal usaria, né? Pessoa não, eu tô que o mais. pessoal conseguiria pagar, né? Isso, isso aí. É, então não, de boa. Não, acho que é. Não é. Às vezes é, é o excesso, é excesso de de zelo. Isso de zelo. E tem pesquisa que mostra que, que dieta hipocalórica, aeróbico, emagrecimento, melhora mais a insulina do que a metformina. Com certeza. Ah, sim, com certeza. Né? Então, assim, quer dizer, a dieta o treino... E o emagrecimento é mais <coughs> forte do que uma medicação. Isso é difícil acontecer. Normalmente as medicações Sim. é que é um negócio né, forçado. Mais agressivo. É. Então se o um cara tá com sensibilidade de insulina ruim, vai, se quiser tomar, toma um mês e depois para, porque um mês de dieta treino já melhora bem. Mas se o cara tiver num. Por exemplo, vai começar um cut, ele tá com o BF alto, vale a pena? Quanto tá a insulina dele? É 50? É, entendeu? Entendi. Agora é. tá Tudo 10 depende a insulina. Do... Não. Não, e outra, né? Vai, vai entrar no eixo, né? E tem outro jeito sim, sim. de. Um é... que entra no eixo, no um cu... E tem outros jeito de melhorar a sensibilidade sem ser tomando remédio, né? Sim. O cardio, Exato, caramba. é isso que a gente está falando. Cara. E ó. outra, cara, se o cara deixou chegar em 50 a insulina é. dele na porra do off, mas é burrice esse off. Não, ele não fez um off Ele, ele não fez um off, ele, ele fez, ele fez um banice é. né? Ah, é. Fez gordice é. só. Contraprodutivo. É. O Marcos falou assim: ó, maceirão para a mulher, 60 MG a semana em duas aplicações, está na terceira e nada de mudança. Volta para a Deca ou espera mais um pouco? Tem outra opção melhor? Sai lá, cara. Volta para a Deca, é ver, avalie o plano. É, tem a dieta, tem muita coisa para analisar. É, mas tipo, responder. ah, mas. Gente, vocês, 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 geralmente vocês esperam assim, ah, vou trocar droga. Vamos ver o que vai acontecer. Geralmente não acontece bolsa nenhuma. Sim. É a mesma coisa que eu pegar aqui meus, meus 10 gramas de carb por quilo, meus 6 mil calorias diário, e colocar trembolona e achar que, ai, nossa. Meu corpo vai mudar agora com a trembolona. Não muda bolsa nenhuma. Vou continuar crescendo, vai dar a mesma coisa. É isso que vocês têm que analisar, gente. Quando vocês mudam o ciclo, por que vocês mudaram o ciclo? O que você espera desse ciclo novo? O que você espera do Masteron? Aí você pensa nele. Ah, eu quero uma coisa mais seca. Tá, beleza. Esteroide não seca. Pronto, já volta por aí próximo aqui ó do Eduardo falou assim MonsterCast Cash o melhor podcast da Maromba Twin Adams, mestres do universo poderiam oh, falar cara. sobre o uso de boldo para ajudar o fígado durante o uso de hepatotóxicos boldo é muito é, bom é efetivo. é efetivo porra o poemos boldo mesmo né que é o boldo boldo do Chile boldo e do tem, Chile. O, tem o boldo brasileiro que não sai para nada ao contrário é tóxico tem que fazer, tem que fazer chá do boldo ou Se... pode mascar não, é, é, você tem maior absorção de boldina pelo, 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 pelo extrato, por tá. É, Eu li alguma coisa assim, mas será eu será falei... que tem boldo nacional no presta? Tem, tem, tem. Não, não, não é que não presta. É uma planta chamada de boldo brasileiro. Uhum. Entendeu? Que é outra família contra, ah, completamente boldo diferente. Boldo brasileiro. E é não o boldo normal, que é o chileno. Isso, é que Chile. o boldo que é terapêutico, chama boldo do Chile, que é ah, Poemos ah, Boldo. Ah, Beleza. Entendeu? Oh, o Johnny fala assim, ó. Ele usou 200 de deca e 100 de enantato de assim de anão e sentiu a ereção dele fraca. Perguntou se tem alguma proporção que pode tentar usar e qual droga pode substituir a deca. Não. Não tem proporção. No máximo você inverte aí, sobe a é. texto, baixa a deca. Johnny, se manda, mesmo assim não tiver bom, troca. Manda 200 de enantato e 100 de deca e vê como é que se melhora. Eu, se Muita gente. Eu, eu já tiraria é. a deca, assim. assim... É, às vezes a condição foi tem algo que vai estar te incomodando muito. É, cara. exato. Se não incomodar, você... Se não incomodar, <laughs> tudo bem, você transa <laughs> com a bunda, né? <laughs> você, é, é se não incomodar, você tem que trocar o um mindset, sei lá. É importante. O... É, é porque o cara fica meio bomba. <laughs> o cara é ah, libido, não, o cara você tá um pouco meia bomba não tá é, brocha mas não é né? que o cara, o cara ele quer ser o rei do sexo cara. É, o cara, é. ele ter quer estar tá com o pau estralado ali batendo cinco, na mesa entendeu cinco vezes por dia sem tirar de dentro esfolado né? exato <laughs> o pinto tá até tá afinando tanto que ele tá metendo é isso que ele <laughs> quer é besteira mesmo viu? o Vitor falou assim ó vocês já... é vocês já falaram sobre o primeiro ciclo mais uma dúvida 22 anos primeiro ciclo bom Porém, tenho tendência a ter pressão alta. E por quanto tempo eu faria? Ou trocaria? Que é um ciclo? É, ele tem 22 anos, tem pressão alta. Você tem 22 anos tem pressão alta, Caralho, moleque? Mano. Não, eu tenho tendência a pressão alta. Não tá, sei você eu tem que tendência ele... por quê? Não Genética, se é... você é... já tem pressão alta? Tá controlado. Se você é... já tem pressão alta, cara, com 22 anos, <laughs> você tinha que estar tá pensando em primeira coisa em como resolver essa merda e não pensando em ciclar. Sério, irmão, 22 anos. Não, irmão, 22 anos, cara. 22 anos, está preocupado em não pegar DST. E não com. É. E não com pressão, caralho. Entendeu? Agora, se ele só tem a tendência genética, mas ele não tem pressão alta, cara, coisas normais, cicla e monitora. Pronto. Isso, toma cuidado, hein. O Bruno Rodrigues falou assim, ó, camaradas, o que vocês acham de protocolos cardioprotetores recentemente defendidos pelo suprafisiológico Derek MPMD e sua turma, que, cons que consiste da utilização de ARBS, losartana? Não conheço esse cara e não é qualquer alteração cardíaca que, não respond que vai responder bem a losartana. Na verdade, para algumas modificações, remodelamento, a gente não usa losartana, a gente usa enalapril. O Shogun tem, tem a coisa meio pontual, né? Não, vamos fazer um protocolo cardioprotetor. Genético. <laughs> é, exato. E outra, a losartana tem aumento do risco de teratogênese. E aí beleza, você está protegendo o coração, mas eu tenho um risco. Teratogênese não, de mutagenicidade. Ele desenvolve um câncer. É. Que legal, hein? <laughs> que legal, hein? O Shogun Berre falou assim, ó. O que acha do Marcinho MG de Aluto Techim pré-treino para melhorar a força agora? nossa. Desculpa. 10, 10. A O velho. Tá é igual, é igual o Júlio lá né, pra ser pro Fabio. É, exato. É, eu de gente tem um mais zero, mais. A mais. É, é. zero a mais. 10, né? 10. Eita, tudo. Ô, mano, até tá a dor no fígado aqui agora, <laughs> velho. 100 ah, tenho... de ralo? Puta que ah, pariu. 10 já pré-treino todo dia? É válido? Válido, válido, válido. É. Pra força Válido. Né? Dá um grau. Ele só um perguntou, grau. pra força? Pra força, sim, tá, sim. Não vou criticar, nem vou falar na cabeça. Estamos discutindo a droga. Estamos tá discutindo é, a droga, o tá é. O, é melhor, exato. Que, o melhor que eu tomei foi era vencido. Dois anos vencido. <laughs> Esse é o que bate, fala. É, né? é igual do novo <laughs> Jall Street, né? Que tomou aquela droga vencida lá, bateu não, depois. Não, é igual o vinho essa porra. Aí. Tem a safra lá, é mais valioso é. Se tiver vencido, manda pra mim. Mas medicação o máximo que acontece vencida não funcionar, né? ah mas pode dar uma. É, uma, não, depende uma, do, que, uma... do que originou ali, pode ter alguma coisa tóxica mas chega a criar não, não tem como criar uma nova substância N -n não cara depende se for exposta à luz umidade essas coisas pode oxidar pode acontecer pode. alguma coisa assim tá mas o máximo é perder a eficiência não pode dar não um... pode gerar pode pela oxidação pode gerar algum tipo de composto que pode ter atividade hum... biológica interessante entendeu interessante o Erickson falou assim ó após anos usando psicótico Gold passei a ter alterações cardíacas e desenvolvi crises de ansiedade Quais os ingredientes responsáveis pelos colaterais? Existe possibilidade desses colaterais serem permanentes? O DMHA. É, o do... DMHA. É, DM, tem o DMHE. Ah, DMH, né, né. Tinha o DMHA, DM, DM... Não sei o quê. Tinha a higienamina também. É, esse psicótico gold era um soco, né? Era. Mano? Nossa. Era. Mano, basicamente, cara, é tudo umas uns derivados anfetamínicos que tinha naquela bosta. Mano, eu falo, sempre falo isso aqui no Monster. E eu tomava essa, esses pré-treinos muito forte diarreia na hora. É, então, também. Você, não treina, bem, você também. não treina bem. O cara que tem percepção de treino, ele não consegue treinar bem. Tomar seja, é e mesmo. ir pro banheiro. Assim, é imediato. É, não dá cinco minutos. Cara, os caras até me questionaram, né? Lá que o cariano me perguntou, né? que Ah, mas você não toma pré-treino? Eu falo, não, não, eu não gosto. É, eu bem Meu pré-treino é um café preto. É, tamo junto, Ado. é isso aí. não tipo Ainda mais que é o horário que eu acordo, né? Ah, mas nossa, você acorda tão cedo e você, não cons e você consegue treinar? Ah, cara, eu acordo, tomo um cafezão e de boa. manhãzinha, né? Hábito, e boa, cara. E como? É, não deixa de ser seu pré-treino. É, não, mas sim, é porque sim. tem gente que fala: ah, não, mas se o pré-treino não tiver a parestesia ah, da betalanina ah, e não sei não, o quê. Pô. É que o pessoal é, tem uma ideia também que a gente. Conhece, tem mais né? o efeito ritualístico, né? Cara? É isso. É muito mais o um ritual em si do que o é efeito O pessoal efeito, acha né? que, como a gente pode pedir algumas coisas, a gente toma tudo. Não. É, cara, aí. você sabe que isso é uma parada bem legal do Edu comigo, né, velho? Ele falou assim: a única coisa que eu vou falar para você. Pegue o que realmente você gosta, confia e quer falar sobre. É, o Eduardo. Legal é. isso. Entendeu? Tipo, não sou obrigado a, a defender, tipo, BCA. É, entendeu? mas, ó, eu vou te falar. Eu fui o primeiro, né, do. Eu fui o primeiro que entrei na Growth. Nem chamava Growth quando eu entrei, inclusive. Sim. A primeira coisa que ele falou foi isso. Ele falou... Pega o que você gostar e coloca na... No, no, na descrição, que na época era assinatura, né? Do fórum, né? Sim. assinatura. O que você tá usando, só. Aí colocava lá, usando o E e tal, tal só. Nunca falou nada... Tipo, eu falei, oh, vou fazer vídeo, eu vou falar o que eu acredito que é certo. Não, pode fazer. Não. Eu falei tá isso aqui mesmo. no episódio do Gorgonoid, que eu vi a Growth com outros olhos, e depois você fez aquele vídeo lá, tipo... Coisas que eu não compraria no site da Growth, né? É, é, dez, é. Acho que era 10 itens. Mas né? e... Isso eu liguei pro Fernando e falei: Ó, oh, tô com uma ideia de vídeo. Ele, ah. aí já, ah. <laughs> eu falei: Ó, oh, quero fazer as coisas que eu não compraria na Growth, mas eu não quero botar no meu canal, quero botar no seu. Ele, ah, tá bom, faz aí. Tipo foi, assim, sem aprovação. Foi no canal da Growth isso? Foi no canal da Growth. Nossa, TV, eu não lembrava tava... desse detalhe. É. Aí eu falei: Acho que vai mais ser muito legal. Mas ah, mais foda ainda, Pois é. E na verdade a ideia do vídeo ainda. era o quê? É, no, no, lógico que é, eu expliquei isso para ele. A intenção não era queimar um produto, mas era educar. Então, por exemplo, assim, ó, o hidrolisado, não compra se você não tem uma necessidade para isso. Aí você é. pode usar o concentrado. Então, assim, não é que não vai vender o hidrolisado, é que não vai vender para o público. Errado. Que, é exato. Errado, exato. Né? Exatamente. Aí ele falou: não, muito legal, pode. Ele falou, pode mas assim, o pode fazer. É um puta bait não teve, também, não né? Teve a, não teve aprovação, não teve nada. Eu gravei, eu mesmo editei tudo, mandei para ele, ele subiu e. Caramba, beleza, legal. Entendeu? Mas o pode trazer uma lesão. Problema com o pro cara aí, pra vida toda? O cara usar um tempo esses é, o... treino louco aí? Fritou? A ah, esses aí sim, ah, essas coisas que a gente tem aqui disponível nacionalmente não. você não acha que a ansiedade foi assim, ele desenvolveu o gatilho? É, o gatilho. E aí agora. Cara, eu. O cérebro aprendeu. Pode acontecer as duas coisas sim, mas eu ainda acho que pode ter alguma coisa desregulada. Uhum. Tá. Pode ter desregulação do neurotransmissor, também. sim, cara. Como é que cara. Que é, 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 esse, esse gatilho de ansiedade tá principalmente relacionado com sinalização noradrenérgica que é onde bate principalmente essas anfetaminas, velho. Tá. Então, pô, é só você perguntar pro Celly se ele não se sente mal até hoje pelo, pela uhum. época do Nai. Sim, sim. Ele não regulou essa porra até uhum. hoje. Sim. Ele falou Mas... aqui que às vezes ele tem que mandar um vem é. Você não tava, acho que na Dragon, no, na, na época da, da, da primeira versão do Black Viper? O primeiro não não. Black Viper, mano. O primeiro. Era um pois soco. É. Soco, irmão. Era, dava pensamento suicida. Mas, assim, geral, geral. É. Trocava ideia com os caras, tipo, assim, pensamento suicida, o bagulho. Tão pesado Sim. que era, tá ligado? Assim, é, é doideira. O primeiro Black Viper, você tomava um, velho. Você ficava louco, louco, é, louco, Assim, descarregava uma adrenalina, você é. Um, é. um calafrio em você que você fala, mano. <laughs> Era, era coisa surreal, tanto que mudaram a fórmula fizeram um negócio Sim. mais tranquilo. Mas continua sendo efedrina. Né? Agora tem é, extrato de efedra, Isso. que é o que eles podem colocar lá. Mas o primeiro Black Vibe ter e tinha aqui. esses DMA, É, DMA, é certeza. Tinha, certeza, tinha, tinha certeza. Que... certeza. Devia ter. Ah, o, primeiro, o primeiro Venom, mano. É, então. O primeiro Venom era tipo você ficar estralado, assim, tipo, mano. Ah, tem uma, passava uma história mal. De, um, de um termogênico que tinha Cibutramina e Era não O Oxelite. O Oxelite. O, o Oxelite. Fizeram no primeiro lote e depois tiraram, né? O Axelite. Boa. O Próxima pergunta do Sky: Ele falou assim: ó, uma deposterão de farmácia por semana, texto livre sempre 4, 5K. tira os exames um dia antes da aplicação. Por que fica tão alto? Texto livre ou texto total? Escreveu o texto livre, sempre em 4, 5K. Tira os exames 4, um dia. 4, 5K, 5K ou o quê? Né? Bananas? Eu vou fazer igual meu professor de Química <laughs> fazia na época, né? Tinha que dizer mil, né? Um... Não, mil, então, mas é, quatro mil, NGDL, mil, o quê? É. Qual unidade? É. Não, é isso que eu tô querendo dizer. Às vezes a pessoa não se atenta a essa questão de unidades. Quando no, no, Geralmente, texto livre vem na forma de picomol, pico alguma coisa assim, entendeu? Nanomol, alguma coisa. Mas aí você pega uns caras que fazem exame fora do Brasil, vem tudo. <coughs> Nanomol, isso. É isso. Só que assim, tipo, quando você vai comparar, esse valor absurdo é, é maior do que o a texto total. Só que quando você faz a conversão para a mesma unidade, é menor. Então, pode ficar tranquilo, filho. É, tá, não tá alto, não, tá, tá normal. Tá normal. Então, próximo aqui é do Israel. Qual a dose, a dose ótima de GH para ação lipolítica? Vi um artigo falando em 3 mcg por quilo. Um i para uma pessoa de 100 quilos. Mas qual a experiência uhum. de vocês? Nunca vi esse, exato, esse né? tipo de coisa. Me manda um artigo aí, até quero ver. Um micrograma? A não, não, é exato. É, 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 por, um por, por, por quilo. Por ah, cara, acho que o que a gente um tem UI, aí é 4i, assim. até 4i é. É. Para essa função depois disso é mais. É, é mais anabólico. Mais anabólico, né? O que a gente tem de prática, né? Mas ele quis dizer o quê? Que é um i por quilo? Um i. UI... Para uma pessoa de 100 quilos, é. Ah, não, que isso. Um Wii para uma pessoa de 100 quilos não dá gases, velho. É, <laughs> nem é sério. Pele. Não exato. vale nem agulhado. Nem. Ou... Não, não vale não... nem agulhado, não. exato. Mas, mas responder a pergunta dele: é, Qual seria a dose para uma ação de política boa baseada um, nas quatro, experiências? Uns 4, 6 Wii. Mais máximo. do que isso, é só tá crescendo, crescendo, crescendo. Exato. O Rafael... É um é. o Rafael falou assim: ó, pessoal, estou sempre é, testando o treino full body, superior e inferior. Okay. Periodização de treino. É, treino dois dias, descanso um sempre rotacionando um primeiro grupo para ser o principal Legal. qual sugestão e opinião de vocês sobre o full body full body, é, escreveu moca na área comecei a fazer essas últimas duas semanas, hoje inclusive foi full de superior com foco nas costas por isso que eu tô todo dolorido eu, eu gosto eu, eu gosto também, só que acho que é assim, não tô dizendo que é o caso dele, pelo amor de Deus é. mas se o cara não tem conhecimento o split é, é, é mais tranquilo você não errar sim, é isso é verdade. No caso, isso aí eu estou fazendo agora por um período que realmente eu já estou meio que encerrando, off essas coisas. Tem mais só essa semana, julho é cruze. Já estou avisando para todo mundo aí. E esse lance dele rodar os grupos, talvez não precise, né? Porque se as costas dele é fraca, ele pode sempre abrir com exercício de costas. É. Não precisa rodar. É... aí. Pessoal, só avisando aí também, o chat está encerrado, tá? Quem mandar pergunta, a gente vai, vai colocar no sorteio, mas a gente não vai ler, tá? Porque não, não vai dar tempo de ler todos aqui. Só um recado Eles aí. Estão participando do sorteio todos aí. É, todo mundo que mandar vai participar do sorteio. O nutricionista Ronan, ele perguntou assim: ó, Me inspiro muito em vocês e na prática clínica. Fui uma palestra ontem e o endócrino falou que a baixa de vit vitamina D tem relevância na gordura abdominal. O que vocês acham? Nunca ouvi falar. O Ivan Rosa falou assim, ó, estou no último ano do PHD em Engenharia Química aqui nos Estados Unidos e queria ressaltar que o conhecimento técnico do Adam é inspirador. No geral, o que vocês acham de DHEA para um natural? Vale a pena ou é jogar dinheiro fora? Puta, irmãozão. Foi o que a gente falou no começo é. lá. Eu, eu particularmente acho bobeira, não vejo vantagem anabólica, coisa do não. tipo. Na moral. Obrigado pela elogia, mano. Na moral. Eu tenho muito respeito pela galera da química, né? porque é bem mais pesado do que o que a gente vê na farmácia. Então, pô, receber um elogio desse aí é da hora. Claro. O Diogo falou assim, ó. É, Comentem sobre o fator anabolismo barra androgenicidade da trembo e o uso dela em mulher. Trembo oral serve? Tá, eu já defendi muito essas coisas aqui. Vai lá, vai lá. Mano. Tá bem, mano? Quer pedir alguma coisa? Não, eu tô... não dá pra tocar aqui tá. não, mas você tá daqui porque ela me virou. Tá. Quer... Quer que pede? É isso que eu tinha perguntado enfim. É, já, eu já comentei muito sobre trembo, aqui, essa questão, né, tipo, o estudo de anabolismo da androgenicidade que foi feito, era meio que um estudo de potência. Cara, é um estudo muito mal feito, viesado, que é da década de 60, não teve mais corroboração. E para mim tá tudo errado aquelas tabelas, cara. Já comentei que até pensei, pensei não, quero fazer, né, todo o meu trabalho de pesquisa em cima disso. Eu vejo ela como sendo uma droga bem anabólica e pouco androgênica, só que a questão da, da pouca androgenicidade está relacionada à dose. Uhum. O cara vai usar uma dose muito alta, fudeu de qualquer vai, jeito. Vai virilizar de qualquer jeito. Vai virilizar de qualquer jeito. Boa. Próximo aqui, ó. É Montesaguí. Manda. É. Eu ou ele? Não, ele é o nome do usuário. Ah, o <laughs> Salve, mestres. Glicada 6,4%. Isso alta. dá uma média de 142. Porém, medi 10 dias e todas bateram 70, 90 e pros grande 90. Posso Por que a glicada alta. tão alta? Porque a glicada é a medida dos seus últimos seis dos seus últimos três meses, entendeu? Então, mesmo que a tua glicemia basal, vamos dizer assim, esteja baixa, essa muito alta, teria que avaliar se a tua função pancreática tá boa. Certo? Você tá tendo hipersecreção de insulina e por isso você tá retirando tão, tão bem, vamos dizer assim, pós uma refeição. Só que você teve um processo, sei lá, pré-diabético aí. Tem que investigar mais a fundo, bicho. Quanto que é uma glicada ideal? Ah, cara. Porcentagem, pra um cara que treina menos. muito bem, pá, não sei o quê. 4,8, 5, entendeu? Boa. Manter até 5.4 aí, eu acho que é aceitável, entendeu? Agora 6,5 aí, que nem ele colocou, já é diabético, cara. O R falou assim: ó, é, tem 1,80m, 93kg, é, uns quatro meses sem tomar nada, quero saber mais sobre emogenin, Dose com qual outra droga tomar. Muito agressivo. Bora pro sorteio. Texto. 50. É. 50mg texto. Só uma dica: tem um podcast que é tudo sobre o emogenin, A gente fez aqui. A gente a aborda busca. com o que tudo assim, de artigo, de dose, de colateral, de, de, de droga sinérgica. Esquece literalmente Tu a fundo sobre hemogênia, então, um podcast que a gente só fala disso, acho que tem mais, deve ter umas três horas só falando de hemogênia. Pergunta para vocês dois aqui, ó: Como largaram o naridrim? Não dá. <laughs> Tô tentando sair desde os é, 15 30 anos, anos, anos atrás. Não, não, tem, tem, tem. O certo ah. é você primeiro tira, né? vê por que, que você usa o naridrim, se for por desvio, essas coisas. Já programa a tua cirurgia. Falar, Prime, a... Primeiro momento, você faz um desmame com um momentazona, é, usa bom, correto e depois opera. A... Não tô nem aí. Eu vou chamar de, de namorado, que já Foda tá quase se. voltado mesmo. <laughs> é. Mas ela também usava direto, só que, assim, sempre tentou descontinuar, não conseguia, era caso de cirurgia, sabe? Ficava dando cabeçada. Então, passa num, num profissional pra fazer uma, uma variação, às vezes você precisa operar. É, se você tiver... Tem gente que fica viciado por ficar mesmo, né? É. Uma vez eu fiquei porque eu tive uma gripe e emendei outra gripe. E aí eu acabei usando por, tipo, sei lá, duas semanas e, e já fiquei dependente. Inclusive, vicia rápido isso daí, né? Vicia. Vicia rápido. Vicia principalmente se você ficar colocando no nariz, é mais só colocar soro. É. O que, que eu fiz para desmamar? Eu comecei a usar nos horários que eram mais importantes. Tipo, dormir, né? E eu usava numa narina só. Ok. Né? E aí depois, quando essa narina zerou, eu usei na outra e então. Pelo menos você não fica sem respirar dos dois, né? Sim, sim, sim. O Victor perguntou assim, ó. Toma uma dura por semana quase um ano e pretendo manter assim por uns anos. Quando pausar, o que aconselham de TPC? É, pausar? Decide aí quantos anos você quer usar, caralho. Ah, é. Não, ele perguntou. Quando ele pausar, o que fazer de TPC? Clomídia HCG. É, sim. O Matheus falou é. assim, Ovo ó. Pata e <laughs> Muirapuama. Um <laughs> O Matheus perguntou: dicas pra usar o Rakutan. Uma dura por semana há um ano e já testei todos os fitos, dieta, antibióticos, tópicos e nada ajuda. É. Problema com acne, é, deve estar tá tendo. Hakutan. Ah, mas não dou dica com o Rakutan, não. Desculpa aí teu superchat, é. cara. Procura um endócrino certinho. Um endócrino, não, perdão, um dermato certinho. Pessoal, o Rakutan é uma droga é, muito exato, irmão. foda, mano. Per de, sim, perigosa, né? É. Desculpa. É muito foda. Isso aí eu acho foda, cara. Tem o. Podcast, episódio é. do Zambroto com o Kaminsky, que eles explicam. Acho que é o primeiro item, né? Que a gente aborda. Primeiro é sobre a acne, a gente, porra, a gente fica acho que meia hora, uma Não, hora falando Quase só uma de acne. hora só falando de acne, irmão. Tudo que é manipulado, forma. Até falando do Rakutan também. Isso. Então dá uma o olhada aí. Gosta de muitas coisas dos tópico também. É, que é, legal, é tem. em out né? Ele tem um compostinho lá que ajuda tanto. Ah, Zé, tem o, é, o Vitanol o top, mesmo, né? cara, que é tretionina tópica, porra. Legal. É, o Vitanol-A. A Débora pergunta assim: ó, quanto de alteração no hemograma para ter que fazer uma sangria? O hematócrito está em 48. Não sei, tá tem que olhar o resto do exame. O hematócrito mulher, só. Mulher é mais difícil fazer sangria, é, porque já, já assim, menstrua. Então... Ou deveria fazer sangria, <laughs> Já Mas deveria eu ter essa, essa eu sangria. Já deveria fazer espada de você deixar. Toma mais água. É. Não tem... ah, é. A Andressa falou assim: ó, eu tenho um cisto de Baker. Qual exercício devo evitar? Treino há dois anos, tenho 44 anos 90 de quilo. Não sei o que, que, é que é isso. Posso utilizar algum tipo de hormônio para performance? BF de 20, mais ou menos. Saí é de 130 para 90. Não sei o que é cisto, querida. Cisto, cisto, de... cisto de baker. baker. Aqui. Vê rapidão enquanto isso eu vou. vou ver é, gente, final. isso é uma coisa que é importante também, tá? É... Tem algumas coisas que a gente não fica lá pegando todos os artigos possíveis vendo assim. Será que para essa doença hormônios podem causar algum problema? É, normalmente hum. isso é mais assim, hum. né? Eu imagino que o quadro é exatamente hum. igual a mim. Isso aí é sob demanda. Então, é, pode, e olha lá ainda. Isso, a gente vai olhar para ver se pode ajudar. Mas olha, é um cisto cheio de líquido atrás do joelho. Cisto poplite. É. é aí, muito específico, né? É, normalmente é. como que se trabalha assim, né? O ideal, porque, por exemplo, professor de educação física, ele não, ele não, não estudou, a gente nunca estudou isso, e enfim... E imagina quantas coisas ruins que podem é, acometer o ser humano. Então não tem tempo para isso. A gente mal sai de lá sabendo montar treino. Você imagina saber coisas tão específicas. Normalmente, quem estuda isso é um ortopedista. Então o ideal seria você passar com um ortopedista e aí ele vai é, é, te emitir um diagnóstico, o que não é suficiente, porque o diagnóstico é o que você tem certo e ele deveria emitir um prognóstico que o prognóstico é o que o professor o que o fisioterapeuta o que o nutricionista pode fazer para ajudar né? e ele não vai te prescrever um treino porque ele também não tem essa competência mas ele pode falar olha evita cadeia cinética tal evita movimentos tal e aí com isso a gente monta entendeu então tem que ter um ortopedista é, para poder conversar sobre isso aparentemente esse cisto com esteroide não vai ter uma interação direta, mas o um aumento de força, o um aumento de performance pode comprometer. É. Você sabe por que, que existe bula? Para tá, tá, jogar fora. Não, para <laughs> proteger a indústria. Sim, qualquer coisa na dúvida põe aí que, que pode é, dar, né? Por isso que eu prefiro não falar, cara. Eu nunca ouvi falar desse trem, eu não vou estudar esse negócio agora. Então, cara, na moral, qual esteróide eu posso usar? Nenhum. Na eu dúvida, tenho um amigo, né? Adam. Que... Até segunda ordem, irmão? Nenhum. Porque, tipo, aí amanhã você é premiada de acontecer alguma coisa. Ah, tomei uma Deca. E não tá na bula da Deca, que pode piorar um cisto de Baker. Entendeu? Então, eu assim. Tenho, eu tenho um amigo, Adam, Lucas Pazini. Ele trabalha, que é um querido, um abraço para ele, enfermeiro. E ele trabalha fazendo, em algum setor, não sei explicar bem, fazendo a liberação de medicações novas, de teste. Sim. Ele falou, cara, é cada rolo. Os caras estudam, estuda, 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 estuda. estuda, estuda aplicando no Google, cara morre. Ele fala, nossa. É. E aí, tipo, milhões, milhões por lixo. Milhões por lixo. PD. Pesquisa e desenvolvimento. É. é isso. Ele me conta cada uma, falou que estavam pesquisando uma lá para... não lembro o que era para criança. Aplicaram numa criança, ela morreu. É. Aí depois foi. Não, não dá para Não, dá para dar, porque ah. foi uma, E tipo assim, coisa estudada muito, tipo, milhões gastados. E, ah não, vamos vamo tentar uma segunda. Na segunda morreu. Aí fechou o... A droga é não lógico. serve. E... Porque é o risco de morte, que é o desfecho pior que existe, se já deu ali como sendo raro e não muito raro, é. já fecha a pesquisa. É. Entendeu? Agora imagina, sintomas como morte. É louco? <laughs> Legal. Você acha que a, a nanotecnologia, nessas coisas que nós já temos, vai ajudar muito? Do tipo pegar uma substância que. Ninguém vai pegar algumas substâncias dessas e fazer preparado nanotecnológico para delivery. Muito difícil, cara. É. Muito mais caro. Pega um medicamento que custa 15 reais. Não, mas eu digo. para fazer em nanotecnologia? Não, mas talvez pegar uma medicação que não passou tal barreira e etc. E fazer uma nano nela e. Cara, é uma nova droga. Então, mas aí que tem o um ponto, né? Qual a demanda? E qual que vai ser o retorno? Porque, cara, nano é caro. Será que vai ter público para pagar esse tipo de medicação? Ah. É, vai ficar aquela injeção de 30 mil que eu quero É isso. Aí, né? Entendeu? É igual o imunobiológico. Porra, dá horaço, mas só que cada injeção custa 10, 15, 20 pau. Uhum. Legal. Aí você no Brasil você faz o quê? Judicialização. Processo o Estado porque é dever do Estado. Uhum. Entendeu? Uhum. Vizinhos, vou fazer o sorteio. Já era, hein? Bora. Superchat. Ó, oh, só explicando, pessoal, a gente encerrou o superchat há uns minutos. A... Na verdade, há é quase uma hora atrás já, tá a gente comunicou aqui, falou algumas vezes, estava fixado aí em cima. Quem mandou o superchat depois, a gente tem encerrado. A gente vai colocar no sorteio, tá? Mas as perguntas a gente não vai ler, porque bebezinho já está cozinho indo, o Leandrão está doente. Eu mais que para cá. É. Né? Acorda duas e meia da manhã. Dando as Para fazer o podcast, a gente matou uma cartela. <laughs> é, então. de pirona, galera. Vocês sempre não no gostei, vocês vão tudo para meio do. Então, É, é, vai pegar exato. Vocês, é cara. que tem alguns aqui que deve, são repetidos, mas respondemos fácil, aí mais de 100 consultorias grátis aí grátis pagas grátis pagas, é. então porra, foi bastante produtivo vamos começar com o... Ada, antes a gente começar a falar do que está acontecendo com o número da clínica lá verdade gente ó tem um recado muito importante aí para poder falar para vocês uh, Não sei se vocês ficaram sabendo mas acho que há umas duas semanas atrás aí o número que a gente usava de WhatsApp lá para marcação de consultas a gente perdeu ele né acabou sendo vendido aí o número para um outro usuário Entramos em contato com esse cara, pedimos para tentar reaver o número, por uma série de questões, né? Tal, o cara não, não atendeu isso que a gente pediu para ele num tempo hábil e a gente não podia ficar sem falar com os pacientes. No fim, compramos outro número e já repassamos para todos os nossos clientes, né? Infelizmente, eu recebi hoje aqui uma mensagem de uma seguidora que falou que tentou entrar em contato com o número antigo, porque ainda estava disponível no perfil da clínica, no Instagram. E o, o indivíduo, né? O. maledeto, É, exato. Expertão. Criminoso, ele está mandando mensagens. Ele tá respondendo mensagens né, de consulta, cobrando um valor, né? Assim, que é abaixo do que a gente costuma cobrar, como se fosse promoção, e passando PIX. Então, gente, o único contato para marcação de consulta é o que está na minha bio. E tá na bio do meu, mé, do meu sócio lá, o médico Rodolfo, tá bom? Então, assim, muito cuidado. Eu já aviso que esse cara, ele tá ferrado, porque a gente já tá abrindo o processo o BO. E ele vai pagar se ele já, já, já recebeu alguma coisa de alguém. Tá bom? Estelionato. Estelionato, exato. Então, se você se interessa por uma clínica com o Adam, chame direto ali no perfil dele, ali na, no link da bio. E com o Leandrão, na... twin.com.br, lá dentro... Tem a consultoria online, a consultoria presencial, né, o link para o agendamento, e tem os meus cursos: ensinar como montar uma dieta do zero, um treino e periodização do zero, curso de suplementação e o curso de esteróides. E como eu sempre falo, Ado, é importante que o pessoal né, faça essa, essa aquisição. Porque eles participam da campanha para não ter que abrir um OnlyFans para pagar os meus boletos. Então, é um incentivo que eu deixo para comprar os meus cursos. Porque okay. ninguém merece isso. é, ver você no OnlyFans... Não, é bom. Então... Ok, exato. E é. ainda mais que você que acabou. Exato. Pagou <laughs> é tudo bichado aí agora. É, então... Ah, parece pra pra você... um couve-flor lá. Mas você viu o que tá fazendo? Eu vi o Bambam falando, né? Que o OnlyFans está fazendo uma coisa Sim. de esporte. Agora tem eu vou o Lifestyle. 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 Life style. Life style. Life style. Você é. tem que postar seu lifestyle, né? Só lifestyle. Cara. <laughs> não, não dá, não. Tá sendo é o mesmo time que o Bambam, hein? Ah, merda, viu, velho? Ô, oh, velho, você é. já foi melhor, tu, hein? Já foi melhor. Vamos fazer o <laughs> um sorteio aqui, Leandro. Vamos começar Bora com lá. os cursos que a gente anunciou primeiro. Ribeiro, você nota pra mim, por favor? O número e o nome. É... Primeiro curso, Leandro. Um número de 1 a 119. Oh, 87. Caramba, rápido assim, Leandro? Qual o significado? É febre. <laughs> 87. Carlos Germano Lamarão. Ó, quem ganhar o curso do Twin, do Twin, eu preciso do seguinte: um print da sua conta do YouTube, um print do e-mail que você recebe comprovando que você fez superchat, o seu nome completo, o seu e-mail e qual curso você quer? Dieta, treino, suplementação ou ergogênico, tá? Manda lá no meu inbox eded.hgh. E tenham paciência que todos serão respondidos, tá? Mais um número. 40. 40. Diogo. Só Diogo. É isso, hum. meu Só Diogo, nome Curso dele. Curso também. Curso também. Diogo, meu inbox com os prints e as informações que eu pedi. Mais um. 102. 102. Só para fazer ele rolar esse. É, tô rolando. <laughs> esse Rafael. Esse novo. Rafael Evangelista. Rafael, prints e informações do meu DM. Adam, é, mais um, um número para o anual do Underflix, Ribeirinho, por favor. 85. 85. Bruno Peixoto. Bruno ganhou o anual do Underflix. Bruno, eu preciso dos prints, conta do YouTube, e-mail que você recebe comprovando que você fez o Superchat. Seu nome completo e seu e-mail completo, tá? E-mail completo, obviamente. E para próximo vencedor também, que é o número. 25. 25. And... Andrei Evangelista? Peraí, qual que eu acabei de falar? Rafael Evangelista. Ah, então é a mesma família. É a mesma... Eu tenho um aluno que se chama Igor Evangelista. Andrei, que é. 25. Andrei Evangelista. Andrei, prints, informações no meu DM, ed.hgh. Leandrão, mais um kit da Growth. Uh, 90. 90. Matheus Henrique. Matheus, além, além dos prints, no seu caso, como a gente vai fazer o envio, eu preciso do seu nome completo. Endereço completo, não esquece de colocar o cep, o número, complemento, cidade, estado. No meu dm também é de .hgh. E mais um Adam por quê? Do Zambrota. Arthur Balboa. Carai, Arthur, é eu preciso mais... dos, dos prints do seu nome completo e do seu whatsapp. No meu dm também é de .hgh. Pessoal, já me mandem as informações direto, tá? Me manda e fala, ah, Ed, ganhei o sorteio, porque aí eu vou te responder, eu vou demorar para ver, vou te responder pedindo as informações, aí você vai demorar para me mandar, eu vou demorar para ver de novo. Então já me manda de uma vez já essas informações certinho, beleza? Com os prints também. Já foi? Já. Então, ó, resumindo: Curso do Twin: Carlos Germano, Diogo, Rafael Evangelista, o Underflix: Bruno Peixoto e o André Evangelista. Growth, Matheus Henrique e o kit do Zambrota, Arturo Balboa. Beleza, hein? Isso. Show. Hoje bastante superchat, mas bastante foi sorteio aí. aula aí, hein? Sete sorteios aí, fora. Que maluco. Consultoria de, consultoria de milhões aí. Hoje foi. foi eu, aprendi. Eu, eu aprendi muita coisa. Eu também. Eu também. Eu também. Só oh. o lado do que falou aqui, não. Oi? Um fala fala de... que você aprendeu alguma Eu coisa. Eu sempre né? aprendo alguma coisa, <laughs> gente. Se... É real, cara. Eu sempre aprendo alguma coisa. Não, aprende, aprende. De verdade, cara. Você aprendeu que essa barra de crispe é boa, pelo menos. Também. É da, da Growth. Não, <laughs> também. é Mínima. Vou levar essa porra agora. Mano. Sócios, obrigado. Muito obrigado, Deus. Deus. Uma honra tê-los aqui. Que é isso, meu eu, eu querido. Eu queria aproveitar para falar isso, assim, para mim, de verdade, tá? É, eu fiquei tá bem aqui, feliz, cara. Tá Fazia tempo que aqui, eu ficava pensando em fazer é, alguma coisa assim. Tá aqui dividindo a mesa com você, assim, para mim, significa muito, sabe? É, eu aprendo muito por você, tenho você como uma fonte de estudo, tenho o MonsterCast como uma fonte de estudo, então, além de eu ser telespectador, né? Tá aqui dividindo uma mesa, é, são coisas, sabe, legais, assim. Não, os meus Os meus ídolos viraram meus parceiros, pelo menos no trabalho, isso é muito legal. Mas eu, eu sempre falo isso, cara, que é muito massa, tipo, estar tá em contato com as pessoas que a gente acompanhava lá atrás, sabe? Uhum. Tipo, porra, mano, eu lembro de você começando a falar sobre. Oh, cara, foi você que disponibilizou uma vez uma tabela de cálculos Sim, de macro, não foi? foi? Foi. Se eu te falar que eu uso essa porra até hoje. Caramba, Caramba. legal. Até Caramba. hoje, para calcular a dieta dos meus pacientes. Legal, eu fico feliz. Acabou, cara. Então, assim, Olha, assim porra, eu fico feliz pra caramba com isso. É uma pessoa que eu sempre acompanhei e ficava pensando, pô, por que a gente não marca alguma coisa tal? Aí entra pra Growth, né? pô, tamo junto agora. Boa, aí, boa. pô, os dois é sócio aqui nesse caralho também. Pô, <laughs> mano. Não, deu certo. Deu, deu bom. certo, deu, deu legal, match legal, hoje. hoje. Legal. Deu porra. Boa, boa. Pô, boa, O Público respondeu a altura. Obrigado a todos por estarem apoiando aí. Esse projeto de domingo que a gente está fazendo. Aproveitem que hoje foi uma ação porque amanhã, bebezinho, ó. Blue. Nossa, é, amanhã. Amanhã é só. Pessoal, amanhã. Amanhã pode anunciar já. Pode anunciar, pode anunciar. Tira o burrado e boba! Braulio Pinduca e Tio Lima. Versus <laughs> e Tio Lima. Versus e Tio Lima. Card principal da noite amanhã. Caralho, não vai ter nem preliminar, já vai não, ser. O, vai ser o só o... direto. Nem evento. Só porrada, mano. Sem tem, tem, tudo tudo tem um paper paper Pra você Deus assistir, vai céu. ter que ensinar o um pay-per-view aí. Ô louco. A gente pode assistir aqui de camarote, não? Posso <laughs> ficar mesmo? naquele sofá Sim. ali? Mano, você fez com essa na mão lá no. Eu vi, cara, é por isso, é isso que eu tô falando. Cara, é só filho, mano, mano. só mano, quando eu vi aquilo, eu falei, Ed, tem que chamar, isso, eu que chamar isso. <laughs> Porque eu sou árbitro. formado. <laughs> <laughs> Piduca é demais. Não, o Piduca é o melhor, é. mano. E, e aí... É, o cara não ganha dinheiro. E, e, e tinha o matemático, e tinha o matemático. Olha. Skin desbloqueados. É por, por isso que eu tô falando, cara. Se eu pudesse assistir ali, virar especialista de sofá em UFC, <risos> cara. <risos> Cara, então vai ser segunda-feira, vai ser aquecimento pro Renatão na quarta, hein? Isso. Renato na quarta-feira, hein? Novidades aí, quarta-feira, hein, vizinho? Pô, será? Né? Será, será, cara? Será vai que ser vai? revelado. Tá o... com a sociedade lá pesada, né? É. Heavyweight. Tá, tá heavyweight. vindo com o crânio. É. Me ligou, falou que a academia vai ser parte de casa. lá. Ah, é, é. ele falou que é na Paulista, pô. <laughs> aí já cagou então. De... <laughs> é parte de casa. <laughs> Ó, oh, o fazendo react já. É. E aí, Manda monetização pra gente aí, esse react. <laughs> Vazamento no Monstercast. Então é isso, galera. Obrigado quem ficou até agora. Amanhã tem mais. Landrão, obrigado. obrigado, Obrigado. Obrigado, gente. Aí. É, é Obrigadão. Aí. Tamo junto. Desculpa, qualquer